thank you Salve família, sejam muito bem-vindos a mais um episódio do Black Knight. Hoje vai ser um papo muito da hora, tô com um convidado aqui, muito especial, já vou introduzir ele pra, ele, ele pra vocês. E cara, é muito obrigado a todo mundo que, coluna, que tá colando nas lives do Black Knight, eu sei que a gente tá faltando um pouco de episódio aí, tá? A gente tá também mudando os dias, tá? Um bagulho meio bagunçado, mas é o seguinte, rapaziada. Como, der, como o... já falei quem é o convidado, mas tá no título, você já sabe quem que é de qualquer forma, mas... É... O Derp é um cara muito ocupado, né? Então, tipo, às vezes a gente tem que trocar o, o horário do... Do... do podcast, trocar o dia do podcast. Não tem muito o que fazer, também vai ter outros convidados que eu vou trazer, por exemplo, o Flex, é... que teve que mudar o dia do... do podcast, teve que trocar o horário, então, tipo, a gente precisa ser mais flexível em relação a isso, tá? Não vou conseguir manter esse horário terça-feira, às 20 horas, já vou avisando para vocês que não é possível isso, tá? Porque quando a gente chega em convidados de. convidados mais mais de luxo, eu diria assim, cara, os cara mais hypado assim, mais bem sucedido, geralmente esse tipo de pessoa não tem muito tempo. E aí, Derpzão? Não dormiu, moleque? Cara, cara, vim varado pra que cá porra dois, essa dois é... dias varado pra cá, mano. Coloca o microfone Deixa tipo aqui. assim, aí. Aqui. Tá ótimo aqui? Aham. Uhum. Mano, você é louco, tá só correria, tá? Cê eu é quase, louco, quase mano. que não venho hoje, tá, inclusive? Sério? Quase. Não sei se não ia aguentar, não. Só que eu falei assim, pô, já desmarquei duas semanas, aí né? ia marcar com o Black. E falei, pô, não vou desmarcar de novo, né? Meu, tá muita correria, Black. Tá correria, mesmo, né? Correria lascada. Rapaziada, é essa, eu... essa semana, essa semana, só pra tu ter uma ideia, a gente tá recando uma, uma campanha pra Hero, né? Tô ligado. E tu tá ligado já da campanha? Não. não? Da campanha não, tô ligado porque tipo, eu tava jogando com o PHzinho CS lá e tal. Aí ele. Ah, é que criança, né? Ah, aí ele. Sim. Ah, mano, que saco, velho. Vou ter que sair pra gravar, não sei o <laughs> que lá. Vai ter que regravar isso daí. Eu não acredito que eu vou ter que regravar, não sei o que lá. O pior é que esses hacks aí não são hacks normais. Não são hacks da Hero. Tipo, ah, abriu a câmera fala o que tu quer falar. Não, a gente tá fazendo tipo uns, uns filminhos, sabe? Tipo um cinematic. Aham. Uh -huh. E aí tem um roteiro, tem que seguir. Aí grava de um ângulo, grava de outro. Cara, 6, 7 dias seguidos, sem parar, começando ali 9 da noite, indo até as quatro, cinco da manhã. Caralho, velho. Loucura. Mas pô, eu vi um story seu, parece que 7 da manhã você tava, no, no, tava na luz do, do, do dia já, lá fora da na casa da Hero gravando stories e tal. Sim. Isso é louco, velho. É que assim, o pior, o pior não é isso. Eu termino o hack da Hero ali, e vou gravar pro meu canal, né? <laughs> Doideira. Isso, tá ligado? Que eu não faço, tipo, meus vídeos. Não, demora Você muito. passa todo dia? Não, postando dia sim, dia não. Antes era todo dia? Antes era todo dia. Mas tá foda, ah, né? Não falado, dá, né? Não, não, dá, não né? é vida, né? Não é vida. Não é eu, vida eu tive um, um burnout, não. né, recente, não sei se tu, tu ficou sabendo. Não, quando eu fui na... Eu vou falar um bagulho aqui pra vocês, rapaziada. Eu fui na Hero Base, acho que em setembro, se eu não me engano, que teve o Flex Power Cup. Foi. E aí a gente foi lá pra casa da Hero e tudo mais, aí chegou lá, comecei a trocar ideia, conheci o Derp, acho que eu conheci você lá, não foi? Foi, foi lá Conheci o Derp vez. lá e tal. Aí beleza, né? Aí nós estava lá, aí ele tava. Aí a gente tava lá embaixo e aí ele não tava na hora, né? Aí a gente perguntou: o que, que o Derp tá fazendo? Aí, não, o Derp tá gravando, não sei o hum. que lá. aí o Derp pegou, brotou lá, ficou com nós lá tr até três da manhã, lá tal, conversando. E aí ele pegou, era de madrugada, e falou assim: não, a gente. É, eu vou subir aqui que eu tenho que trampar o caralho, mano. O cara tava trampando, aí ele veio pra resenha, aí ele vai trampar de novo. <laughs> e eu acho que eu, pelo que eu, que eu lembro, eu fui dormir, era tipo. Eu fui embora, na verdade, era bem de madrugada. E tu tava no quarto lá fazendo os bagulho. E tu falou que. Quando a gente tava trocando ideia, você falou que você não dormia e tudo mais. Que você tava muito. Muito focado no, no canal. Que tu tava também criando um mapa pra. Na ah, época, na época era, pra... Era, pra é, é, era, era pra Samsung. É, tu falou que tava muita correria. Que tava muito trampo. Então, tipo assim. Isso é louco, mano, tem que tomar cuidado, velho. É, é que acontece, é. Eu poderia trabalhar menos, tá ligado? Só que assim, eu vim eu vim depois, tá ligado? Tipo, teve vários criadores de conteúdo do Fortnite já consolidados no começo do jogo, tipo, Charshock, Python me joga, Flex Power, né? Eu vim bem depois dessa galera, não sei Sim. se tu tá ligado. Sim. E eu tinha que fazer alguma coisa diferente, né? Uhum. Porque tu começar é, fazendo a mesma coisa que todo mundo já faz, não rola. E, cara, eu dava muito sangue no começo dos vídeos, no começo até hoje. Então, assim, eu vou gravar, vamos por uma trollagem ali. Eu gravo. Agora, por exemplo, eu gravei uma, uma trollagem com é C4 que voltou, certo? Sim. Colocava C4 ali em diversos lugares, tipo, colocava nos cofres, eu esperava os caras aí. Mano, eu coloco a C4 pra fazer uma cena. pensa no co P o cofre, que é o cofre, certo? Uhum. Coloca a C4 no teto, e coloca o cartão ali perto, fico esperando uns 15 minutos até aparecer alguém. Não aparece ninguém? Restar a partida, tem que matar todo mundo da gruta, pega o cartão de novo, coloca no cofre, C4, não aparece ninguém? 15 minutos de novo, não aparece ninguém? 15 minutos de novo. Até aparecer alguém e ter que dar certo. Então você imagina esse processo várias vezes. E os vídeos são geralmente assim: eu faço 5, 6, 7, 8, 9, 10 vezes pra é sair louco, a melhor cena véio. possível, tá ligado? Tá maluco, mano. E aí nisso aí vai, mano, 6, 7 horas de gravação todo dia. Cara, eu tenho algumas lembranças do começo do Fortnite que eu criei alguns conteúdos, não nesse nível, eu acho que nesse nível assim eu nunca fiz realmente um bagulho que vai levar tempo e tal, mas eu tento criar alguns conteúdos, por exemplo, do aleatório, assim, que já é um bagulho mais fácil e tal, Sim. mas tipo, às vezes você jogava, pegava um cara que não tava muito pra, sabe, não, não tinha microfone, ou então não ficou tão legal, aí tinha que gravar, e eu lembro disso, de que eu gravei um do aleatório, é um dos vídeos que mais estourou no meu canal, inclusive, e eu tive um trampinho para gravar, e agora eu tô imaginando... Porra, ficar parado no é. cofre de gruta, mano. A probabilidade de alguém ir pra gruta depois do começo do jogo é muito pequena, velho. Você deve é ter lindo. demorado. Quantas horas você demorou pra fazer esse vídeo? Esse foi umas 10. É porque assim, 10 cena... horas? A cena da gruta era uma cena de. Menos de um minuto no vídeo. Menos de um minuto. Mas a produção dela. A produção dela foi absurda, porque assim, era uma trollagem no qual eu tinha que fazer cinco coisas diferentes com a C4. E isso aí é coisa que eu preciso tirar da cabeça. Tipo, eu tiro da cabeça. Eu vou fazer cinco coisas, vou fazer cinco coisas. Eu não paro. Fiz quatro Putz, não vou parar. Vou fazer a quinta, dá certo e vai, vai, vai. Aí, tipo, tinha a gruta, tinha uma que era colocar 10 C4 e colocar uma barraca em cima, colocar um loot fake ali, se esconder e esperar alguém chegar perto e estourar. Mano, e a probabilidade de alguém passar ali na hora certa e a safe fechar ali? Tá ligado? Você é louco, mano. Mano, é muita coisa. Você ama mesmo que você faz? Eu curto, mas ultimamente tá sendo ultimamente punk. Ultimamente tá sendo punk? É, porque eu tive um burnout. Tipo, até então eu tava fazendo vídeo... É eu todos fui... os dias. seis meses atrás eu fui para Rio, você tava comentando tava. comigo que você tava num, tava, tava. bem zoadinho Cara, e tal foi, foi, foi zoado porque eu tive uma crise uma vez que eu tava no PC ali fazendo mapa, né? Aí deu uma coisinha errada. Mano, foi bizarro. Eu tava de boaça. Eu falei, mano, eu vou no banheiro que eu não, sei lá, deu uma coisa na cabeça. Eu fui no banheiro, no que eu vou Coloca o microfone mais mais reto aqui, ó. Aqui? Não, embaixo de onde você tá falando. Aqui. Não, pode ser mais baixo, mas, tipo, tem que ser frente ao... Ah, aqui. É, é show. Eu levantei e fui no banheiro. Caramba, que eu voltei, já voltei desmaiando. Caí uhum. ali na cama, ali comecei a chorar. Sério? Você desmaiou mesmo? Desmaiei, comecei a chorar pra caramba, tipo, fraqueza, tudo. Aí tava o Brunão, nossa, foi feio aquela cena. O Brunão, o Dengoso ali, meu irmão, vendo aquilo lá, sabe? Uhum. E não tinha explicação, foi do nada. Só levantei, foi uma crise de Barnato que deu do nada ali. Aí fui pro hospital, os caras falaram aqui. Ah, assim. tá. Foi Pai, um pouco tipo, depois de ter agora. Me falou, sim. Foi, ele né? Me falou desse dia, assim. Que você passou mal e tudo mais, você ficou no hospital. Aí nesse e dia eu ele falou. falei, mano, não. É loucura, vem fazer o que eu tô fazendo, continuar Aí, fazendo. Aí você parou lá. de postar. Comecei dia sim, né? Não, não, não. Pô, é Verdadeira. que tipo assim, eu, eu sei que você tem uma ambição muito grande, até porque, pô, pra você fazer esse tipo de coisa, você tem que ter uma ambição fodida. mas assim, eu acho que tu tem um limite, mano, e eu só. Literalmente, acho que eu devo ser a pessoa mais certa pra te falar isso nesse <laughs> momento. Porque eu tô. Num... Tipo, agora eu tô melhor. Nos últimos três dias eu tô bem melhor. Mas a última semana ali tava foda, hein, mano? Tava bem mal, assim. Não conseguia fazer nada. Não conseguia nem levantar da cama, às vezes. Mas no meu caso é diferente do seu. Até porque ah, eu não, não tô também nessa superprodução, Essa época já foi. Mas é mais por questões pessoais, assim, tá ligado? Mas assim. Tem que tomar cuidado, mano. Você faz terapia? Cara, tava fazendo. Tava fazendo. Agora deu uma parada. Mas a questão também é que, tipo. Eu fiz... Uma, na terapia eu descobri... Não descobri não, né? A psicóloga me falou que o meu problema é ser muito perfeccionista. Em tudo. Tudo, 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 tudo. Até nos vídeos, na vida, em tudo que eu faço. Cara, pra tu ter uma noção, acho que eu sou problemático com isso. Às vezes eu gravo uma cena que dá certo, eu assisto ela e falo assim, o pessoal vai assistir e vai falar que não, não, não tá legal. Falta é, alguma coisa, sabe? Eu também tenho isso. Vou é fácil de novo. Ou... No teu caso, no teu caso é diferente, né? Mas... É. É porque tu não controla o que tu tá fazendo ali. O uhum. teu foi, não deu certo, não deu, não tem o que fazer. Uhum. Imagina que a pressão deve ser até maior. É, foda. é, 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 criador de é maior tem... porque quando eu era criador de conteúdo eu não tinha tantos problemas que eu tenho na cabeça, não. Eu era bem mais feliz. Mas, mas é engraçado, <laughs> né? Porque, tipo, são, sei lá, às vezes eu, eu vendo, eu acho que o próprio player, por exemplo, ele joga ali, deu certo, deu, não deu, não deu. Uhum. Não é? Ah. Em teoria, sim, mas na prática nem fodendo né porque assim é a questão da cobrança a questão da cobrança do, do do público a questão da auto sabotagem e tudo mais São muitas questões então tipo no papel é mas é. na prática não Sim. é nem fodendo tá ligado ah não mas eu parei com essa vida não não dá mano não dá não dá hoje por exemplo essa semana Tem que teve o, a campanha aí nova da Hero, eu tô eu fiquei foi a primeira vez que eu fiquei tipo mais de dois dias sem postar vídeo no meu canal desde que começou a dar certo uhum. só que assim eu tô muito tranquilo porque é uma campanha absurda de boa Sim. sabe eu sei que o resultado vai ser eu não posso falar, eu queria falar, não. Pra eu não, eu que... fala... Eu queria falar pra quem Pô, é, tá que bom, liado? né, mano? Inclusive, esse cabelo que o pessoal deve estar olhando e assim, mano, o que, que, que ele fez esse penteado maluco aí, tá ligado? Uhum. Cena da campanha. Entendi. Tá ligado? A gente tá entrando num metaverso, entra num lugar diferente, uhum. entra num portal. Alguns spoilers? É uns um aí. Entendi. É Cara, que você se saiu o vídeo aí, o é, vídeo. Da hoje. hora, muito foda, mano. Que bom, mano. Que bom que, pô, pelo menos tá conseguindo dar uma descontra... descontraída, né, velho? Porque. Sim. Aquele dia que eu te encontrei no Paris, 6, você tava fazendo gravação, não tava? E você é foi pra lá de foi. comer depois, não foi? Foi. é de Era, Daquele dia a gente tava na correria. Era três da manhã, né? Aquele, aquele, vídeo, aquele dia a gente tava gravando Players Bank, né? Que lançou agora. A gente tava gravando o vídeo do Players Bank. A gente veio pra São Paulo, gravou o Players Bank. Fomos jantar lá, já voltamos no outro dia. Aí já voltamos, já começamos essa campanha da Hero. E tá até agora, desde aquele dia lá que tu me viu. Pode crer. Gravando a mesma pegada. todo dia. manhã, de né? do... Sim. Você é louco. Nossa, você é brotou muito... lá de madrugada, eu falei, mano, o que, que esse moleque cara aleatório, tá fazendo né? aqui? Nossa, é aleatório muito aleatório. Usaço, mano. Sabe o que foi aleatório? Porque, tipo assim, é, a gente tava esperando um amigo nosso chegar. Aí os moleques viram e falaram assim: não, ó, o moleque chegou ali. Tá zoeira. Porque ia abrir a porta do ah, carro. Ah, você tava esperando gente ainda? Sim, porque ia abrir a porta do carro. Aí saiu um deposito, os caras travaram, <laughs> os caras <laughs> <laughs> cara paralisaram, os caras. Caralho, mano, deve ser que Eu e a manteiga desceram, mano. Pra quem não tá entendendo, a gente foi no. Eu e a Manteiga chegamos na gravação, era três da manhã já, hum. né? Chegamos cagado de fome. Falei, vamos comer em algum lugar. O único lugar que tinha aberto é Eu nunca uhum. tinha ido. Uhum. A gente desce, lá brotou do nada. A gente desce. A primeira coisa que a gente viu. Na hora que desceu do carro. Blup, tava o Blackouts. Tava o. Tava, quem que tava né? Tava o Puga também, não tava? Eu, Puga. Tava o Dona, eu acho. Dona... Pedrão que era aniversário dele. Não, mas pior que eu e a Manteiga travamos, tá? A gente, o... a gente, olhou, a gente olhou vocês ali, pai, a gente foi e cumprimentou e a gente ficou olhando assim. Eu olhei pra manteiga. Que... É engraçado que eu olhei para manteiga e falei assim, manteiga. Será que a gente senta? Eles não chamaram a gente pra sentar. <laughs> Vamos sentar, não, mano. Estamos sendo chato aqui. Não, pior mas que é... tipo assim. Eu juro por Deus que eu não chamei vocês porque. Não, mas a gente imaginou que tipo assim. Eu vi que vocês estavam acompanhados de alguma. Quem que era aquela não. pessoa? A gente tava com o Isaac. Tava só eu a Manteiga. Eu não sei quem que é. O Isaac. Isaac é o dono do Paris 6? eu não sei quem que é. Não faço ideia. Então, eu, eu, tipo, pra mim Eu era não conhecia um... também, Pra até. mim era uma pessoa aleatória, entendeu? Então eu falei, ah, sei lá, né? Vai que os caras tá business. Aí eu falei, não, não vou assim, chamar, não. Não, mas eu também falei assim: será que a gente senta? Será que a gente se convida pra sentar? será que os caras tão conversando alguma coisa séria? Eu falei, ah, a gente vai sentar ali do lado, né? Pior que é, é bizarro, né? Era pra gente ter sentado junto ali. Hum. Conversado, mas a gente pensa, né? Pô, os caras. É que assim, eu e o Blackout, a gente não tem uma proximidade tão grande. A gente uhum. se, se trombou poucas vezes, né? A gente uhum. fez poucas coisas juntos. Inclusive, uma dessas coisas foi o um, um negócio do mapa lá. Do... Eu fiz o um mapa dos botões é. com o Black, acho que a galera sabe foi. disso foi. Black, Deu bom aquele vídeo? Deu bom pra caramba Deu muito bom mesmo? Deu muito bom Pra quem não sabe, tipo, a gente... Eu chamei o Black, eu chamei o Flakes, o Dengoso É, foi Black, Flakes e Dengoso Cada um deles patrocinou, tipo, uma quantia em dinheiro E eu escondi, tipo, mais de 10 mil botões no mapa, a galera entrava Demorou um... pra achar Demorou Sério? Aí tinha um botão específico, que era o botão do Black Você apertou... Como é que é? Eu apertava aquele botão Apareceu a mensagem para aí, você achou o botão do Black House Ganhou 250 reais O interessante É que acharam todos os botões Menos o teu Não acharam o meu? O teu tá lá até agora Não acharam tá lá, até não agora? Não acharam o teu O do flex acharam O do flex era 200 reais Eu acho o do Dengoso era 200 reais também O teu 200, alguma coisa assim Acharam o meu Que era mil reais Que era o mais difícil Porque tu, quando tu achava o meu Tu ia pra outro mapa Com mais 10 mil botões Que? Tinha que achar duas vezes? Tinha duas vezes E os e acharam, conseguiram? Acharam O teu não acharam Que era no primeiro mapa Tá bom? Se livrou, né? 250 Caralho, filhos. Caralho, mano. Qual a chance do cara achar duas vezes, velho? Duas véio. vezes. O mesmo cara. O cara, cara ficou cara. muito feliz que ganhou? Você chegou ficou. a trocar ideia com ele? Troquei ideia com ele. Cara, foi muito bonito de ver. O cara mandou um story chorando, falando assim, ai, caraca. Era eu vou poder... criança? Criança. Vou poder comprar um material escolar, tava sem material certo, escolar, já tinha começado da a dar aula ah, e tal. Falei, mano, é isso aí é muito foda. É. Muito foda. Por isso que eu gosto de fazer coisas valendo dinheiro assim, uhum. tá ligado? 100 a gente pila, nunca sabe 200 pila que a seja. De quem, a gente, de quem assiste a gente, né, mano? Tipo, Sim. graças a Deus eu sei que a condição da maioria do, do público de Fortnite, pelo menos, pelo que eu sei, não posso estar errado, mas pelo que eu sei, a rapaziada é mais bem de vida, assim, se você for comparar com o um Free Fire, assim, tá ligado? É, mas... porque Free Fire todo mundo joga, né? É. Tem o um celular, tem o um mobile ali já era. O Fortnite não, tem que ter um PS4, mas tem que sempre ter. Sempre um... tem o um moleque que console. vem, mano. Não tenho no mapa mesmo, já troquei ideia várias vezes. Pô, é, no meu mapa de X1 já troquei ideia com várias pessoas. E tipo, os moleques sempre falam, pô, é meu PC é ruim e tal. Eu, que, geralmente eu pergunto pro cara se ele compete, se ele tem antes e tudo mais, eu gosto sempre de saber, né? Sim. Aí os moleques falam, pô, mano, gostaria muito, mas meu PC é ruim. Aí o outro fala, ah, eu não tenho condição de comprar um PC, eu jogo no console, então não tem como trocar com os caras, meu controle tá zoado, já vi de tudo, tá ligado? Então, Sim. tipo, você nunca sabe, mano. E pro player no Fortnite tem uns, tem uns requisitos altos, né? Ali. Eu, eu não sei. Alto? O Master. O Master. Absurdo, por exemplo. né? Você quis dizer? Eu, eu até então, quando eu vi o Master falando, tipo, o Master foi jogar num PC esses dias aí lá na Hero. Aí ele falou bem assim: Cara, impossível jogar nesse computador aqui. E era um PC top, não era? Era um PC. Mano, trem bala. Eu falei: Mano, por quê? Tipo, PC rodando 240 Hz, liso, o pai olhando ele jogando. Eu falei: Cara, o que que não dá para jogar aí? Aí ele olhou e falou bem assim: Não, porque esse computador aí tem. tem acho liga. que tinha uns 5, 6 uhum. vídeos do Tonycat. Tem arquivo de vídeo e tem. Eu falei, ué. Não pode, pô. Não pode, pode, mas não faz sentido! Cara, sabe o que eu tenho no meu PC? C CS, Valorant, Covax, Fortnite. Só. E eu uso eu não o mais nada. aplicativo da GoXLR no PC stream, o Discord no PC de stream, é Discord na, na, no PC de stream é, aplicativo do banco no PC de stream, a, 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 mexo tudo no PC de stream. E no PC de game é só Discord e os jogos, ah, é. mano. Tá ligado? Não, eu, eu, ach, eu achava que era frescura até então, tá? aí ele falou. É, não, depois, é, não, é, não é. Depois Realmente que ele chegou Forti... e falou assim: não, não tem como, não tem como. Eu falei, mano. Não tem como. Você tem que estar com o PC. Mano, pra. E ainda, e ainda tem a questão da otimização, né? Você tem que otimizar o PC pra poder jogar. Então é bem chato, mano. Meu para Pra caramba. você competir no Fortnite, você tem que ter o melhor PC. A... O PC. Não precisa ter 100%, né? Não é uma obrigação, mas assim, se você puder, é melhor. Okay. O melhor PC, o mouse com a menor latência. De preferência sem fio, pra você ter mais liberdade. Porque você mexe muito o braço. É um jogo que você precisa mexer muito o braço. Hum. Monitor da melhor frequência possível pra você ter mais fluidez. Então é um jogo muito caro. Assim, é isso que eu dizer que hoje em dia, se você quiser competir em alto nível, você quiser ter um PC. Um PC não, vamos usar o certo. Um setup. Sim. Pra você jogar, você precisa gastar pelo menos 10 mil reais se você quiser ter um bagulho da hora. Que pelo bizarro, menos, né? é tipo. Chutando assim É só com eu... Fortnite que isso acontece, né? Óbvio Só Fortnite Claro Claro, só Fortnite Meu, é que eu não vejo ninguém nenhum pro player de outro jogo falando disso, sabe? Uhum. Qualquer PCzinho ali rodando até, sei lá, 120 Hz às vezes, tá ligado? Os caras tão felizes e é isso aí Fortnite, pessoal, é muito rigoroso com... É Tá maluco Bem chato, mano bem chato família seguinte o papo tava bom tava conversando com o Derp aqui acabei até esquecendo de falar dos, do patrocinador do nosso podcast que é o Alsi Grill Alsi Grill muito obrigado mais uma vez por estar tá patrocinando o nosso podcast família para quem não sabe Alsi Grill é um restaurante é que é por delivery tá você pode pedir ele apenas por delivery não tem como você Ir, por exemplo, lá e comer é por delivery, é pelo aplicativo. Então, quem quiser pedir é Alcigrill, Grill, mano, daqui a pouco a gente vai, vai comer, vai chegar aqui pra gente comer, você tá com fome? Tô pra cagado de fome. Eu também tô com bastante Eu fome. Eu não comi nada, tá? Não comi nada até tô agora? Tô só pela comida. <laughs> tô só pela comida, é foda. <laughs> daqui a pouco vai chegar, mano, o Alcigrill Grill aí. É, eles são especializados em frango, então, tipo, o bagulho é muito bom, muito gostoso. Você consegue comer fast né, food. Nunca ouviu falar? Não, conheci pela primeira vez, vamos ver. É muito bom. Vou dar a opinião sincera. É muito aí. gostoso. É. O, a assinha de frango dele com o molinho. Muito bom. Massa. Muito bom. Obrigado ao Seagrill mais uma vez por estar tá fazendo a boa aí. Cara, não tem nada melhor do que fazer um podcast e comer uma comida boa, né? Com certeza. É muito bom trocar uma ideia, comer uma comida boa. Não tem nada melhor que isso. Então, muito obrigado ao Seagrill mais uma vez por estar tá fazendo essa boa aí pra nós. Daqui a pouco chega ao Seagrill aqui a gente, vai, a gente vai comer aqui, matar essa fome, porque eu tô com muita fome. Papo reto, velho. Papo fome velho. Cara, eu... mas. Dar uma pergunta, mano. É, como, foi, como que foi essa, essa mudança, tipo, de só Oder para pra ter a Hero Derpons? Como foi essa oportunidade de seguir? É, surgiu? Você esperava? Base. Você não esperava? É, Hero Base. Cara, nunca, nunca esperei. Nunca esperou, né? Nunca esperei. Tanto é que no começo da Hero Base, eu, eu me mudei pra Joinville. Já tinha me mandado pra Joinville, né? Uhum. Só que não tinha os pontos. Ah, tá, da Hero tu base. já era Joinville? E não fazia ideia. que a Hero Base ia existir? Não, e por é. que você se mudou pra Joinville? Quando eu fui pra Joinville, foi quando o, o Flakes ele me chamou. Pra ir fazer parte da agência dele. Até então não ia ter o projeto Hero Base. No começo eram três. Ia ser agenciado. Isso, ia ser uma agência. Qual que é o nome da agência dele? Você sabe? Acho que ia é FKS, né? Não sei, né? Agora é que não surgiu, não chegou a acontecer, tá ligado? Ah, essa agência não existe. Não existe. Não, existe. A Hero Base hoje é uma agência. Virou Hero Base. Sim. Aí ia ser eu, o Dengoso, a manteiga e o Flex. Tava até construindo o escritório da frente, não sei se você chegou a conhecer. Cara, eu cheguei a conhecer... Aquele que tem o fliperama, tem o balanço não. lá, não? Não, não. Então, aquele espaço ia ser é, o estúdio meu, do Dengoso, da Manteiga e do, do Flex, tá ligado? Hum. A ideia inicial era essa. E aí, beleza, me mudei, pra, levei meu irmão junto comigo. Cara, não foi, acho que um mês, aí chegou o Flex todo animado. Cara, se prepara, Derpinho, porque não sei o que, se der certo, o patrocínio e o carro, o negócio vai ser grande, vai, vai mudar completamente a, o que a gente queria fazer. Aí ele falou que seria uma mansão, não falou muita coisa, falou que talvez ia ter um time. Até então, é, era tudo. não tinha nada, sabe? Tipo, não sabia de nada. E aí começou a consolidar, o Itaú entrou na parada, pá. Deu certo. Surgiu o uhum. time. Engraçado que no começo eu, eu participei da, da, então... da criação do nome do time. Teve um dia que sentaram todo mundo na mesa: qual vai ser o nome do time? Entendi. Ia ser Liga, tá? Liga? Liga. A HeroBase era pra se chamar Liga. Tava quase fechado, já tinha até logo hum, Só que é Liga que... é um nome muito difícil, mano Porque já tem muita coisa com Liga liga é não liga. tem como vocês falarem pra é fazer o L, né? Sim, é. né? também não tem como, vai é. falar pra fazer o L o um negócio não, tem como. Não, não ia dar, não ia dar, começa com L E tem... Liga é um nome forte também, tá ligado? Uhum. Procura no Instagram, Liga vai pra ser Liga de Campeonato Liga é. disso, Liga daquilo liga. Não, não, não é diretamente relacionado, né? É mas, muito... era, mas a ideia era massa A gente até falava Entendi. assim, ó, vamos ganhar no campeonato, vai dar Vai deu Liga, tá ligado? E ia, ia ser massa e, mano, é. É que tipo assim, já entre outras questões, mas pra você que já já tava grande na época já, né? Tava. Bem tava. grande ou grandinho? Na época acho que era minha fase, minha melhor fase. Quando e... eu mudei pra cá? Se... Pra lá, no caso. Vale, vale, vale a pena, vale porque você, você, você chegou a entrar na Hero Base, mas assim, você chegou a questionar se valeria a pena claro. se você ser de uma organização, porque assim... Quando você é independente no YouTube, assim, muito grande, acho que você não precisa de nada, né? Não precisa, cara, mas assim... Você acreditou no projeto, né? Eu você achou que o projeto te muito, né? Eu falo para pra ti, o que me fez acreditar muito, muito, muito no projeto, né? É o Bigodão, né? Não sei ah, conhece é o Bigodão. É muito foda dele Cara, o Bigodão... Eu muita ideia com ele, mano. O Bigodão, ele... Ele virou muito meu amigo quando eu mandei pro Joinville sabe? Uhum. Tipo, quando eu mandei pro Joinville só tinha eu, meu irmão, só, mais ninguém. E o Bigodão, ele se aproximou muito de mim, muito, muito. Tipo, virou um... Sabe? Um amigo do peito mesmo. Entendi. E era todo dia a gente trocando resenha, trocando resenha, trocando resenha. E ele falava dos planos e tal. O Bigodão é um cara muito ambicioso, sabe? Ele e é. eu, eu me, me vejo muito nele. Uhum. Eu sou ambicioso pra caramba. Ele é muito ambicioso. Ele né? é demais, demais. rala pra caramba. E aí. E aí, tipo. Ele me fez me apaixonar pelo projeto também, tá ligado? Porque ele Sim. é apaixonado pelo projeto. Bigodão toca aquele negócio lá de uma forma bizarra. E tanto é que hoje na empresa ali, cara. O. o cara, se não fosse o. O bigode, eu falar para ti. Eu achando, não, não sei se eu estaria ali naquele lugar ali, tá? O bigode não me fez apaixonar no projeto. E acreditei junto com ele e falei assim, cara, vamos embora. No começo é, era estranho, porque tipo, eu não me sentia muito, porque nunca me passou pela cabeça ter a ideia de estar tá num time, já tava consolidado no YouTube e a ideia era gravar vlog, essas coisas, né, no começo da, da mansão ali. Nunca gravei vlog. Sempre tava dando certo, porque, vlog, por que, que eu ia começar hoje a gravar já dá vlog? Bom Cara, já foi a época, né? Acho que foi já, tá. Acho já que já foi. Já ficou saturada, né? Já. E, mano Eu. Eu até tentei, tá? Gravar vlog. Eu pensei comigo assim, vou gravar uns 2-3 pra ver. Não foi bem. Eu falei, mano, não vou deixar o engajamento do canal que tava muito bom, tá pegando tipo 300k, 350k por vídeo no canal. Lancei dois, três vlogs e os três logo não conseguiu chegar a 200k. Falei, não, não vou continuar com o vlog não. Continuei com os vídeos normais ali. A manteiga o Tunico no começo até foram bem um vlog, tá? tava mandando muito bem. Sério? Mas eu acho que, assim, não falando que você não, não tem jeito, mas é que o Tonicó é muito desenrolado, né, O Tonico mano? é desenrolado demais. Ele é desenrolado, muito né, mano? Muito desenrolado. Então eu acho que ele, ele faz, ele, tipo, ele não para de falar, ele literalmente não cala a boca. Então eu acho que isso daí pro vídeo, Sim. É ainda mais vlog, é Sim. muito bom. E, e, inclusive, agora, aquela pergunta que tu fez, né, de não me ver na organização no começo, hoje eu não consigo me ver fora da organização. Sim. É que, assim, tem muito suporte ali, cara. Muito suporte. É absurdo. Tu viu lá, né, como é que é a estrutura? É muito bizarro, muito bizarro. A equipe é muito grande. Eu preciso de alguma coisa ali. Pá, tem cara ali na mansão ali fazer tal coisa. Os caras arrumam tudo ali. Precisa de alguém gravando a câmera ali precisa fazer uma coisa, sabe? Uhum. Inclusive, é. Eu vou até. É coquinha, né? Não, cara, não, obrigado. <laughs> Inclusive, vou até dar um spoiler já. Tipo, eu já soltei isso em alguns lugares. Obrigado. No meu vídeo de um milhão, né? Quando eu bater um milhão, eu vou lançar um. Um Death Run na vida real, né? E quem é que vai construir a estrutura toda? Deck. Como assim? Calma, eu... Eu, eu, eu ouvi, tipo, aí eu fiquei... Eu falei, aham, uh -huh", aí eu pensei, Death Run é o que porra é the essa, tá é entendeu? Tipo, como assim, mano? Tu já jogou The Fault of no Fortnite? Cara, eu não joguei nada desse bagulho. Eu já joguei Run, mas, tipo, Default... esse daí não. The Fault of é, tipo, aquelas paredes básicas, é, tipo, verde, amarelo, azul e vermelho. Enfim, é uma temática de defran. Uhum. E, tipo, ó, acho que hoje defran no Fortnite foi o que me fez crescer com o Fortnite. Foi o que que deu meu pontapé inicial foi Death Run. Uhum. E eu falei, mano, nada mais justo que no milhão, no vídeo especial de milhão, fazer alguma coisa relacionada a Death Run. E o que a gente vai fazer? A gente vai construir uma estrutura gigantesca, vai fazer um Death Run gigante, tá ligado? E vai trazer o que tá dentro do Fortnite pro mundo real. E aí, tipo, eu, eu? Se tu falar pra mim, tá, Debbie, faz isso. Mano, não faço nem ideia de onde começar, tá ligado? Mas a Hero Base, tá ligado? Os caras... Muito pra frente, mano. Muito avançado. Muito pra frente, eles já pô. Já estão planejando o projeto, isso aqui, já olhei filmando mano. Foda. É bizarro. Os caras são é muito né? avançados, muito pra frente. Foda, foda, foda. Não conseguiria fazer sem eles, tá ligado? Acho que, porra, um projeto desse e, porra, fazer um death Run na vida real, sei lá, mano. É um bagulho que vai exigir de tudo. Tudo, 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 Não, mano, a gente Todos vai começar... os cantos, é ideia, é montar, é filmar. Fazer da melhor forma, até mesmo decorar, né, mano? Pra ficar o bagulho da hora sim, e tal. Então é bem sim. complexo mesmo, mano. Caralho, já porra. Hoje, já imagino, já eu tamo, não Vocês nem tá? ideia na minha cabeça, não, nem, nem tem como. Vai ficar. É que assim, eu me espelho muito em vídeos atualizados. Tipo, MrBeast, tá ligado? É, MrBeast é foda, mano. Eu quero muito fazer uma pegada igual a ele. Muito, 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 muito. Às vezes até penso em se prender um pouco de Fortnite e começar a fazer uma pegada mais igual a dele. É que assim, MrBeast, ele ganha... gasta tudo que ele ganha de YouTube com o. É verdade club. isso? Cara, é verdade? Será? É, é, o, é o que ele diz e é o que será? diz, né? Ah, Derpons. Ah, mas olha os vídeos dele, oh, Black. Olha o Não, tanto de dinheiro bem. que ele. ok, que ele... mas você... por que, que ele faria isso? Vale a pena? Será? É só tu olhar os números só, dele, pô. Só se, tipo, a felicidade da vida dele. Tipo, a missão dele de vida, sei lá, ou como você quiser falar, seja isso, tá ligado? É, sim. Sei lá. Ah, mas é muito bizarro, cara, porque por vídeo o cara deve gastar o quê? Uns 500 mil dólares? Cara, tem uns vídeos que é milhões, né? Alguns, milhões. dependendo. Milhões. Isso é louco. Mas dá muito certo, mano O público gosta muito de ver isso Mano Eu, eu lancei um É bizarro Então, mas Ele tem muito patrocinador? Porque os, ele ele, tem, os AD não ele, ele tem Não tem isso nem ele, Nem podendo Às vezes dá curiosidade de Saber quanto que ele cobra Pra fazer um, um AD ali Mas você já viu o AD dele? É muito bom É muito bom Por quê? Porque geralmente Hoje em dia no YouTube Tu vai ver um AD Pelo menos A galera pula Tá ligado? Tu tava assistindo um vídeo ali Ah, vou ver um vídeo de Sei lá Blackouts ganhou o campeonato X os caras tão ali para ver o Black que campeonato X. Aí do nada, no meio, tu para e começa a falar, tá ligado? Tu quebra aquilo ali e começa a falar de uma coisa, certo? O público... Cara, é, é que eu estudo muito Analytics, né? Eu estudo Analytics, sempre tô estudando Analytics. E a galera pula, tá ligado? Essa parte de AD, geralmente. Então, o que acontece? O Dom MrBeast, quando assiste os AD dele, ele prende tu no AD. Tipo assim, ó, enquanto eu tô falando... Calma, o AD dele é... Próp não, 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 é, isso. é A, a ó, AD dar, dar dentro um do vídeo, não é AD do vou próprio dar, YouTube. É, AD dentro do vídeo. Vou dar um exemplo. O AD de publicidade, tá ligado? Entendi, entendi, entendi. Vou dar um exemplo. Ele fez um vídeo de uma, de abrindo caixas, né? Ele comprava caixa tipo, Mr. Box que fala caixa Eu vi, de Mister, eu vi, eu vi, viu, eu, vi né? eu vi, sim, sim. Aí ele começava a abrindo uma que caixa de Pode vir de itens dólares. de hype, né? Roupas sim. e tal, não é um negócio assim? Sim, exatamente. Ah, tá. Aí ele pegava uma caixa de 100 dólares, abria, ah, veio isso. Nossa, isso aqui vale 100, paguei 100, vale 10. Aí começava 500 dólares, começava 1000 dólares, sabe? E aumentando o valor das caixas. Uhum. E podia vir qualquer coisa aleatória. Aí ele chegava no metade do vídeo e o AD dele era abrindo uma caixa de 300 dólares, só que com a logo do patrocinador, tá ligado? E falando que quem mandou aquela caixa foi o patrocinador. Aí tu abria a caixa e vamos supor, era é o um patrocinador. Meio que, é, meio que ele é faz o, produto, o AD sem você perceber sem você que o perceber. AD tá ali. E o produto dentro da caixa é o produto do patrocinador. Caralho, e que ele foda. fala muito bem, entendeu? Uhum, Viu a sacada? Isso é muito foda. Muito foda. Entendi. Te prende, tá ligado? Caralho, mano. Tem uns caras que são muito foda né, mano? Parece que Não, os caras nascem pra fazer esse tipo de coisa, né, é, velho? Nossa, é bizarro, muito, mano. Muito, muito, muito. muito. Os caras muito fora da curva. Mr. Beast, o próprio Flex mesmo. Você também, pô. Seu conteúdo é muito é. único, velho. Mano, é porque... Ó, isso, ó, isso daí é um bagulho que... Eu... Que eu fui no podcast da Cherry, né? E ela uhum. me falou isso, é um bagulho que, tipo, as, geralmente, quando é, o bagulho é você, você sempre invalida as coisas que você faz, tá ligado? Tipo. Por exemplo, eu mesmo, eu não acho que talvez eu seja um jogador tão bom, ou talvez não seja um streamer tão bom. Porque é eu, tá ligado? Então, provavelmente você também deve achar que você não deve ser tão bom no que você faz. Mas assim, vendo de fora, eu, eu vejo de fora, né? Uhum, então eu posso sim, falar okay. que seus vídeos são muito bem feitos, mano. E com uma vontade muito grande. Eu não teria nem fudendo essa moral, tá ligado? Saquei, então, tipo não assim, entendi. é porque você vai falar, ah, não acho, tá ligado? É porque é você. Você vai se sabotar e você vai sempre pensar que talvez você não seja tão bom. Isso é padrão, na minha opinião. É. O ser humano ele é assim, esse é o problema do ser humano. Se eu falasse isso um mês atrás, eu ia me engrandecer, tá ligado? Uhum. Mas é que tu tá ligado que agora tá na pior fase Cara... do jogo, tá ligado? Do jogo não, da criação de conteúdo, olha. Cara, mas. Eu acho que views não é tudo, tá ligado? Também acho, tô Eu acho que não, essa... Não é tudo. Eu acho que. Va... Acho que, tipo assim, o hype, ele vem, ele vai para todo mundo. E você tem que pensar, mano. Você tem que abrir o seu vídeo. Esquece a vídeo, abre o seu vídeo, olha o seu vídeo e vê. Dê meu melhor, o vídeo é bom? Tá bom? É que tipo assim, é aquela história, né? Fala o que eu digo, mas não, não, não <laughs> faço o que eu faço. Porque eu não faço esse tipo de coisa. Mas assim, Sim. é. Saquei. É o que tu tem que fazer. E eu tô tentando colocar isso na minha cabeça, tentando colocar essa mentalidade. Mas assim, mano, olha o vídeo. Foi bom, dei meu melhor? Fiz um bagulho da hora pra rapaziada. Se não tá pegando view, a culpa é minha? Talvez não seja, mano. Talvez não seja a culpa sua, entendeu? Porque assim, mano, as views do Puga caíram, as minhas caíram, a do seu que tava num hype fudido caíram. Sabe o que eu acho que pode ser isso aí? Eu não acho que pode ser. Cara, eu, eu não. O que eu, o que eu vou falar aqui, pô, eu posso estar tá muito errado. Posso estar tá falando muita merda agora. Valeu. Ó, mas para pra pensar comigo. Tipo, eu tava fazendo muita view, tá ligado? muita, muita, muita view. João, jogar e papo de 250 300k por vídeo, No Fortnite isso é muito, né? Quanto? 250 300k por view, por, por vídeo. Muito, isso é o top do isso, top, é o maior isso, que tem. Mês passado. Isso Ninguém faz isso, é você que faz isso. E aí, o que acontece? Mês passado uns dois meses para cá, todos os outros criadores de conteúdo caíram muito. Eu sempre acompanho, sempre tô vendo quando o tá fazendo char show, tô vendo quando o tá fazendo Derkito, quando o de tá fazendo fulano e fulano e fulano, tá ligado? E eu vi que esse pessoal e todos caíram tipo mais da metade mais da metade. E o meu não tinha caído. falando mano, o que que tá acontecendo, né? Só que tá muito decadente todos os outros criadores de conteúdo, tá ligado? E aí eu paro para pensar. Isso é ruim para mim. Tá ligado? Porque eu eu faço o que eu faço? Eu faço com o meu vídeo ele seja de muito forte retenção. Por que eu faço isso? Se o um vídeo for muito forte retenção, ele vai ser recomendado para todos os outros vídeos de Fortnite. Então se tu posta um vídeo hoje e teu vídeo pega 300k de views, o meu vídeo vai ser o próximo recomendado do porque tem muita retenção, muito watch time. Sabe, sabe, esse, mano, cara, que e... foda você falar isso, sabe por quê? Sabe que eu tava pensando nisso também de eu abrir seu canal antes de vir para cá, mas eu não tive prestado muita atenção nas views, mas eu vi que tinha dado uma caída. Sim. Mano, eu tava pensando no cara exatamente isso, que eu acho que, eu, que o Fortnite ele caiu bastante depois que sumiram alguns Criadores de conteúdo muito focados, tipo o Moop O Flex também não tá mais postando tanto vídeo O Shashok não Flake tá é um tão exemplo. focado que nem antes Sim E mano, eu lembro que, não, não tô falando que o Flex Carregava o Fortnite nas costas, mas que ele dava uma ajuda Muito grande pro Fortnite, ele dava, mano É que assim, o Flex tem um público muito consolidado, tá ligado? Ter o Flex fazendo Pra mim é muito bom, por quê? Ter o Flex fazendo vídeo direto E pegando, sei lá, 300, 400, 500k de views Que pra ele é fácil Me ajuda muito Tá Porque vai recomendar meu próprio vídeo? Meu próximo vídeo. Aí o Flex para de fazer. Aí os criadores de conteúdo começam a fazer menos views. E eu vou falar uma coisa: Eu, eu percebo, eu assisto os, os vídeos de quase geral. Eu percebo que a galera desanimou de gravar vídeo, tá? Antigamente a galera gravava, sei lá, com carinho, com amor. Hoje eu vejo, tipo, uns vídeos muito menos editados. A galera posta na correria: Ah, quero ser o primeiro a postar. Vou postar e foda-se, não, não vou editar o vídeo. Sabe, eu vejo muito criador fazendo isso. E solta o vídeo de qualquer jeito. E a galera vai deixando, vai perdendo interesse, tá ligado? o resultado tá aí, a galera tá. Muito pouca Concordo view. Com o que você tá falando? Muito pouca Concordo view. Pra e isso eu afeta que... não só eles, mas afeta os outros também, tipo. Eu acho que o bagulho não é individual. O bagulho é individual, você tem o seu mérito individual, mas. Aonde não tem. Muitas. Muitas... Como que eu posso dizer? Não tem muita. Muitas câmeras, muito interesse, assim. Uhum. Em geral vai decair, tá ligado? Em geral, em geral, em geral. Não tem que fazer, por exemplo. Sei lá. Quem faz vídeo com você, hoje em dia? Tipo, não com você, mas trabalha no mesmo... Criação de conteúdo no YouTube de Fortnite. Quantos criadores tem? Dá pra contar no dedo, dá não dá? Dá pra contar no dedo. Dá muito pra contar no dedo. Porra, na minha época era muita gente, mano. Na minha e... época era muita gente. Era Calango, Alanzoca, Zero, Fall, Zugor... E esse, e esse pessoal ter parado impacta bastante. Porra! Muito, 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 muito. Mas tu acha que é o Fortnite? Eu, não, eu não acho que seja. Mano, eu acho. Tu acha? Valorant Valorante engoliu o Fortnite. Tu acha que esse pessoal foi tudo pro Valorant? Tudo, mas, não, mas, mas. Boa parte. Mas é estranho. Sei lá, é, é muito estranho conversar disso, porque o Valorant, por exemplo, ninguém consome conteúdo de Valorant, quase. Vai ver no YouTube. Verdade. Tu achar um criador de Valorant que pega. Magrinha se... consome. Magrinha consome? Porra! Magrinha Orra? não Já Tem alguns vídeos do Tens? Ah, pode crer. Pode crer. O mas... Aspas tá pegando muita view no BR também. Aspas começou a pegar Viu? Começou não, ele entrou na Loud ele já entrou. Ele, antes é, da o Aspas Laude, só vive de campeonato, não, não, não. É que não acompanha os muito cenário. Os vídeos né? do Aspas são muito bons. É. Ele é bem engraçado, ele é bem. Eu gosto bastante do Aspas. Eu gosto o bastante. O coreano dava umas assistidas às vezes. coreano mas, é muito né? bom. Coreano, coreano eu acho engraçado pra é VTT muito bom. Mas assim, no YouTube estourado mesmo, eu acho que é o Aspas, pai e o Saci, assim, que eu conheço. Mas. É que sei lá, né? É que é, é muita mesmice, tu não acha? Criar no conteúdo Fortnite, de valor. É? Não, vamos supor, criar conteúdo de valorante. Exemplos das mesmas coisas, mesmas situações. Uhum. Fortnite pra... é melhor pra criação de conteúdo, isso Com certeza. É... Com não certeza. dá pra discutir. Uhum. É, mas aí, preocupado, né? Com essa situação aí Cara, agora, no Fortnite. Eu... É um bagulho que me... me tirou a paz, assim, mas eu acho que. Assim, falando. É que eu tô nessa mais tempo que você, porque você tá vindo nessa deca... decaída agora. Eu já tô nessa decaída há um tempo e eu posso te falar que, mano, não vai mudar, não adianta, não importa o que você pense. Só continuar fazendo o seu, mano. E as oportunidades, elas vão vão abater na porta e elas vão aparecer. Quando na vida você esperou que você ia criar conteúdo pro YouTube e ia ganhar rios de dinheiro, mano? Você nunca esperou isso? Ah, você esperava isso? Não, então, é Amanhã, talvez, você tá gravando conteúdo de algum outro jogo, ganhando mais dinheiro ainda, ou então fazendo muito mais views. não sei o que te faz feliz, não sei se é dinheiro, se é view, não sei. Mas, mano, você nunca sabe o dia de amanhã. Pode ser que amanhã você tá estouradaço em outro jogo, ou então alguma coisa, sei lá, o Fortnite inventa um bagulho que bomba. Então Sim. você não sabe. Então, tipo, mano. É o Creative 2.0, por exemplo, que... né? Eu acho que a Epic Games é uma empresa que tem muita grana. Sabe uma coisa que me conforta? Eu vou falar. Eu... Pode falar. Não, eu vou po... falar não, bem fa... na Epic Games pela. Fala! Sei lá, não sei, por... por... sabe isso pela primeira manda. vez, mas eu vou falar bem na Epic Games. A Epic Games é a... Empresa tem muita grana e, tipo assim, eu parei pra pensar melhor e talvez ele. Talvez não, eles não vão deixar o Fortnite ficar do jeito que tá. Eu acho que eles vão correr atrás, eles vão tentar fazer alguma coisa pro jogo dar aquela. Aquela valorizada de novo, a rapaziada é querer. Mano. Eu tô tentando confiar na Epic Games, tá ligado? Mas assim... Mas é, ah, isso é... eu falo geral, tá? Não tô falando de competitivo, não. Porque de competitivo eu não acredito um pouco. Mas, mas, mas aí a nessa gente. Nessa questão da criação de conteúdo, a gente é um pouco contraditório nessa parte. Porque eles estão fazendo as coisas. O, que eu falei pra ti no começo. Será? Não, verping? tá. Mas é que tá. O jogo tá no auge de jogador. Tá então pra eles ele tá dando resultado. Tá no auge de jogador, mas tá, tá tendo aqueles eventos que tem? É, nisso eu concordo. O cubo realmente lá, pelo não, mapa. Não, isso realmente. Não tem nada. Isso realmente. Não se tem se nada. Aqueles isso faz muita falta. Aqueles easter eggs no mapa. Mas, mano, a a Epic já fez tanta coisa. Show do Marshmello, show do Travis Scott, os eventos ao vivo. A galera tá acostumada? O que, que eles vão fazer mais para surpreender a galera, tá ligado? Já fizeram de tudo, mano. Eles não precisam surpreender, eles precisam fazer de novo. Mas ó, o show da. Como é que é o nome da, da cantora mesmo? Adriana. A, da Adriana. A Ariana. A Ariana, a Ariana Grande. Mano. Quando, quando veio, o hype foi grande, né? Mas eu vi uma renca de gente falando assim, pô. Não curti porque do Travis tava melhor, não sei o quê. Eu achei foi... absurdo, mas achei muito bom. Um Só que a galera tá ficando é muito mulher, mal acostumada, né, tá? Vamos, vamos, vamos entrar nesse, nesse mérito aí, velho. Mas em que sentido, por que tu disse? Ah, mano, porque sei lá, velho. Tipo, pra mim o bagulho ficou muito bom, mas os caras tava, tipo, desmerecendo full ela, tá ligado? Tipo... Mas desmereceram por, por causa do show do Travis. Mas não ficou ruim o dela. Não ficou, mano? ficou bom? bom, pra caralho, ficou, tá muito bom ficou muito pra Ficou muito bom, Aí você vai. Que motivo tu acha que é? A galera tá muito mal acostumada, não, mano. Eu acho, velho. Eu acho. O bagulho ficou muito bom, mano. Não, justamente por que teve tanta, tanto, tanta gente falando ruim, mal do, do negócio que ficou bom pra caramba? Porque os caras, sei lá, são retardados, velho. <laughs> os caras não é. vão ser retardados com o Travis Scott, entendeu? Tá entendi o teu ponto, entendeu entendi. Entendeu meu ponto? Entendi, entendi, entendi. É. Não sei. Não faz sentido. Vamos ver. Eu, Mais eu, ou menos. Eu tenho, eu tenho boas expectativas com a época aí pro Inclusive, eu tava falando pra ti, mudando completamente o, o foco do assunto. Uma coisa que me conforta muito, isso aqui que eu vou contar agora, tipo, eu já contei para um pessoal do meu Discord, né? Mas isso me conforta muito em relação, tipo, a visualização. Não, não, hoje não me preocupo muito com visualização, o que está que acontecendo, tá, tá ligado? Essas coisaradas. Porque, tipo assim, eu vou te falar uma coisa, eu vou ter que introduzir isso aí lá de trás para tu entender. Quando eu era moleque, né? Tipo, eu ganhei dinheiro na internet desde os 7 anos de idade, né? Com 7 anos de idade eu já começava a tirar meus trocos ali na internet. Quantos anos? 7 anos. Ah, já essa história você vai ter que contar, tá? Eu já sei que história que é. Tô, se ah, você eu... quiser contar! Eu já contei você. Já pra ti? contou já? Do New Pets, né? É, do New Pets. Se você quiser contar, se você não quiser contar. Não, vou posso contar, a galera vai achar que eu sou uma pessoa ruim depois... <laughs> por conta de umas partes, mas de boa. Ah, mas mano, eu não acho, é criança, né, mano? Criança retardada, velho. Então eu tinha 7 anos de idade. É, então. E é... eu tinha uma coisa do New Pets estouradaça. Estouradaça, estouradaça, estouradaça. Eu acho que era tipo top 3 do joguinho, assim. E aí, me hackearam, né? Hackearam essa minha conta, eu perdi a conta. Rapaziada aí da live nem sabe o que é pets tá? Neopets Cara, é um jogo. Depois um, um joguinho. um joguinho tipo. Pô, não tem como explicar, né? Tem, hoje em dia é. impossível a, explicar o que é Neopets. A geração que tá aqui nessa live não faz ideia do que é. Deixa eu ver o chat aqui. É Alguém um... aí do, mano, dessa live aqui é sabe o que, é saber o que é Neopets, velho. Eu eu é véio. impossível você saber o que é isso, mano. Acho que ninguém aqui do chat sabe o que é Neopets, mano. Eu sei porque, pô. Mas, ó, resumindo, resumindo, são vários. Eu sei, eu sei, não faço ideia, nem eu sei. Um monte não sabe. Ah, tem gente que sabe, tá? Tem. Tô vendo aqui, tem, tem gente que sabe. tem, tem gente que sabe. Mas a maioria não sabe. Mas véio. pra introduzir o pessoal que não sabe, basicamente, tipo. Pensa num site que tu faz. Tu tem teu dinheiro no site, tu tem teu, o teu pet, que é o neopet né? E tu tu coloca tu personaliza ele, tu compra roupa pra ele, tu alimenta ele, tu tem que cuidar dele. E dentro do site tem vários joguinhos. Tinha, tinha mil jogos dentro do site, né? Tá ligado? Aqueles mini joguinhos, né? E o que, o que era legal no, no, no NeoPets é. Tu tem um perfil bonito. O que é um perfil bonito? Tem o teu. teu, teu... O teu bichinho ali é forte, teu o teu bichinho bonito, teu, tá com as melhor, e tem os troféu também, né? Dentro do jogo tinha mil jogos, tipo, sei lá, mini jogos, que se tu fosse o, o top 20, tu ganhava um troféu pra tua conta, sabe? Aí ficava é a imagem, mesmo. um PNG de um troféu na tua conta e, tipo, mostrava que tu era foda naquele jogo. Na época, eu achava muito da hora. Hoje em dia, eu acho é, é muito batético, mas na época que eu era criança, na eu época era muito bom. bom. E aí, beleza. Hackearam essa minha conta. Era uma conta que eu tinha. Igual o Paul, tipo um Paul? Não, não é igual um Paul Não é igual um Paul? Não, é muito diferente. O que, que é Paul? Não sei. Agora. Tu não sabe o que é Paul? Cara, eu devo saber, mas agora. Paul era aquele bichinho, aquele meio redondinho, triangularzinho, sabe? De celular. Era uma ah, febre. Tá. Tinha carinho. Não, não, não. Não, não. não, não, não. É, é, é online, guys. O Paul não era online, né? Não, acho que não. Não, o era online, tinha ranking. A... época do Paul não tinha, tinha celular. Pra não jogar. Tinha, não, Pets? tinha. Tinha. Era um bagulho meio que competitivo, só que. Sim. É. Sim. Ah, tinha muito, tinha, não, não tinha é, mais, tipo, mais, um mais de tinha milhões de itens no jogo. Cada item tinha uma função. É, é, é bem complexo, se for pra ver. Mas enfim, hackearam minha conta. Aí eu falei, mano, eu não vou começar do zero de novo esse negócio. O que, que eu comecei a fazer, mano? Pô, pega o frango aí, ô. Ou... Muito, pouca... já, já muito pouca gente sabe disso. Já, tá, o pessoal vai até. Enfim, vamos ver o que o pessoal vai falar aí. Eu comecei a estudar uma forma de hackear de volta. Tá ligado? Uhum. E eu descobri como hackear a conta de Neopets. Eu descobri como hackear a minha e fui atrás, tá ligado? E o que eu comecei a fazer? Eu comecei a hackear a conta de pessoal também. Aí o pessoal fala assim, nossa, Derpons, como você é um cara ruim, por que, que tu fez isso? Eu tinha noção de que isso era uma coisa errada. E eu, eu comecei a hackear a conta de pessoas nativas Naquela época. E, pô, com 7, 8 anos de idade, né? Nem sabia o que eu tava fazendo na vida. Comecei a hackear conta de pessoal que não jogava mais. Porque no, no perfil do, do, da conta a pessoa falava Jogado visto pela última vez. É isso que falava lá. Aí tava escrito há mais de um ano, há 10 dias, há 15 dias. Se eu via que era mais de 100 dias, ele virava o meu alvo e eu hackeava. Uhum. E aí, beleza. Comecei a hackear as contas, comecei a ter minhas coisas de volta. eu falei, mano, não, não, não tem mais a mesma graça, sabe? Uhum. Aí descobri um site gringo que comprava neopontos, né? Que é o dinheiro do jogo. E eu hackei uma conta uma vez que tinha 50 milhões de pontos. E aí, eu fui nesse site, eu não sei para vender esses meus pontos e consegui vender tipo por quantos que eu vendi? Acho que na época foi 500 dólares alguma coisa assim. Muita grana pra um guri de Como você sabia esse dinheiro? PayPal. PayPal. 8 anos, sacou esse dinheiro? Hã? Que que é? Como você sacou esse dinheiro? Mano, ia para quando meu pai? Minha mãe? E ele não questionava? Não. Era Que? Como assim? É que não. Sério? fala falava, tô jogando um joguinho que tô ganhando dinheiro. Sério? Aham. Uh -huh. Não falava que eu tava hackeando conta, né? Óbvio. Mas. Ele nem deve saber o que é também, se você falasse. Não, assim. nem. E aí eu comecei a hackear tanta conta, e eu comecei, eu falei assim, ah, vamos ver se eu consigo vender as contas, tá ligado? E aí no site Gringo eu comecei a pegar uma fama ali, porque eu, eu era o único cara que tinha muita conta pra vender, porque tinha muita conta hackeada. Comecei a vender as contas ali, comecei a vender a conta e fiz amizade com o dono do site, e aí o dono do site me colocou como moderador do site, acho que chamava Clark o no nome do site na época. E cara, isso deu muito certo. Eu fiz muita grana vendendo conta de jogo assim, tá ligado? logo no começo. E aí beleza, isso aí acabou, né? Acabou isso aí, foi, passou essa época. Fixaram o um bug? Fixaram, eles eles arranjaram um jeito para não conseguir mais hackear. Hoje em dia, inclusive, esse dia eu falei com a Mel, coitada da Mel. Existe? Okay. isso ainda. Existe. Só que acontece, eu não sei, não vou dizer que foi por conta por minha culpa. Mas ele, tipo, o jeito que eu hackeava, eu, eu só precisava da, de resetar a senha do cara ali, a conta e é isso, né? Uhum. Aí hoje em dia eles colocaram que pra tu logar na conta, tu precisa da data de aniversário também. Não tem como hackear isso, né? Não tem como descobrir a data de aniversário é. do cara. E aí, por exemplo, pessoas que jogavam antigamente Mano, agora, que colocaram a data errada, não conseguem mais logar. Você me lembrou uma história bizarra de quando eu era criança, que eu jogava um jogo que tinha como você recuperar a conta com pergunta secreta. E tinha um cara que se passava por meu amigo e ele perguntava as coisas discretamente sem eu perceber Olha. que estavam nas minhas perguntas de segurança sem meu eu perceber. Caramba. E ele hackeou minha conta, era, era, era Runescape o jogo que eu jogava na época meu ah, RPG. E ele pegava tudo do meu banco, eu fui hackeado por ele umas duas, três vezes, e só quando eu fui ficando mais velho eu fui perceber que ele fazia isso comigo, porque eu era criança, então meu não tinha noção, Deus entendeu? Céu. Então ele meio que perguntava, por exemplo, sei lá, era era como era o nome do, do seu pai. Aí o cara começava com um assunto aleatório e tal. E nesse assunto, meio que uma hora eu falava qual era o nome do meu pai, ou então qual, qual era a data de não sei o que lá. E ele ia tirando e arrancando isso de mim sem eu perceber, porque eu era criança. Hum. E só depois que eu fui me ligar, quando eu fui ficar mais velho, que eu fui me ligar, que ele fazia isso. Pra me hackear. eu bota fé? Meu Deus do céu. Bizarro, né? Doideira. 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 E sabe, eu agora deixa falar como que eu hackeava. Sabe como que foi o primeiro método? Ah, fechou. Obrigado. Olha o método que eu criei pra hackear. Na época era hotmail. Aham. Uhum. Vamos supor, o nome da conta do cara era Blackouts1902. O Hotmail, quando tu ficava muito tempo sem logar ele, o que acontecia? O e-mail sumia. Entendeu? Uhum. Então, o cara que criou a conta no, no teu e-mail, já consegue ligar ou não? Não. Okay. Ó, o cara tem a conta com Blackouts1902, por exemplo. Sim. Geralmente, o nome da, do, do e-mail era o nome da conta. Aí você criava, usava o e-mail lá, nunca mais entrava no teu e-mail, o teu e-mail expirava eu ia falar, eu só ia lá, criava o e-mail de novo, Blackout1902, ia no site e falava assim, esqueci a minha senha, colocava o e-mail, Blackout1902. Aí os caras mandavam link... realmente tinha que ser um bagulho que o cara não usava, não era qualquer conta que era É, não era qualquer conta, não tinha como ter um alvo. Tentava descobrir qual era o e-mail daquela conta, entendeu? Mas com o tempo... Como o e-mail? Cara, geralmente era o nome da conta, ou era o nome da pessoa, aí colocava o nome da pessoa e tipo, mais de 100 combinações de números, tipo de 0... A 100, tá ligado? Você fazia isso? Fazia. Nerdava? Nerdia? Assim, até descobri. Eu, eu fazia no Excel, caralho, fazia no Excel. Mano, que doideira, velho. no Excel, é colocava, tipo, um Manico códigozinho. Do caralho. Automaticamente de zero pro você. Ah, um louco da cabeça, <laughs> velho. Que porra é essa? Você fazia isso mesmo? Fazia. Meu Deus, E véi. conseguia, tá? Dava certo? Hackeava <laughs> Mano, isso é doideira, velho. Teve uma conta uma vez que eu hackei que a gente conseguiu vender por 20 mil reais. O quê? 20 mil reais. 20 mil reais? Tava numa... eu, mano, eu ia pra casa do meu irmão mais velho. A gente, a gente passava a madrugada toda fazendo possíveis combinações de e-mails de pessoas que teriam contas boas no jogo. Então, a gente fica, conseguia... era essa, essa era a resenha? Essa era a resenha. Mano, Todo tá... fim de semana. Que, dá, Todo fim que de semana. da hora não, porque você é... fazia a merda, mas... Deve... Não, mas, Pô, mas a gente ia, mas a essa resenha, né? Dá meio? muita, dá muita. Só que era assim... A gente tinha consciência, porque quando a gente conseguia hackear... Às vezes hackeava a conta de pessoas que jogavam, sabe? Vamos supor. Hackeava, vamos supor, tu joga o jogo ainda, conseguia hackear tua conta... Putz, o cara joga o jogo ainda. A gente deixava lá. A gente não mexia na conta do cara. Tá ligado? A gente de fato só mexia em contas que não, não eram mais jogadas. Que não eram mais ativas. Entendeu? Mas é beleza. Hum. Romã. Agora eu vou falar. Por que, que, eu, que, eu, que eu trouxe essa história? Né? Que eu falo que conforta. Quando passou isso aí, comecei a ganhar dinheiro com o Thunder. Eu tive um Tumblr, pra quem não sabe, um que Tumblr que é isso? Tumblr, não, deu... Tumblr eu sei, mas Thumbler. Tipo, é Como tu ganhava dinheiro com Tumblr? AdSense. Colocava AdSense, AdSense, AdSense colocava Tumblr. anúncio. Tá ligado? Que site tu entra, tipo. Faliu essa porra, né? O Tumblr deu uma falida. Deu uma falidaça. Inclusive, no Tumblr era o cara que mais tinha seguidor Tumblr, no Brasil virou, também. Tipo, meio que. O cara do Instagram é meio que o um Tumblr, não é? Ah, sim. Sim. Nossa, falando em Tumblr, preciso te contar uma coisa. Eu lembrei de uma coisa bizarra. O -o olha que resenha doida isso aí. Isso vai entrar até no que eu ia falar também depois. Eu, eu conheci uma mina no Thunder, tá? Eu conheci a mina lá. A gente conversou trocou ideia por um. por um, um ano e pouco, né? E o nome dessa menina ela falava que era Amanda. O, olha que doideira fake, isso aí, velho. Né? Tu sabe disso aí? Não, mas é, é muito óbvio que é fake, tá ligado? Você não precisa nem falar de que é fake, mas como, eu quero não, saber mas, mas qual tu é souber o que aconteceu, ah. é bizarro. Isso aí é impossível de acontecer, mano. Um, uma uma em um milhão. Eu conheci. Amanda, pá, beleza. E cara, ela era de. Como que é ela? Mato Grosso do Sul, né? Aí teve uma vez que a minha escola ela, ela venceu uma, uma. Ela foi pra final de uma disputa de, de música, alguma coisa assim. E a, gente ven... e a gente venceu essa disputa, foi em Curitiba. Aí o pessoal saiu pra comemorar, tá ligado? Uhum. A gente foi comemorar é, no shopping. Vamos lá comemorar, pá, e beleza. Eu, já, eu, já... eu era namoradinho já dessa menina no Thunder, né? Tinha um relacionamento virtual. Web namoro. Web namoro. Quem nunca? Aí, beleza. <laughs> cara, que bizarro lembrar disso. Aí, beleza. Tava lá no shopping de boa, de Curitiba, pá. Eu tô andando de boa, quem que eu vejo no, no shopping? Tá ligado? A mina era do Mato Grosso do Sul. Eu vi a mina muito parecida com ela. Aí eu olhei... Aí, eu olhei pro meu amigo falei, mano... Foi o Pablo, o nome do meu amigo. Eu falei, Pablão, é a Amanda ali? Ele olhou e falou, cara, muito parecida. Aí, beleza. Aí eu falei... ah, já, já. quê? Aí beleza. Mas a coincidência foi muito grande, não, né? Não, muito. Aí, Absurda. Aí falei... eu. Absurda. que falei, é tá, essa? eu vou. Sei lá, ela teria me falado se ela tivesse em Curitiba, porque ela sabia que eu tô em Curitiba, né? Porque eu conversava com ela direto. Aí, beleza. E ela falava Pas... que ela era de Curitiba. Não, ela falava que era do Mato Grosso do Sul, nada a, não a ver com ia Curitiba. Foda, Mato Grosso do Sul. Não, ia foda. não tu, vai, tu vai. Tu não pegou ainda. Eu passei perto da mina e falei assim. Passei perto dela, tá ligado? Passei, Amanda. Só falei isso assim pro meu amigo, sabe? Falei pra ele, Amanda. Ela não olhou. Falei, mano, não deve ser ela. Coisa na minha cabeça. Burro, né? Em vez de só chegar e perguntar. Aí, beleza, saí andar. Eu vi ela de novo não no só Falei, mano, eu vou perguntar, não é possível. Aí, cheguei. É... Foi bem assim. Eu cheguei pra moça e falei, moça. Era mesmo ela? A da foto? Era, né? Era a minha da foto. Falei, moça, licença. Tu nome é minha Amanda? Ela, não. Meu nome é Mirella. Falei, ah, desculpa, é que tu parece muito com a minha namorada. Mostrei a foto. Ela olhou a foto. Mas essa aí sou eu. Pum. <laughs> Mano, tu consegue ligar isso? Eu encontrei. Cara, sabe que eu consigo? Porque encontrei a nossa geração, a eu acho que quando a gente era adolescente, tinha muito isso na internet. Hoje em dia acho que não tem mais bagulho de fake. Já foi essa época, né? Mas, mano, quando mas quando qual a, a gente probabilidade? Era mano, é, disso acontecer é muito mínimo, mas fake era o que mais tinha antigamente, ali de 2014 Concordo. até. Não sei se hoje em dia tem ainda. Acho que hoje em dia já, já deu esse bagulho aí, mãe. Mas... Eu concordo, mas, caralho, tipo, a probabilidade mínima de achar, cio. tá ligado? mínima. Eu acho mínima. que é menos de 1%. Muito, muito pequena, mesmo, uma coincidência absurda, velho. Sim, demais. E aí, depois de um tempo, eu vou descobrir o porquê aconteceu isso aí, tá? Agora, agora vai ser a parte que tu vai falar assim: nossa, Deve eu tá, acho que e tá como você louco. ficou na hora. Nossa, eu fiquei mal pra caralho. Não, você ficou. Chorei. Tu horror, ficou com muita né? vergonha? Não, não fiquei com vergonha, mas eu falei, mano, fui trouxa um ano, tá ligado? Fui de trouxa um ano. E o pessoal da, da viagem, tudo olhando, tipo, espantado. Falei, Caraca, o que está acontecendo? O que está acontecendo? Não sei o que. Mas é engraçado, né? Que hoje eu, eu, eu... Hoje eu... Não vou falar que eu sou amigo da, da menina verdadeira, mas às vezes a gente troca uma resenha. Então, oh, lembra o que aconteceu lá aquele dia? Nossa, lembro. Nossa, uma resenha, tá ligado? <laughs> Ela fez um vídeo no TikTok, inclusive, zoando eu ela falou assim: ah, um dia aconteceu isso na minha vida, um guri ah, mas chegou aí, lado, Você tá chegou a ver a verdadeira ou o quê? Eu, aí eu postei no Tumblr Mano, essa é meu Tumblr hypou muito. Porque eu postei a história completa lá, tá ligado? Meu Tumblr hypou muito. Papo de, tipo assim, tinha um contador de, Mano, de viewers, tá ligado? Você meu me eu tenho um gatilho agora, eu acho que eu já ouvi essa história. Antes. Mano, hypou muito. Saiu sai o já... um jornal, saiu um monte então, de coisa. Eu, então, então eu, eu, eu sabia, essa história, eu já, eu já ouvi essa história. Se para você. Eu já ouvi essa história que Eu já ouvi sabe essa história. Quantos simultâneos eu botei depois que eu postei essa história no meu Thunder? 140 mil. É muito Simulta isso? É como se tivesse 140 mil pessoas na tua live. Tá ligado? Simultaneamente tinha 140 mil pessoas no meu Tumblr vendo a história lá no dia, tá ligado? E foi bizarro isso, tá ligado? Foi um marco que tipo, pô, 140 mil pessoas no Tumblr do cara. Tipo, ao o mesmo você tempo. Você tinha quantos anos aí? 13, 14? Alguma coisa assim. Caralho. 13, 14. E aí beleza, passou a febre do Tumblr, tinha que achar outro lugar para ganhar dinheiro, né? Tentei YouTube. Agora que entra o YouTube. E eu pra tudo essa história vai ter uma ligação. Tentei no YouTube, não deu certo. Tentei por anos e anos e anos e anos ali, nunca deu certo. Você fazia o que? Fazia... Comecei com o Infestation, né? War Z. Fiz combate. Fiz combat Arms. Joguei, Combate combat Arms. Arms, eu era um dos melhores snipers BR também. Mano, sempre me destacava em tudo: Thunder, Neopets, no, no Combate Arms. Tem gente que nasce para isso, né, mano? E no Combate Arms eu tinha um clã que era um dos melhores na época, inclusive. Qual? Ultra Kill. Acho que eu sei Batia de frente com o Troia, batia de frente com o Bonas Verdes, Exegê. A gente já jogou contra a Exegê. já ganhamos, Qual jogamos contra o Bonus. Do que o do do TK. A gente ganhou Tenho muito Tenho certeza absoluta que eu já vi. A gente ganhou muito campeonato. Sim. Eu era o dono do, do clã. Aí beleza. Aí o Combate Arms começou a dar uma falida também. Comecei a migrar de jogo. Aí conheci o Fortnite, tentei por muito tempo, o Fortnite não deu certo. E aí, é aí que entra uma história bizarra. É. Teve uma época. Que eu peguei uma nota de um real. Eu assisti o Segredo. Não sei se você já assistiu o Segredo. Não. O Segredo fala de lei da atração. Não sei se tu acredita. Lei da atração. O quê? Lei da atração. Mais ou menos. Eu acredito então. nesses bagulho aí, loucuras do mundo aí, parcialmente, tá ligado? Eu tenho Sim. um pé atrás, mas eu acredito porque eu acho que nada acontece à toa, tá ligado? Mas... aqui. Então, aí eu peguei uma nota de um real. Né? Eu assisti a lei de tração, Ele falava fazer esse exercício, né? Uhum. Peguei a nota de um real e coloquei no teto da, do, do meu quarto. E escrevi três zeros no real, né? Aí. E na minha cabeça era mil. Aí o que eu fazia, eu acreditava que eu tinha mil reais. Foi um mês que eu consegui mil reais. Beleza. Isso foi quando eu comecei a ganhar dinheiro com o Thunder, tá? Aí depois coloquei dois reais. Escrevi lá, três zeros. Consegui dois mil reais em um mês. Coloquei cinco reais, três zeros, cinco mil reais em um mês. Consegui. Dez mil reais, pá, consegui. Cinquenta mil reais, consegui em dois meses. Fazendo o quê? O dinheiro vinha, tipo, eu conseguia. Como? Na época era com o Thunder. Tá ligado? Dava só que... tanto dinheiro assim? Dava, dava. Só que assim, isso só come... o Thumbler só começou a dar dinheiro depois que eu coloquei a nota de um R$1,00, entendeu? Eu já tinha o um Thumbler há muito tempo. É ah, sério essa história? É, é sério, é sério. É literalmente sério. É literalmente sério, você vai entender o porquê. Então, o mais bizarro de tudo. Aí eu coloquei 50k lá. Os caras dig... do chat devem estar tá achando que você tava tá tendo muito louco com mas... isso. Não, não tô, não tô, não tô. Mas não tem porquê você fazer não isso, tem. Tá literalmente não tem, eu, não literalmente tem. Não não tem não o tem. porquê. É que eu tô resumindo, tá? Uhum. Aí eu coloquei... O cinco... aí um dia eu fui comprar sushi, a menina veio vender sushi para mim. E eu tirei a nota de 50 do teto, tá ligado? Uhum. E paguei com 50. E nunca mais fiz, nunca mais coloquei o um negócio do teto ali. Eu tinha 47 mil reais, na minha, 47 uhum. mil reais na, na minha conta do banco na época. E depois que eu tirei essa nota de 50 do teto, eu parei de acordar todo dia e ver, tá ligado? Eu sempre acordava e agradecia. Tipo, uma, um papo mais, sabe? Uhum. Ah, muito obrigado, eu tenho 50 mil reais. Tá Não tinha, mas consegui. E aí quando eu gastei essa, essa nota... Foi três meses, meu banco zerou. Então eu gastei todo o dinheiro. E nunca mais consegui dinheiro. O Tumblr começou a cair, não consegui mais ganhar dinheiro com o Tumblr. Passou a fase. Falei, caraca, mano. E agora? Beleza, aí passou dois anos. Então, é, é por coisas como essa que eu não consigo acreditar que o mundo ele é. Eu não consigo acreditar que não tem nada, tá ligado? Ah, tem. Eu não sei se. Eu não, eu não vou entrar nesse, nesse assunto aqui, eu não sei se é alguém ou qualquer coisa, mas eu sei que... O que eu acredito, e eu acho que muita gente também acredita, é que... Não, não, é, não é questão de, de religião de alguma pessoa específica, mas eu acredito que tem alguma coisa que. Eu não sei o que é, ninguém sabe o que é, mas tem alguma coisa no mundo que. É energia, não, não É não é, Não é à toa as coisas, mano. Não, não é. Não tem não como é. ser, velho. Tipo, tem muitas coincidências na minha vida que aconteceram, muitas coincidências, muitas coisas que foram muito ligadas umas às outras, então eu não consigo olhar para as coisas e achar que o é, bagulho é. Não consigo, mano. Tá ligado? Eu então. acho que tem alguma coisa. Mas então Você aí. Concorda, Chate, ou quê? Aí que entra o X, ô oh, oh Black. Quando eu gastei essa nota 50, e nunca... Eu nunca nem me toquei, tá ligado? Na época, tipo, que era por causa da nota 50. É porque eu acreditava que eu tinha 50 ali, entendeu? Uhum. E aí, beleza. Comecei a tentar ganhar dinheiro com o YouTube, não deu certo, né? Tentei um YouTube. Sabe o que eu fiz um dia? Hum. Eu lembrei dessa nota 50. falei, mano, tô, tô na merda, tô duro pra caramba, não consigo. Não tem dinheiro pra nada, tá ligado? Não tinha dinheiro pra comprar um salgado, não tinha onde cair morto. Aí foi quando eu tive a ideia de desenhar a placa de 100 mil inscritos no YouTube e coloquei na parede. Foi um mês depois que eu desenhei a placa, peguei 100 mil inscritos no YouTube. O mesmo, mesmo, mesmo coisa do da, das notas. Mano, isso né? faz muito sentido, velho. Tipo, porque eu porque olhava aquilo lá e eu, eu comecei que a ter tinha... um pensamento muito negativo recentemente. Eu tenho uns pensamentos muito negativos, as coisas só pioraram, mano. Eu lembro que quando eu era adolescente. Mas é? Eu era. É tipo assim. É. Não que eu era, eu sou a mesma pessoa. Isso é coisa da cabeça e é sabotagem, tá ligado? É óbvio Sim. que é. Mas, mano, quando eu era adolescente, eu não desacreditava de porra nenhuma, O cara podia ser, sei lá, muito melhor que eu em qualquer coisa. Eu achei Na minha cabeça, eu ia conseguir ser melhor que o cara. Não importa, velho. Eu ia fazer, eu dar um jeito, pular de ponta cabeça. Ia dar um jeito de fazer aquilo acontecer. E acontecia. E desde eu comecei a parar de acreditar nisso, as coisas começaram a não dar tão certo pra mim, tá ligado? Isso é a lei da atração. Entendeu? Uhum. Não é tu, mano. Eu tentei YouTube por 3 anos. Nunca consegui chegar a 10k de inscritos. Quando eu coloquei o papel ali, desenhei a placa de 100 mil, foi um mês que eu peguei 100 mil. Depois eu tirei. E, e se tu falar que eu tô, tô metendo louco, não tô. O, o Vitinho, né, que tá comigo desde os tipo, 2K, eu mostrei isso pra ele e ele viu. E nesse dia eu falei para ele assim, falei, Vitinho, que loucura! 100 mil inscritos, mano, deu certo. Só quem que a gente vai fazer agora? Eu quero que tu faça um Photoshop e desenhe uma placa de 1 milhão de inscritos e coloco meu nome Você nela tenha papel de parede do meu PC eu, eu ligo meu PC olho lá pô tem um milhão de inscritos e tipo eu acredito que eu já tenho entendeu então eu sei que vai chegar manja isso me conforta muito em quando eu... por isso que eu entrei nesse assunto isso me conforta muito em, co... em relação a qualquer coisa da minha vida qualquer coisa porque o que eu quero eu consigo atrair para mim entendeu uhum. Black Knight então eu... não a... no primeiro episódio eu... <coughs> Eu tenho, eu tenho um quadrinho que eu desenho coisas de coisas que eu quero. Uhum. Black Knight, quando eu vi o primeiro episódio, eu falei, mano, quero estar lá um dia. Uhum. Coloquei meu quadrinho. Caralho, isso da hora. Tá que ligado? Da hora. Então e, assim... E, mano, porra... E também eu vou usar outro, outro exemplo aqui. Eu tô nessa brisa aí, essa... Brisa e torta aí, esses, esses. Esses tempos ruins aí. E, tipo, eu vi no podcast da Cherry, ela me passou uma, um, uma, uma visão, a, a Mari também, que apresenta com ela, passou uma visão para mim também. Okay. Aí agora, pum, der, pum, você vai falar essas coisas pra mim. Tá passando uma visão também, porque querendo ou não, eu me identifico com isso, porque eu tô pensando muito negativamente, muito negativo nas coisas. Então, tipo, é aí que você vê que realmente os bagulhos não são por acaso, velho. Não tem como ser. Não tem, não tem, não tem. Não existe essa Bo... possibilidade, mano. Se a pessoa acredita nisso, é porque sei lá, mano. É... Desculpa, mas cara deu muito azar na vida porque. Não sei, véi. Posso te propor Esse bagulho... um. Vou, vou te propor não um. É, não, um... É, não é, não é de... Vou te propor não uma é, parada. Não é, não é, não é. Tu vai falar que pode, pode parecer bizarro. Mas eu queria pedir pra tu fazer isso. Qual que vai ser. Tu já, já anunciou o teu Du? Não lembro? Eu vi que tu ia anunciar. Hum, não. De Gaia. De Gaia, beleza. Qual que vai ser o próximo campeonato que vocês vão jogar? Cash Cup, segunda-feira. Cash Cup, segunda-feira? Uhum. Se... Faz isso, ó. Pega a tabela de Cash Cup, tá? Escreve, sei, pede pra alguém fazer isso pra ti. Não sei quem que edita pra ti isso aí. Pega a tabela de uma cash game que passou do top 1, tá ligado? Apaga o nome do no top 1, coloca o blackout de guy. Mano, olha pra isso, olha e acredita. Pensa assim. Isso aconteceu. Pensa como que tu se sentiria se aquilo acontecesse. Então, esse é o que minha psicóloga falou pra mim fazer, que era para eu colocar. To... Era para eu imprimir. Eu acabei desistindo dessa ideia porque eu, eu sou retardado e sou preguiçoso, mas eu... eu tenho um post no Twitter salvo, Lemos deve tá estar nessa live, obrigado, Lemos. Agora que o Derpons falou isso, eu vou atrás dessa porra, eu vou fazer essa porra de uma vez por todas. Não, minha faz, psicóloga acredita. falou para mim pegar todos os campeonatos que eu ganhei, imprimir todos e colar na parede para quando acordar eu ver que eu sou capaz de, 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 de vencer, tá ligado? E aí o moleque, um moleque muito meu fã, o Lemos, ele foi lá e procurou. Todos os campeonatos, mano Ele achou todos os campeonatos E mandou pra mim Olha. Tá ligado? E aí eu vou Eu vou fazer isso De uma vez por todas Agora, depois desse papo aqui Não tem nem como eu não fazer, velho Eu vou fazer, com certeza Não, fa Porra, faz Óbvio que eu vou fazer Mas faz logo Porque tipo, é segunda já, né? Faz, coloca lá E começa a ver e fala assim Pô, caraca Ganhei a que primeiro, mano Tá ligado? Uhum. Faz isso e acredita Mas acredita mesmo E vai funcionar, mano Mano, vai ser bizarro, porque eu vou ver segunda-feira, o Blecas lá tá filmando, que eu acho que o pessoal falava, caraca. Ah, é que tipo assim, eu não já, já não, não desacreditando, mas assim, é... a gente tá um duo bem recente, né, mano. A gente nem jogou junto ainda, tem muito pouco tempo, então aí tu já tá botando coisa negativa. Não, é. É verdade. E na letração, é que assim, é o segredo, é o nome do documentário que fala uhum. da letração, entendeu? Uhum. Lá eles falam tipo assim, se tu pensa. Sabe quem que eu vejo isso, mano? Hum. Muita positividade no pegazinho velho. No Pegazinho? Tipo, às Sim. vezes nós tá jogando um CS assim, eu tô... às Sim. vezes o cara tá numa situação que o cara não vai. Tipo pra minha cabeça, o cara não vai ganhar um áudio, o round e o Pegazinho tá. Não. Vai, mano, você é brabo, você quer que lá. Só se quer lá. O PHzinho, ele é muito positivo, mano. Ele é muito positivo, velho. É. Muito. Antes de começar a FNCS do, ele já chegou pra mim rindo assim, ah, ganhei, pô, mas ganhei quatro FNCS, já acabou. Nem tinha começado. Ele, ah, com o jeitinho dele, ganhei 4 FNCS. Ele já, ele já visualizava que ele ganhou, tá ligado? Às vezes, mesmo que inconscientemente, tá ligado? Não usando a lei da atração. Mas inconscientemente, ele já tinha visualizado, pô, ele já era vencedor, já era campeão, tá ligado? Uhum. E aí chegava, chegou no, no primeiro dia da final, eu falei: e aí, mano? Vai vencer? Ele falou assim: vou vencer disparado. Eu falei: tu não tá preocupado? Ele falou: não, já ganhei isso aqui. Ele já tinha um sentimento que, que venceu o negócio. É sério isso? É sério? E tipo, isso não tem nada a ver com a lei da atração Tem a ver, ele mas falou ele, ele falou E não, eu não tô falando que ele aplicou A lei da atração, não, mas ele acreditou, tá ligado? Tu não precisa conhecer como funciona para acontecer o negócio, tá ligado? Tu só precisa acreditar Ter na tua cabeça ali o um negócio e vai rolar Aí o pessoal daí tá falando, nossa, que papo de louco. De louco, o cara Viajado das ideias Mas não, mano, na minha vida funcionou, sim Sempre dá certo, todas as coisas que eu faço Dá certo quando eu faço isso, tá ligado? Não tem porque Achar que não não vai funcionar Família Esses AD que estão falando Tá meio estranho Porque Eu configurei pra O bot para passar bem menos AD, mano Então não sei o que tá acontecendo Mas eu vou Eu vou dar uma olhada aqui Vou falar com o meu irmão Que foi meu irmão configurou Porque vocês estão reclamando de AD Pela segunda vez já E não era pra vocês estar tá reclamando de AD Pela segunda vez Vou perguntar pra ele aqui Você mudou Certinho, o bagulho de AD Mano, mas é isso mesmo, velho. Eu acho que é. Se pá, que faz muito sentido, é isso mesmo, mano. Eu acho que não, total. se você não acredita, não importa o que você faça, não vai dar certo, mano. Faz sentido pra caralho, mano. Muito, sim. Muito, é bizarro. Faz sentido pra caralho, Derp. Puta que pariu, mano. E Quero agora que esse bagulho do PHzinho que tu falou, caralho. E tipo, vai é nem aplicando, né? Ele acredita. E é bizarro. E o, pai na pega... e o pai na mesma pegada. O pai falando assim... Ah, ele fala de um jeito tipo... Ah, que merda. Não vai rolar. Não vou ganhar, não vou ganhar. Não, não vai mesmo. Tá ligado? Tem... Tu percebe a diferença? Uhum. E mas o pai no... manda bem pra caramba, mas a gente não acredita. O pai, pai fala do mesmo, eu acho. Ele é retardado. Nossa, é. O pai é bem maluquinho. Ele é retardado, o pai. Eu tenho a aqui, você quer? Não, tô de boa, ele põe o lanche Deu Tô comendo come? um franguinho aqui. Nossa, mano. Obrigadão ao Seagril de verdade, tava morrendo de fome, mano. Obrigado mais uma eu vez por fazer a né? boa. E lembrando que se vocês quiserem experimentar o Seagril, rapaziada. Eu recomendo vocês pedir a tirinha de frango, que o Derp tá comendo agora, produção. Filma o Derp comendo. <risos> <risos> ah, recomendo a tirinha de frango se vocês quiserem experimentar. É, lembrando que o Seagril é apenas delivery, então peçam pelo iFood aí. E eu recomendo a tirinha de frango porque é muito boa. E é o que eu mais gosto. Uh, cara, por que que é Derpão esse seu nick, velho? Qual que é... Hum. O seu, seu nome é o quê? Qual que é o seu nome? Matheus. Não tem nada a ver com o seu nome. Tu deve saber. Tu lembra da época do Facebook? Quando surgiu os memes? Quando, quando o real começou os memes. Ah, sim, lembro. Que tinha o, tinha derp, o Forever né? Alone, tinha o Trollface e tinha o Derp. Mano, uhum. eu visei muito nessa época, tá ligado? Me... Como que era o meme do Derp? O Derp, ele era um Derp normal, tipo um... Ah, tá Ele é o padrão, Entendi. tipo Ler derp e apareceu em lugar É tipo, era uma pessoa uhum. Tá ligado? E nessa época eu comecei a criar muito meme você ver como a internet mudou, né, mano? Muito, muito Nessa época eu comecei derp, a criar meme Você é época do Orkut? Pra... Sou As comunidades Comunidade do comunidade Orkut, né? Eu era 100% a gente Existe Orkut ainda? <laughs> eu acho que não Não sei se tem Alguém no chat sabe o que é Orkut? Nossa, Orkut é das antigas, tá? Os não eu era época do MSN Não chegou a usar MSN? Óbvio, caralho Lógico MSN era da hora minha MSN era massa, tá? Abri o PC, a primeira coisa que vi ali era a MSNzinha do lado lá, chamando atenção. tava que mandando aquele trem, bagulho né? da MSN lá que, que era um. O maluco mostrando a bunda que tinha na MSN. Ele pedava depois, é. né? Aí as capas pedava. <laughs> <laughs> Muito bom. Muito bom, a MSN era. Eu tenho saudade dessa época, sabia? Uhum. Não existia nem celular direito, né? Oi? Na época não existia nem celular direito. Não. Quem tinha era, era limitado, era o celular era limitado. Era só aqueles limitado. Nokia, bem... Bem era limitado. Muito. Nossa, de saudade dessa época. Ah. E, aí, e o derp veio no Combate arms, tá? Por quê? Foi o primeiro jogo online que eu baixei, assim, tá ligado? De jogar baixando. Aí apareceu a... A janelinha lá. Escolha o seu nickname. E nessa época eu colocava Derp em tudo quanto é coisa pros meus amigos, sabe? Eu sempre chamava eles de Derp em alguma coisa. Eu inventava. Porque eu fazia meme pro... pro... Pro Facebook, né? Eu criava umas tirinhas, sabe? Na época era só tirinha de meme, né? E eu criava essas tirinhas e inventava derp alguma coisa, derpimba, der, derpot, derp der alguma Sempre era derp alguma coisa. Aí nessa época falou pra eu colocar o um eu cai, porra. Vai ser derp alguma coisa. Foi a primeira coisa que me veio na cabeça, derp once. Pessoal ainda pergunta se once tem alguma coisa a ver com primeiro, porque once em inglês, né? Once é primeiro, mas não tem nada a ver, é só. Once é primeiro? É. Certeza? Ou é, é... né? É, mais ou menos, né? É tipo, era uma vez... É, Ons... Tipo, Ons Supona ah, Time calma. era uma vez. Primeiro. Ah, entendi. Aham. Uh -huh. Mas não tem nada a ver. Foi só o que veio na cabeça mesmo. Qualquer derp... Era pra ser derp alguma coisa. 11 foi o que veio na cabeça. Derpons, foi. Do nada. Do nada, do só nada. Só isso e foda-se. Do nada. Engraçado, que eu lembro até... Eu lembro que quando aí, tipo... No dia seguinte, meu irmão... Né, o Caio... Tu conheceu o Caio, né? Óbvio. Ele, ele foi, ele foi, ele fez a mesma coisa. Ele baixou, ele baixou não, ele tava no, no meu PC, foi criar uma conta pra ele na Combat Arms. E ele viu que eu coloquei Dare né? Comecei a, comecei a me, de, me chamar de der beleza. Aí chegou a vez dele criar o nick dele, né? Ele foi criar a conta dele, muito <laughs> é engraçado isso. Aí apareceu lá, escolhe um nome de usuário. Aí eu olhei pra ele e falei, tá, agora tu escolhe. Ele falou, como? Como assim, escolheu um nome? Eu falei, é, eu coloquei Dare pons, tu coloca alguma coisa aí. Ele pode colocar meu nome? Eu falei, cara, não vai dar, né? Aí o Hokkaido não deu, eu falei, mano, não, escolhe um nome, cria um nome, cria um nickname. Aí ele, qualquer nome, eu falei, qualquer nome, só não pode ser o seu. Aí ele ficou pensando, pensando, você não colocou nada. Eu falei, vamos, mano vamos, vamos, coloca o um nome, coloca o um nome, vai, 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 vamos jogar logo. Ele, não sei, não sei, não sei, ele falou, vai, coloca o um nome, ele oh, o Rodrigo. <laughs> Do nada, tá ligado? Meteu um Rodrigo. <laughs> tipo, a inocência, tá ligado? Uhum. Não, a gente errou muito nessa... Poxa, né? alguém não hoje, falou Zou, Rodrigo mesmo. aqui, velho. Alguém, alguém falou Rodrigo? O Vitor Sam falou o Rodrigo. Ah, o Vitinho. Ele é seu amigo? <laughs> é, o Vitinho é o que eu falei da placa de 100 lá. Ah, o Victor tá. O Vitor Mano, ah, ele mandou um Rodrigo chat, do nada. O cara no chat falou Rodrigo e eu fiquei. O quê? Tá ligado? Uhum. Engraçado. A minha internet se desconectou aqui do celular. Sua, sua internet está desconectada. Boa. Agora não consigo ver o chat Vim. da minha live. Vini Cabeludo. Cara, quais jogos, outros jogos tu jogou? Combat Arms, Neopets, o que mais? Combat Arms foi, foi o primeiro, né? Neopets foi o primeiro, depois foi o Combat Arms. Joguei Infestation, né? Que é o War Z. Uh, cara, dali eu joguei War, WarZone, não, é, como é WarFace. Sabe WarFace? WarFace? WarFace, na época tava bem hypado. Sei, sei, que o Zigueira jogava, eu acho, né? Acho que sim. Acho que sim. Sei, sei, sei. E o Warface? O Warface, era... Warface era da Level Up também, né? O Warface era? E aí, mano, depois disso de aí, eu saí desses jogos assim. Ah, falando, você tem aí a nostalgia de comprar revistinha da Level Up? Nossa, tem... demais, demais, demais. Quem do. Falar, acho que ninguém. Mano, é que nós falamos que ninguém vai querer nós esquece que tem uns caras véi que nem nós. Alguém do chat. É que... Ai, mano, carrega no chat, desgraça. Eu quero falar com o meu chat. Eu não falo não. Carrega no chat. Inferno. Não carrega no chat, véi. Vê aí, é, alguém aí do chat comprou revistinha da Level Up, mano? Pra comprar cash, algum jogo? Ou... O pessoal tava falando que jogava Free, é, free Fire, não, Crossfire. Crossfire nunca cheguei a jogar. Crossfire da Up? Não, não, Crossfire não era Level Up, não. Ah, o pessoal comprava assim, a revistinha de 10 reais, pequenininha. Comprava? Aham. Uhum. Não, mas essa época era boa, né? Era boa demais, você é louco, mano. Nossa, mano... Porque, sabe o que era da hora pra mim? Hum. Porque eu, eu era criança, então eu não saía de casa sozinho, mas eu saía de casa sozinho, tipo, sem minha mãe saber, e, tipo, ia andando lá pelas ruas até chegar na banca e achava aquilo uma aventura. Nossa, achava uma aventura, pô. Tô saindo de casa sozinho, eu tinha que lá, uns 10, 11 anos de idade, tô saindo de casa sozinho pra comprar revista sem minha mãe saber. É. Pra mim era tipo, nossa senhora, eu sou descolado, tá ligado? Tchau, muito Sim. foda. E eu tinha comprado na internet, né? Comorava no aí interior. Eu saía, a revistinha, colocava o código e escondia pra minha mãe não achar. Nossa, que época boa, velho. É muito bom, velho. Meus, meus amigos vinham me chamando de, de burro. Por comprar um negócio de 10 pila pra colocar no joguinho, tá? Isso então, é burro? Então, é... 10 reais pra colocar no joguinho? Não... Tá maluco? E valia muito mais a pena comprar pelo cartão, né? Vinha mais e Sim. tudo mais. Só que eu não podia, porque minha mãe não deixava. Então eu tinha que fazer isso pra conseguir fazer o bagulho é escondido. Que, é, é que nessa época eu era muito mal financeiramente. Aí comprava um negócio e saia. O pessoal, mano, tá maluco fazer um negócio desse? Uhum. Era bizarro. Bizarro mesmo. Mas queria pôr, né? É. Cara, doideira. Doideira, mano. Então, aí eu, eu saí do... Saí do Warface do, do e fui direto pro Pokémon Go. Pokémon Go eu joguei muito tempo, não tem nada a ver com PC, né? Mas eu joguei muito tempo, muito, muito, Pokémon muito tempo. Pokémon Go? Pokémon Go, na rua. Dava só o derp lá, o celularzinho. dia inteiro na rua, dia inteiro. Eu chegava da faculdade, ia jogar Pokémon Go às. Uma da manhã, ficava até às cinco da manhã na ilha. É, que eu ia com meus amigos, tá ligado? Tinha de seis, sete pessoas, dois carros pra ilha. jogo e ele faliu. Faliu não, mas ele falei, decaiu muito decaiu. por causa de hack, não foi? Não foi por causa dos hack, mano, só perdeu o hype, tá? Não faziam nada de novo, só era coisa nova, demorou muito pra surgir as batalhas e tal. Tu chegou a jogar ou não? Hum, cheguei a baixar quando era criança, mas. Mano, nunca no, começo era, a... no começo era muito hype. Tu, ah, saía pra, tu saía pra rua, Tá todo mundo com o celular caçando, tá ligado? Era, era. Na minha cidade que era cidade pequena, tipo, tinha uns três pontos que eram os PokéStops só. Mano, os caras gritavam na rua. Dragonite, tá ligado? Gritavam mesmo? Os caras gritavam Dragonite, sai todo mundo correndo para ir lá na, na, no lugar, tá ligado? Pra, pra pegar o Dragonite. Era bizarro, era muito legal. Eu fiz muita amizade por causa desse jogo, mano. Foi tipo, um jogo que marcou muito a minha vida. Doideira, mano. Muito massa o Pokémon GO. Qual que é o Wi-Fi daqui? Que é eu preciso bordo. ver meu chat, não tô conseguindo ver meu chat. Não tá... Tá, deixa eu ver se tá indo. Acho que nem o Wi-Fi tá indo pra mim, tá bugado aqui meu celular. Deve ter... Aí, foi. Pronto, tô vendo meu chat oh, agora. Oh, os caras fala, cara falando que eu usava fake GPS no Pokémon GO. É, é gra... aí, que era o hackzinho. A graça né, mano? do Pokémon Go, tá indo na só... resenha, mano. Tá indo, mano, Essa... meu celular deu pau aqui, sei lá. Bota aí o Wi-Fi. Não ainda. vai, não vai, não funciona, não funciona nem o Wi-Fi nem com 5G, bugou tudo. Bugou tudo aqui o celular. Não vou conseguir ver o chat por enquanto, guys, foi mal. Hum. Não vou mentir que eu também usei fake GPS numa época no Pokémon. Tipo atingir o nível máximo, né? E aí teve um dia que a gente tava jogando de madrugada, e tava tendo um evento na cidade, né? E esse evento ele ia até tarde, acabou. E a gente sempre ia jogar numa ilha. Porque essa ilha era um lugar que tinha um Pokéstop lá. A gente lurava lá, tá ligado? Uma ilha? É que na minha cidade tinha um lugar que chamava Ilha do Ponciano. Que é um lugar que é um, um pouquinho afastado da cidade. Tem uma estradinha e tu tava, dava numa ilha, entendeu? Uhum. Aham. E era um PokéStop lá. E era um Pokéstop lá. E aí a gente ia lá e ficava lá a noite toda. Aí teve uma vez que a gente tava indo para lá. Aí meus amigos entraram no carro. Entraram no carro, Entraram na ilha e tinha a Rotan, sabe o que é a Rotan? Rotan é o Sim. policial do lugar lá. A gente tomou uma batida, tá ligado? Uns um policiais racistas apontando a arma pra cabeça de todo mundo, apontando Sério? É. Aí eles perguntavam assim, tipo, o que vocês estão fazendo aqui? Ah, estamos né, jogando Pokémon GO, senhor aqui, olha esse lá aqui. Aí os caras lá tá, tá caçando pica, tá caçando pica, não sei o quê. Esse preto aqui, chamou um amigo nosso moreno, e esse preto aqui, não sei o quê. Sério? policial nesse pique. Sério? Mano, nesse dia... Um dos nossos amigos até quase mijou nas calças, tá ligado? Ele cagou de medo. Tipo, tá ligado? Ter uma arma apontada na tua cara não é uma experiência muito legal, tá ligado? E, mano... Nesse dia em diante, nunca mais... Os caras, os cara, literal, acabou com o nosso brilho de jogar Pokémon GO. Eles, eles acabaram. Eles, tipo, eles fizeram... Tá ligado? Eles zoaram a gente um monte. Fizeram bullying ali um monte. A arma apontada na cabeça o tempo todo. E o que? Quantos anos? O que? Você tinha? Ah, uns 19, 19, 20. Sai fora, mano. Tem gente que é. Aí, ruim, aí acabou, mano. tá ligado? Acabou a nossa pira. Aí decidi em diante. Os nossos amigos ali começaram falando: mano, a gente não vai mais, não vamos mais. Aí todo mundo baixou Fake GPS, né? Que é o hack do joguinho, pra tu poder jogar de casa. Sendo que a graça era sair com os amigos. Ninguém mais começou a sair junto. Todo mundo se afastou e é isso. Ninguém mais ah, jogou. Tem gente que é muito ruim, né, mano? Então, no mundo, gente... velho. Acho que se não fosse... Eu tava me questionando tá esses dias aí, mano. Tem gente que é muito... Tem gente que... Não sei o que que acontece, né? Tem... É muito maldade, mano. Pra quê? De graça, tá ligado? Tipo... Fazendo nada de errado ali. Não tava... É, tava de boa. a gente mostrou, tava. E era uma época que o negócio tava no hype, tá ligado? Joguei no hype, te mostrou. Ó, tamo aqui jogando. Os caras jogando, tava... É porque essa é uma... Tipo... Eu até entendo os caras tá ali, mas... É uma ilha que os caras iam muito pra fazer coisa errada, Por ser uma ilha, né? Só ia beber, ia fazer as coisas e tal. Então. É, não sei também. Não sei se justifica, tá ligado? Não, não justifica nem fudendo, mano. É porque, até porque é visível o que você tá fazendo ali. O cara tá vendo, ele tem Sim. olho, porra. Ele sabe o que você tá fazendo. Sim. Hum, se ele quisesse também ver se tinha uma coisa errada, era... chegou a revistar vocês? Foi. Chegou. Chegou. Tinha alguma coisa? Alguém não, tinha não. alguma coisa? Não, nada, então, nada. Pronto, mano. Não tem e... porque o cara fazer e, isso. Mas véio. assim. Tem Eu vou falar que o, né? o meu amigo foi meio burro, tá? Porque eles, tipo assim, o, o, carro, o nosso carro tava indo, né? E a rota atrás. Aí eles deram o sinal pra parar. Só que ele pensou que era pra, pra eles passarem, ele não parou. Ele saiu pro lado, eles deram outro sinal, ele... Em vez de parar, ele deu uma acelerada, tá ligado? Aí os caras acelerou com tudo e jogou o carro na frente. Tipo, ao invés dele parar, Entendeu? Nossa, ele chapou, Ele então. chapou um pouco ali, mas... O moleque do chat tá spamando se a gente jogou Club Penguin. Club Eu Penguin? caralho, mano. Não sei Você nem o que jogou? é isso, velho. Club Penguin? Nunca nem ouvi falar. Que? Nunca nem ouvi falar. Impossível. O que que é? É celular? Não, ou... tu sabe sim, tá Não celular. sei, não sei. Não, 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 tem, não como, tem ideia, como. Não faço ideia, não faço ideia. Impossível, impossível, impossível. velho. Você não sabe? O jogo dos pinguins que tu... Que tu... Qual que era, que era? Tu comprava, era membro, acho que tu comprava e você tinha as roupas melhor, tinha mais acesso também, não era? Um negócio assim, rapaziada. Club Penguin. É Faço nem ideia. Cala a boca, tava tá entrando louco. Não tem como, velho. Não tem como, é possível. Nossa, a galera mesmo. É do que que é esse jogo aí? Mano. Era um jogo, que, tipo, tinha uns minigames e tal, eram uns, uns pinguins andando pela ilha lá, e você tinha o seu iglu, que era, tipo, tua casinha, se você montava tua casinha. Era muito da hora, você nunca jogou Clube Penguin? Mano, não sei nem imagem do jogo, nunca vi nem viu ninguém falar sobre isso. Não é possível. Era hypado assim? Jogo? Clube Penguin? Era. Caralho, mano. Nem ideia, nem ideia. Que acabou os servidores do Clube Penguin, teve até um monte de post no Twitter, no, nas redes sociais, do servidor acabando, dos caras falando que o jogo não ia mais existir, esses os, os últimos minutos do Clube Penguin. <laughs> Você tá falando chinês também, não, eu não faço nem ideia. Sério? Juro, juro pra ti. Não foi isso. Caralho, mano. E eu lembro que tinha uns bagulho depois no Clube Penguin que apareceu. Tipo, Man, como assim, Eles fizeram umas atualizações no Clube Penguin depois que tinha os bagulhos de faixa, se eu não me engano. A faixa preta, os <laughs> negócios assim. Era bem da hora, era bem legal o jogo. Mas é que você não sabe então. É, você tá falando gringo pra mim. Então... <laughs> não tô acreditando, mas tudo bem, velho. Não acredito. Que outro <laughs> jogo tu jogou? Mano, pior que os, os, os mais marcantes foram esses aí, tá ligado? Depois do Pokémon GO ali. Fui pro Fortnite. Do Fortnite... Joguei Fall Guys bastante, cara. Naquela época que lançou, que era uma febre, tá ligado? Hum. Joguei pra caramba Fall Guysinho. CS eu jogava bastante também. Gol? um ponto CS Gol? CS Gol. Jogava bastante. Mas. Só. Só. Acho que, Acho que só. Só, né? Ah, e tipo, na. na, na é, tipo de jogos. assim. passo Combat Arms, você não era muito nerdão, assim. Não? Combat Arms? Não, você. Não, nerdão e tipo de jogar vários jogos, assim, não era. Não, não. Eu não sempre. Porque eu joguei MMO, Eu, não. eu sempre foquei em. Um MMO eu joguei em Festation, né? Não, é MMORPG. Ah, não. PlayStation é MMORPG? É, MMO. Nunca jogou um Tibia, nada disso? Não. Caralho, mano. Pior que não. É que, assim, eu morava, eu morava no Japão. Você morava no Japão? Eu não sabia. Não. Eu morava no Japão, foi, eu morei minha infância foi no Japão. Sério? E lá eu jogava muito Pokémon. De, Sabe, Pokémon, sabe aqueles Entendo Pokémon? Não Pokémon? do DS? É, tipo, era no Game Boy no Color, depois passou pro Advance, depois pro DS. Era só Pokémon e Mario. Pokémon e Mario. Só isso. Você morou no Japão? Você nasceu onde? Eu nasci no, no Brasil? Brasil. Aí eu fui para lá com muito novinho. Ninguém do chat sabia. Oxe, do nada? Ninguém Nossa, sabia. Cara, não, Caraca, não como ninguém assim? Não sabe, velho? Você falou em algum lugar isso? Ah, é que eu converso muito Você com tá pessoal falar, do Japão. Mano. Era para saber. Agora, agora aí que tem outra história doida para contar. Eu estudei minha vida inteira na escola brasileira no Japão, ah, né? tem Tem escola, muita brasileira, escola lá. brasileira lá. brasileira ah, é Não, outra? tem, tem vários, tem vários. Só que daí, nos últimos dois anos que eu morei lá Começou a bater uma crise, assim A escola brasileira é caro lá, e a japonesa é de graça Aí eu falei, então, beleza Meus pais me colocaram na escola japonesa Cheguei na escola japonesa, na minha sala tinha um filho Mano, o nome dele é Hisashi Eu lembro até hoje, mano, Hisashi É um brasileiro, é mestiço Ele falava japonês, e falava brasileiro, e português também Aí, beleza, sentei é, me colocaram do lado dele, o professor pessoal falou assim, ó, senta do lado dele que ele te ensina, ele né, fala as duas línguas e tal, vai ter mais facilidade, beleza, na quinta série. Beleza, show de bola. Durante um ano inteiro, sentando do lado dele, ele me passando as coisas, né, um ano inteirinho. Foi começar o próximo, o, o outro ano, é, eu comecei a, né, tava começando a pegar o jeito, né, de conversar e tal. Meus pais começaram a estranhar um pouco, né, tipo, pô, o Matheus tá, né, o Mateus, o Matheus tá aprendendo... Meio estranho, tá errado, né? Enfim, moral da história. Durante o um ano inteiro, esse desgraçado me ensinou tudo errado de propósito. Tudo, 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 tudo errado. Porque ele tinha ciúmes de ter chego um outro brasileiro na, na sala de aula. Então, durante o um ano todo... Que... Ah, é brasileiro, né? Tem gente que... É brasileiro, brasileiro. É, brasileiro é brasileiro, literalmente. Então... Definiu tudo. <laughs> brasileiro. Aí, aí tu pensa. Aprendi uma, uma língua totalmente diferente, toda errada. E pra mim desaprender a língua que eu aprendi errada pra aprender de novo. Nossa, foi muito difícil. Muito difícil, muito, muito difícil. Não, mas quando você é criança, né? Muito, nossa, foi muito punk. Aí, né? aí deu uma treta nessa época aí. Colocaram um tradutor na escola profissional. E só, só por minha causa, né? E, e aí... o moleque não tomou advertência, nada? Tomou, tomou. Mas continuou lá. Aí foi isso, mano. Ah, comecei a... Você não teve vontade de sair na, na mão com ele, não? Ah, da vontade. Hoje eu penso nele assim, eu não guardo mago hoje, mas na verdade até guardo um pouco, mas, ah! <laughs> mas era, era pra mim saber o japonês fluente se não fosse esse cara aí se arrombar, mas aí eu aprendi tipo, hoje eu sei ler e escrever japonês, o falar não sei muito bem porque, né, não foi muito difícil. Aí tipo, por conta disso eu tive que, todas as aulas eu tinha que ir para outra sala para aprender de novo o básico, sabe, então me atrasou muito, atrasou muito minha vida, Hisashi o nome dele. Nossa, que raiva. Filho da puta! Filho da puta mesmo, velho Hisashi. <laughs> Mas foi legal, mano, a experiência de morar lá. Tipo, a escola japonesa é absurda. Pra tu, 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 tu ter uma ideia, os próprios alunos limpam a escola, tá? Tipo, tu, sério. Tu, sério Não tem o. Não tem, não tem, não tem faxineiro, não tem nada. Porque, tipo, tu tem a primeira aula, intervalo. E tem nota de disciplina lá? Tem. Tem. Tem? estrelinha, né? Termina a segunda aula, intervalo. Terminou a terceira aula, é o almoço. E os almoço é os próprios alunos, tipo, Vamos supor, tem 30 alunos na sala. Naquela semana, seis são responsáveis de ir até a cantina, trazer a comida para o pessoal da sala e servir o pessoal da sala. Então, na, no Japão, os bagulhos É andam. Muito, muito. Andam muito e aí, As terminou, pessoas são disciplinadas lá. Muito. Terminou o almoço, cada aluno é responsável de limpar tal lugar. Aí, eu tinha o meu grupo eu limpava a quadra. Aí tu via aquelas cenas de, de filme. É filme não, né? Acho que é... Enfim, já vi várias cenas assim, você não deve ter visto. Que é sete crianças com o um rodo, assim, passando um do lado do outro, assim, na, na quadra. E depois vai pra um lado e vai pro outro. Já vi, já vi. Já viu? Já. Então... Aí, esse era eu, eu limpava a quadra da escola, então todos os dias, no almoço, eu limpava a quadra. Aí tinha falando que limpava corredorado, acho Você acha que, que isso agregou B? muito pra, Nossa. pra. como na sua disciplina. Muito. Sério? Muito, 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 muito. Você acha que se hoje em dia você é bem regrado assim, porque você é bem regrado com o seu trampo, né, mano? Sim. Você faz seu trampo Não, direito? Sou... Sim. Você sim, acha sim, que sim. isso daí teve mu... Total, total influência. Cultura é tudo, né, mano? Total influência. Cultura como você é criado. o, pessoal é muito o meio do... que você vive, é tudo, né, mano? O pessoal lá é muito educado, Black, tipo Pode crer. Cara, na escola, ó, pra você ver, na escola a gente aprendia natação, a gente aprendia culinária, costura. Eu tenho uma bolsa que eu costurei. É, que é, foda, é, mano. É bizarro. E. Aqui no Brasil não tem essas coisas, tá ligado? Nunca que ia pra frente uma coisa não, dessa aqui. No aqui. Brasil eu não vou nem falar. Aí tu tinha treinamento lá também, do nada treinamento de terremoto. É legal, porque lá dava bastante terremoto, né? Mano, foi uma experiência bizarra morar lá. Muito boa. Muito, Já presenciou boa. um terremoto? Já. Uma vez. O mais forte que eu presenciei eu sensação? tava no banho. Começou a tremer tudo. Aí o pessoal gritaria ligado? Mas é tá muito ligado? forte ou é tipo uma tremedeirazinha? Não, uma tremedeira. Nesse mais forte que eu presenciei, aí começou a tremer tudo. Aí a, a é, recomendação. Você tipo, que não conseguiu ficar de pé? Não. É, fica meio tipo. Dá tá pra ligado? ficar de pé? Dá, dá, mas fica meio que, tá ligado? E nesse dia eu tava no banho <laughs> saí peladaço <laughs> pra fora. Porque todo mundo tem que tem que sair da casa, tá ligado? E pode desabar o negócio. Aí saí da casa ali e fiquei na, no, no, no pátiozinho que tinha lá. Peladaço. <laughs> mas aí, por exemplo, se tinha isso, de desabar. Né? por exemplo, a casa. Você ah, tipo assim... pegava algumas coisas que tu achava que era um pouco mais cara e Não. Não, pega, você mano. só sai foda se sai é Não tem aí. nada. É, sai é isso, entendeu E como é que é? Se der merda que você ir lá tem um governo paga, como é que é? Os caras ajudam? Tem alguma algum auxílio? Como eu, que Eu é? acho que tem. Mano, é que o Japão ele é muito avançado, tipo, já viu aquele teve um teve um caso que deu um terremoto lá que tipo sabe aquela aquelas, não sei o nome da rua, acho que foi em Tóquio isso. Tipo, destruiu um lugar da cidade, tá ligado? Destruiu muito. Tipo, um dano que, tipo, se fosse no Brasil ia levar, tipo, três anos pra, pra reerguer. O papo de dois meses lá tava tudo reerguido já. Tá ligado? Perfeito. Caralho, Como se nada mano. tivesse acontecido. Como se nada tivesse acontecido. Não é muito pra frente, muito pra frente. Muito pra frente. Bizarro, mano. né, mano? E o nosso doido. país é uma bosta, velho. Uma merda, uma merda. Assim, é uma merda o nosso país, mas é o um melhor pra se viver, tá? Tipo, Ó, não o melhor se pra fosse, se viver se fosse... de tipo, o melhor pra se viver, mas a, as pessoas aqui são. As pessoas aqui são mais felizes, tá Exato. São mais felizes, tipo. Sim. Lá, se fosse me escolher entre morar aqui e lá, eu escolheria aqui com certeza. Então, né? eu também. Eu, eu fui para os Estados Unidos, certeza. que é um país de primeiro mundo. Já fui para a Austrália e eu nunca moraria num país desse. Nunca, é. nunca, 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 nunca. Não moraria, porque eu não suporto as pessoas que vivem lá. As pessoas são chatas. As pessoas é. são chatas, as pessoas são né, empinadas pra caralho. As pessoas são. Sei lá, no Japão, uma vez, inclusive, teve uma vez que tipo tem estacionamento de bicicleta nos mercados lá. Eu estacionei minha bicicleta. É tá estranho falar assim: eu estacionei minha bicicleta. <laughs> Enfim, deixei a bicicleta lá. Entrei no mercado, pá, tava fazendo meus, minhas coisas lá, meus correzinhos. Chegou um cara do nada, do nada. E tipo, a minha cidade tinha muito brasileiro, né, mestiço, falava japonês BR. Chegou um cara do nada em mim e falou assim, viu? Não sei nem como que eu vou te falar isso. Queria muito. Aí, o pessoal faz muito, né? Queria muito te pedir perdão. Fui colocar minha bicicleta do lado da sua. Derrubei a sua sem querer. Caraca. Mas eu já levantei ela, tá? Tá certinho. Me desculpa, pelo amor de Deus, me desculpa. Falei, mano. Fechou, é isso, beleza? Tá de boa. Aí o cara me desculpa, desculpa saiu, saiu assim, sabe? Desculpa. Fala, mano, se é no Brasil, o cara derruba a bike, pega a bike e vai embora. Fala, opa, derrubei. Quando que tu pensa uma coisa dessa Caralho, vai acontecer? Mano, é outra coisa, velho. Tá véio. ligado? É muito, o pessoal é muito educado, é muito pra frente, é muito pra frente. É louco, ó. É bizarro. É tudo, né, mano? A é criação muito. é tudo, velho. Não tem, não tem, não tem como. A criação é literalmente tudo, mano. Que doideira, velho. A criançada cresce de uma forma completamente diferente, né? Por que é. O que mais aconteceu lá que, tipo, tu achou bizarro assim que no Brasil não. não, não... cara lá é um lugar tu que. já presenciou tipo... algum. durante o terremoto alguma coisa quebrar, assim, destruir? Não, Nunca? Não, não. Nunca presenciei. Mas é, é engraçado, porque, tipo, olha pra te ver, na escola mesmo, tem um quarteirão, né? Lá é. Todas as escolas de aprendizagem são assim. Tem um quarteirão ali, vamos supor. É... A escola é 7 horas da manhã, né? Na frente de fulano, 6h50, é obrigatório tá todo mundo ali. Em fila indiana, todo mundo com a mesma, tipo lá, as mochilas são padrão para escola japonesa. É a mesma mochila, homem preto, mulher vermelha, né? A cor da mochila. Aí, é, aí. em filme dá para ver, Sim. o uniforme também, né? O uniforme também e o uniforme um capacete das amarelo. E vermelho também, o né? capacete amarelo. Capacete? Capacete amarelo, porque no período que tu tá indo para escola, tu tem que, tu é obrigado a usar esse capacete porque Acontece qualquer acidente terremoto, a escola não quer que aconteça alguma coisa, então tu é obrigado a estar tá de capacete amarelo, tipo capacete pedreiro mesmo. Então head... por isso que eu, no, no, nos filmes tinha isso mesmo. É, pode crer. E aí tu Nossa. vê, no horário de escola, tu vê, tipo, tipo, sai da manhã, tu olha as ruas, tu vê, tipo, 20, 30 filas indianas de pessoas, muito bonitinho de ver. Todo mundo com a mesma mochila, a mesma roupinha com capacete amarelo, tudo andando. Assim, um monte de fila indiano, tudo indo pra cima assim, pra, pra, pra direção da escola. A gente chega na escola, sempre tem dois responsáveis pra dar bom dia, tu tem que dar bom dia. E treta de sair na mão lá não tem, né? Não, na escola? Não. Mas já já, já, só, já aconteceu uma coisa bizarra comigo na escola. Uma vez uma japonesada me trancou no banheiro, né? Não, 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 não chegou a sair na mão, mas eles me trancaram no banheiro. É, fecharam a porta, eu tava lá mijando de boa. Começaram a se aproximar de mim. Aí tipo, já parei ali na hora, falei, o que que tá acontecendo, né? Todo mundo aproximou assim. Falei, Quero ver se é grande meu negócio de brasileiro. Vamos ver se é grande. Eu era criança, velho. Mas os caras falando, tipo... Como você entendeu que eles estavam falando isso? Ah, tinha o um Hisashi, né? E ele tava do seu lado? Não, ele tava do lado dos caras. Ah, eles querem que mostre, quer que mostre, quer que mostre. E eu entendi o básico, tá ligado? Aí os caras queriam, não sei o quê. MCT, MCT, Nossa, quando eu sai, aí. MCT, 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 MCT. Deixa eu ver, né? MCT, MCT, MCT. E eu lá... Assim e, ah! e uma rodinha de Japão tá ligado? em mim, sem você E CMC, <laughs> MC, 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 MC. você não falou pra ele, vai, mostra esse pinto pequeno aí primeiro então, vai, pra eu ver se Mano, isso é tudo mesmo, você tá que bizarro, saborado, pra você tá com essa moral pra vir encher a pão do meu saco. Mostra foi, esse pintinho murcho aí, tá? vai. <laughs> <laughs> foi muito bizarro essa cena, mano. Eu lembro até hoje. Foi... Nossa é senhora. É sério? É sério, mano. Na, esco... na escola, do banheiro da do, escola, mano. Que isso, mano. Parece cena de filme, né? Não, isso parece cena de. Parece ser de não de filme, de retardado, velho. <laughs> Porra, que merda é essa, cara? Não, já passei muita coisa, já fomos, velho. Você é louco. Também. E você mostrou? Você saiu no... <laughs> <laughs> Ah, não tinha como sair dali? <laughs> e de que, que eles falaram? Cara, eu não entendi o que eles falaram, velho. Eles deram risada? Não, eles falaram, começaram a falar não sei, Só que assim, para mim foi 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 constrangedor, né? Pô, uma criança. Pô, tu imagina uma criança tem né, que mostrar o um pau pro vizinho pro, pro, ali, velho. Tá ligado? Foda, né? Mas eu mostrei pelo medo, tá? Nossa, mano, não sei como que você medo. não pegou esse mano aí, que era brasileiro, e pegou ele na porrada, velho. Que ah, caracuzão mano, da tia. porra, tio. Eu tenho um álbum, eu tenho um álbum, N tenho um álbum não, que, sério, que tem véio. a foto dele, tá ligado? Tem um álbum de tipo, todo mundo da sala, tem a foto dele, olha aquela foto e fala. E ele mora esse... onde, esse moleque hoje em dia? Não faço ideia. Não faço a menor ideia. Você descobri que ele mora e já vira e acontece. Ah, não. Tem, <laughs> tem que trocar um parte sincero com ele, né? <laughs> Ah, é foda, é foda. Caralho, velho, que doideira, foda. que Doide. doideira da doideira que, mesmo, mano. Olha, isso, essa que... história aí <laughs> eu não esperava não, mano. Você tem umas histórias loucas, é. mano. Tem, tem muita coisa, aí. muita coisa. Tem outra coisa que aconteceu na escola que também que eu vou falar que foi um bullying, digamos assim. Esse aí foi um bullying, né, querendo ou não. Mas teve uma vez... Eu acho que hoje, hoje eu não como, eu não gosto de comer verdura e vegetal por conta disso. Eles não gostam de desperdício lá, tá ligado? E sempre que vinha comida, pô, é difícil um, um brasileiro se acostumar com a comida de lá, tá? Lula crua... É muito não ruim! Não sei o que, não, eu não gostava, não descia, eu só comia o arroz... Já chegou a, e alguma a, coisinha. a vomitar tentando comer? Não. De nojo? Não, então, nessa vez que aconteceu? Eu sempre pegava o resto, sobrava muita comida no, no almoço, sempre sobrava muita comida na escola japonesa, eu dava para alguém. Aí teve um dia que os japonesados ficou puto comigo. Ficaram puto mesmo. falei, Pô, tem que comer, pô. Faz um esforço, pá, não sei o quê. E o professor ficava bravo, sabe? Quando eu sobrava, ele falava assim... Não, tenta comer mais um pouco. Não, tenta comer mais um pouco. Pra evitar o desperdício, né? E aí, nesse dia, não... Tinha um, um, um refogado de repolho com, com lula e aí, umas coisas lá que não, não tinha como descer, tá ligado? E aí, eu não quis comer e sobrou muito. O que aconteceu? A japonesada me sentou e falou... Não, tu vai comer. Aí, nesse dia, eles me sentaram na cadeira assim, ó. Tá ligado? Me sentaram na cadeira e um segurou eu aqui assim pra comer e tá É nesse cara. nível mesmo, mano. Mano, não acontece, tá ligado? Porque o pessoal é educado. Eu não sei que quando vocês comem. Acho que. Não, não sei se é porque como eu era brasileiro, brasileiro óbvio, no meio do pessoal óbvio, lá. Óbvio que é porque você era brasileiro. Tá ligado? Brasileiro. E tinha, japonês, ah, tinha um japonêsado. Tinha muito monte japoneses que não gostavam de mim na escola ali. como tinha, são meio educados. Eles são meio superior ou os caras são. Não sei, mano, o que eles pensavam. Você não, não entendia nada até o final, né? Hum, não entendia muito básico do básico. Até, até então, nessa época eu já, já sabia que eu tinha aprendido tudo errado eu quase. Tu fez tá algum amigo brasileiro que fosse de boa lá? Fiz, fiz. Foi o Hideki. O Hideki... Qual que era conheci. o nome do outro? Hisashi. His Hisashi? Hisashi. Hisashi é o que me ensinou tudo errado. E ele era mestiço. Esse, mestiço. Esse, esse outro era o quê? Esse Hideki também era mestiço. A gente se encontrou num shopping um dia de fliperama, tá ligado? De, de jogar Nossa. medalha e tal. E aí a gente conversou lá, pá, e virou meu melhor amigo lá, tá ligado? Aí ia pra todo lugar com ele. Esse guri salvou minha, minha infância lá. Porque, mano, fazia tudo com ele. Tudo, tudo, tudo. Inclusive, olha que triste. Depois que eu vim embora pro, pro Brasil... Esse Hideki, ele. A gente manteve contato um pouco, né? E eu, eu namorava uma mina em Sorocaba, na época. E fazia tipo anos que eu não via o Hideki. Teve um dia que eu fui ver minha mina em Sorocaba. E aí a gente vê ele que ele foi pra Brasil minha cidade. Depois? Ele veio pro Brasil e foi me visitar na minha cidade. E eu tava em Sorocaba. Aí eu não consegui ver ele, tá ligado? O amigo do Japão. Né? Nossa, foi anos de, de amizade com ele. No mesmo dia que ele foi pra fazer uma surpresa para lá, eu não tava lá. Eu nunca mais vi ele. Nunca mais vi ele. Nem tem contato, não sabe que. Não, que tem que o faz... Instagram dele hoje só. Caraca. Ele voltou pro Japão agora. Mano, é que agora eu não lembro se você falou, mas qual foi a business que você tem morado no, no Japão? Ah, meus pais. Mano, eu tô contando muita história. Meus pais, eles. eles... Meu pai, ele é mestiço, né? Uhum. E aí ele lá é um, é um padrão de vida melhor. Aí, quando ele tava com a minha mãe, eles estavam planejando ir, ir morar pro Japão, só os dois, né? Como é que a moeda lá? É muito valorizada? Como que Cara, é? Cara, acho que não é tão valorizada. É, é suave assim? Não é tão suave. caro? É de, não, boa, é de boa de as morar? As é, muito barato lá. É? Muito barato, muito barato. Minha mãe, ela. Ela ia ir com meu pai pro Japão e descobriu uma, uma gravidez, né, que era eu. E Aí, meu pai foi, ela ficou sozinha. E agora, não sei se eu conto, mas. Ai, eu tô, eu tô contando muita história, velho. Mano, você pode falar o que você quiser, aqui você não vai ser na é forçada nada, mano. É, sei, é, o papo aqui é pra você contar mesmo e pra rapaziada da risada é, é, e conhecer é, é, um pouco é, é. mais de você, mas se for um bagulho que foge do, do seu não. limite assim que você não quer falar, você não precisa falar, mano. Isso, não, é, isso, é uma, isso é uma coisa que. Eu, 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 eu fico muito de boa em contar isso que eu vou contar agora. Mas eu acho que seria bizarro encontrar. Sabe? Minha mãe tava grávida naquela época, de gêmeos. Uhum. Eu tenho um irmão gêmeo. Sério? Eu tenho um irmão gêmeo. Só que nessa época, na no hospital, tava rolando tráfico de criança. Nossa, mano, lá vem, velho. E mano, aí... Mano, se sua vida é uma doideira, mano... Tem muita coisa, porra. tem muita coisa. Não, acho que tá acabando. A Carol tá que... dando risada <laughs> ali, porque não é... Mas eu também, velho, que porra de... <laughs> Que isso, cara? Mano, é muita coisa. Aí, tipo... Ô, Carol, pega um café lá pra mim, por favor? Se você puder, obviamente. Essa... Muito obrigado. Tá. tá, ouve, é, ouve, porque. Que porra é essa, cara? Sua mãe... vida é doida, mano. E assim, na época minha mãe teve uma, uma gravidez muito difícil, tá ligado? Ela era muito humilde, a família dela trabalhava na roça e tal, essas coisas, lá. não tinha como acompanhar e dar um suporte para ela. E a família do meu pai não gostava da minha mãe, tá ligado? Então, a minha mãe no hospital, no tempo que ela passou no hospital ali, ela passou sozinha. Ela não chegou a ver um ultrassom, tá ligado? E aí, beleza. É. Quando chegou o dia que eu nasci, chegou uma mulher pra ela e falou bem assim. Viu, moça? Eu vi que tu teve dois meninos. Eu tive uma menina. Eu queria trocar. Tu não troca um menino calma, com uma menina? Calma, calma, calma. Eu tava tweetando que que... Os bagulho acontecendo na sua vida é, é ah, aleatório, tá. mas... Eu perdi um pouco. Como é que é? Quando, quando eu nasci, uhum. na, na, na hora que eu nasci, né? A... Tipo, minha mãe tava... Tu entendeu a parte que minha mãe tava sozinha no mundo ali, né? Meu pai foi pro Japão, porque já tava com a de comprada. Ela tava uhum. sozinha. A família dela na roça trabalhando meus pais meu a família do meu pai não gostava muito dela uhum. e ela ela teve um, ela, é, no dia que ela teve eu chegou uma mulher no, no quarto dela no hospital lá enfim e falou assim para ela assim eu vi que tu teve dois né dois meninos eu tive uma menina tu não troca comigo eu queria um menino eu não queria uma menina a, me, a mulher a meteu mulher essa? chegou essa meteu essa Pra não, trocar mano. Ah, minha mãe entrou em desespero né? Como ah, assim? Não. Tira essa mulher de quer? Aí tirou a mulher de lá, beleza Você É sério? sério? É, é sério É sério? Eu não consigo Que porra é, é essa, cara? Esse eu cara? Tô... Que eu, é, ideia, eu imagino que é difícil oh, é então. muito difícil acreditar, né? É bizarro pior é, que é muito que é bizarro. difícil acreditar, velho É bizarro Se o Paco foi escolhido pelo destino <laughs> do mundo Pra ser o cara <laughs> Que porra é essa, mano? Não, aconteceu muita coisa, muita coisa Que merda é essa? Como assim, velho? E... e aí, beleza E nessa época tava real Acontecendo tráfico de criança na cidade, tá ligado? E aí, quando a minha mãe foi ver, o médico falou que era só um. Tá ligado? O médico falou que era só um. Depois disso tudo ter acontecido, ela foi ver, tipo, ué, mas não eram dois, não sei o quê. Não, é só um, moça. Só um. Sempre foi só um. Aí, tipo, beleza. Passou um... Qual... Passou um tempo ali. Show. Aí apareceu uma mulher. né E ela procurou minha mãe. Ela procurou minha mãe para mostrar a foto do filho da Eu irmã já... dela. Já pensou que. Tá, tá. Ela mostrou a foto minha mãe. Aí a mãe viu e falou assim, ué, mas esse aí é o Mateus? Aí a mãe falou não, esse aqui é o filho da minha, tá falando e tal. Aí ela falou nossa, mas é muito parecido com o Matheus, Posso pegar a foto e mostrar para minha família? Aí minha mãe pegou a foto, mostrou tipo chegou assim como quem não quer nada, tá lá para falar, olha essa foto aqui, o que vocês acham? Aí o pessoal abriu a minha família, né, os, os avós. Nossa, eu nunca vi o Mateus com essa roupa e tal. Todo mundo e falou assim, é o Mateus. Aí a mãe começou a né, linkar as coisas que aconteceram no hospital, falou assim, nossa, eu preciso conhecer essa criança. Eu acho que, né, ela começou a linkar as coisas assim. Aí quando ela procurou a mulher para conhecer a criança, falou que, né, que queria conhecer ela, procurou a mulher que deu a foto para ela, falou que não, que não que não seria legal, que enfim, deu alguma desculpa, não lembro, não lembro direito que minha mãe que sabia essa história. A mulher sabia, né? A mulher sabia. Aí a mulher falou que não, que não seria legal, daí a minha mãe falou: "Não, eu quero muito conhecer a criança, ele é muito parecido com o Mateus, que não sei que, não sei o que. Agora por que que não seria legal, né? Aí que tá, a minha mãe, nessa né, cidade pequena é fácil de encontrar Qualquer um, 14 mil habitantes Tu encontra qualquer um na cidade A mãe conseguiu achar o lugar que essa mulher morava Foi para lá, não tinha mais ninguém morando lá A mulher tinha se mudado Depois que ela teve essa conversa, a minha mãe teve a conversa Falando que queria conhecer a criança, a mulher se mudou Sumiu do mundo Tanto essa mulher, quanto a irmã dela Que, que era a mãe do guri Sumiram no mundo sumiram. A mãe do guri não, né? É, né, a, a que tava com o guri Sumiram, sumiram, tipo Desapareceram do mapa, tá ligado? Só desapareceu. Será que existe um mundo que ele vê um, um, uns clipes do Black Knight hum. e aí ele olha e vê o Derpons é. falando isso e. Eu, eu, falo, eu falo com meus amigos falando, mano, se isso Cara! acontecesse ia ser muito bizarro. Não, velho, ia ser um dia, bizarro. Tipo, agora Porra, que, mano, que tem um reconhecimento. Que é possível encontrar. que doe zero. A única coisa que eu sei, que tipo, a gente sabe, assim que é, que é a pista mais concreta que a gente tem, que acha, minha mãe acha, que ela mora em Venceslau Brás, que é uma cidade próxima lá. Não sei de onde minha mãe tirou isso, mas ela disse que se a gente fosse para lá, bem possivelmente essa mulher estaria morando lá. Minha mãe disse que procurou por durante e muito mano, tempo, tá essa, essa criança, essa é mulher, eu, nunca achou. É que eu não entendo. é de procurar. Eu não entendo sobre isso, mas não tem nenhuma forma de, de você achar essa pessoa, sei lá. Não existe Cara, é nada, eu, é, nenhuma forma, velho. Eu conversei sobre isso até uns dias atrás com com a mulher lá na casa. Ela a gente chegou na... Sei lá, não tem nenhuma semelhança no seu corpo que pode ter... Você cara pode é que achar, o cara, o cara, sei, o cara, sei lá... Ele pode ser, o cara ele pode ser... Eu sei, eu sei. O cara pode... Ele não pode nem estar tá vivo, né? Hoje em dia... Tá, porque, tipo, eu penso assim... Pra mulher ter feito o que fez... Provavelmente ela não é deve louca, ter uma, é... uma condição muito boa de vida. E pra ela ter saído da cidade... Vai saber Deus aonde que ela foi parar. Se ela morava num bico, não sei o que fazia, sabe? Mas, enfim, se o guri for vivo ainda... Não deve ter cabelo grande, obviamente. né Porque... As probabilidades são poucas. Às vezes não tem nem barba, né? Eu, eu tenho barba ah, porque eu usei milo... é. tenho Às vezes eu tenho barba dizer. porque eu usei minoxidil, porque eu, eu nunca tive barba. Ah, eu comecei é, até quando é, eu comecei a usar diferente diferente lá. mesmo, não pode crer. Aí, tipo, tá ligado? Pode ser que o cara seja de uma fisonomia. Eu sou muito sedentário, não faz. O cara pode ser forte, pode ser, sabe? Eu sou magrelo, não sei, pode ser completamente diferente. Completamente diferente. Caralho, Sabe porque não são, que doideira, não são mano, gêmeos que cresceram céu, junto véio, e comem a mesma é coisa e cresceram doideira, igual, mano. sabe? Então. Caralho, que doideira, que doideira absurda que de loucura. doideira. Minha mãe, inclusive, deve estar na live escutando sei lá, a história e mas... mãe. Sei lá, você tem curiosidade? Durante muito tempo eu tive. Sei lá, faz alguma coisa lá, fala alguém mas, que mano, tem essa data de aniversário tu, aí. Tu sabe, sabe, Será por quê? que a data per de aniversário dele também é mentida? Ah, provavelmente, né? Muito provavelmente. Será que a mãe, a mãe não, né? A desgraçada omitiu a data? Muito de, provavelmente, né? muito provavelmente. E como provavelmente. que você faz pra documentar isso omitido? Não tem não como faço também? Ideia. Não faço ideia, deve ser uma coisa legal, né? Porque deve tá ser um negócio grande, bem organizado. Mano, que bagulho. Mas assim. O mundo é muito eu, pouco, eu paro pra mano. pensar, Black. Eu uma vez já pensei, né? Agora que tem um alcance, né? No YouTube. Eu poderia tentar fazer um vídeo falando sobre isso, tá ligado? Um pô, oh, ia ser um vídeo legal. Contar essa história no uh -huh! vídeo Tá esperando o quê? Mas aí que tá. Eu não sei. E se, e se acha? E se acha o guri? Ué! A mãe do guri, pra ter feito isso, vai ficar com muita raiva. Pau tá no cu dela! Ela vai. Ah, não sei, mano. O impacto que isso pode trazer na vida do guri, o impacto, o impacto que isso pode ah, trazer. É, pode Tá que... ligado? Ah, não tem problema. É pra mim, crer. se eu conheci, apareceu o gorilho, beleza, ô, oh, tu é meu irmão, né? Cara, é legal, porque Você pensa o guri. no bagulho, mas é. Mas e o, o bagulho guri? é bem complexo, né, mano? Não é tão É bem complexo. o guri, cara. tá ligado? Putz, mano, que Vai do... mudar é. a vida do guri. O guri vai saber que foi roubado, que a mãe dele não é a mãe se dele. De entrar em depressão. E, nossa, vai foder vida do mesmo Pode crer, pode crer. Eu deixo, tá ligado? Se um dia achar ele, mano, eu acho que eu ia gostar muito de encontrar o cara. Mas, ao mesmo tempo, né? Não sei. Caralho. Mas é bizarro, mano. Eu, eu acho que teria, sei lá, teria sido muito legal crescer com um irmão gêmeo, sabe? Eu sempre. Quando eu era mais novo, eu sempre quis. Obrigado, que meu irmão Carol. Eu sempre quis que o meu irmão, o Caio, né, crescesse logo pra começar a dar os rolês comigo, sabe? Sempre quis ter alguém muito próximo meu irmão, assim, sabe? Pra sair pros rolês e fazer, você aquilo, fazer as coisas. Você pensa sabendo o história, você tinha quantos anos? Ah, eu devia ter uns 15, 16 anos. Você ficou mal pra caralho? Não, não nem, nem tinha um. Só fiquei chocado, né? Tipo, minha mãe contou, eu falei: "Caraca, sério? Não é possível uma coisa dessa". Tipo, ela contando assim. Eu acho que ela tem até a foto inclusive do do, do menino. Não lembro se ela mostrou para mim essa foto quando eu tava no em Carlópolis, não lembro. Não, você eu falou, acho que, eu, eu, lembro foto que, eu do acho, do acho que ela tem, o que ela mostrou, você falou. Eu acho que ela tem essa foto até hoje, não sei se ela tem até hoje, mas lembro que ela mostrou essa foto. É muito parecido. Muito, muito. Tu pega uma foto assim do guri na época e uma foto minha na época, tu não, é, é a mesma pessoa. Tá ligado? É bizarro. Bizarro. Caralho, mano, que história doida, eu tô em choque, <laughs> é, velho. É não tô doido, sabendo é doido. nem o que falar aqui. Eu tô realmente chocado, mano. Como vocês estão sabendo disso daí, chat? Só uma, uma, uma pergunta, velho. Eu, tô, sei também. lá. Não sei nem o que falar, mano. Doideiro demais. O mundo é muito louco, mano. Caralho. Imagina se fosse o Darpons sequestrado no lugar do moleque. É, poderia ter sido. Poderia ter sido eu no lugar do guri. Real? Caralho, mano. Que bagulho... É punk, né? Punk, não. Não é punk. Isso daí já é outro nível, já. É um bagulho... Caralho, tô chocado. <laughs> tô chocado pra caralho. Tô perdido até, velho. Caralho, que bagulho... Sei lá, você falou umas histórias... Contou muita história muito aleatória, mano. É, muito... Mano. Bagulho, negócio do muito Japão, est... dos goris, esse negócio aí. Nossa, que doideira... Nossa. Doida. Caralho, mano. Hum. Pô, que bom que pelo menos você não tem... Não, mano, isso não me afeta, tá ligado? É, tipo, porque tem gente que não consegue, né, mano? Tem gente que fica Nossa. louca, tipo, quer ir atrás, quer saber, quer. Às vezes a mãe, sua mãe, por exemplo, se ela tivesse uma cabeça um pouco mais diferente, ela poderia querer se vingar dessa mulher, querer achar essa mulher. Ah, sim, com certeza. Querer fazer alguma coisa, Mas, mano. É, é que a minha mãe me contou, né? tipo, faz tempo que ela me contou essa história já. Mas se eu não me engano, ela tinha até falado que ela procurou por um tempo, sabe? Mas ela ia deixar de viver pra procurar o guri, sabe? Não... Entende? Ia começar a é me deixar ideia. de lado. Uhum. Não, não, vale, não valia a pena. E logo em seguida a gente veio, foi embora pro Japão, né? Logo mano, em seguida. acho a gente foi que foi o podcast, podcast do Black Knight, assim que eu ouvi mais coisa estranha, mano. Bem interessante <laughs> esse podcast estar <laughs> tá sendo pra mim. Bem bizarro. Caralho, mano, eu tô de cara com isso, mano. Eu acho que eu contei bastante história, não sei. Na hora, eu, e pior que tá sendo, tu fala uma coisa e me lembra. Aliás, tá na hora que tu falar alguma coisa, eu vou lembrar de alguma outra coisa. Caralho, mano. Não, mas eu contei, acho que as coisas mais marcantes, mas foi essa aí. Teve mais alguma outra doideira assim na sua vida que você quer falar, que você mano, pode falar, né? Porque às vezes aconteceu um bagulho tão pensando... bizarro que, que você nem <risos> pode nem <laughs> falar, tá ligado? Não, acho que. É, não, já, já aconteceu coisas muito loucas na minha vida. Muito loucas. Entendi. Muito loucas. Já presenciei. É. Abuso de menor. Sério, presenciou? Presenciei, foda. Da família. Nossa, mano, muita coisa, Black. Nossa, doideira, Senhora. Mano. Muito doideira, mano. Muita bizarrice. Eu. Nossa, mas assim, eu fico, eu olho para trás, tá ligado? E eu fico muito, muito, muito feliz com tipo aonde eu consegui chegar hoje, tá ligado? Que é bizarro. É bizarro. Tipo, a gente sair ali daquela situação que nós estava, que eu falei, quando vê, o que marcou muito foi quando eu fiz a live da Fira, né, vindo para loja do jogo, que é a minha skin do Fortnite, né? Que uhum. eu chorei para caralho e tal, não sei quê. E aquela história que eu contei lá, pessoal sempre fala, bundle, é... Verdade, né? é do Bundle, na verdade, né? É do Bando? É, do Bando. E e aquela história que eu contei lá aquele dia foi, é, tipo, é foda, porque, cara, hoje, se eu parar pra ver aonde eu cheguei e onde eu tava, né, alguns anos atrás, que nem, né, eu ia pro meu irmão na padaria, tinha cinco reais no bolso, ele falava assim, vamos comprar um salgado, vamos comprar um salgado, eu putz, mano, só posso comprar um salgado, a gente tem que pedir pra mulher na padaria, oh, racha no meio o salgado pra gente já comer em dois, e... aí... Não tinha, ref... Não tinha como... o que que você Nossa, fez com a que você ganhava antes? Foi mal administrado? Foi muito mal administrado. Comprei o carro, foi o meu primeiro carro. Não me arrependo. Né? Mas eu administrei muito mal. Muito mal, muito mal, muito, muito mal. Aí eu comprei o carro né? com a minha mãe. Hã? Não tinha mentalidade? Não tinha muita mentalidade. Aí comprei o carro de meio com a minha mãe. Que foi um Onix, Tem até, até hoje esse carro aí. Esse carro foi comprado com o dinheiro da nota de 50, sabe? Dos 50 mil. Que foi quando eu juntei 47 mil no banco. E aí a gente foi dele, dele no carro Foi meia amigo comprei metade com minha mãe E é bizarro pensar em tudo isso Aí agora eu comprei o TT Né? Nossa, o TTzinho, inclusive Você comprou um carro, né? Comprei Eu comprei. vi a foto Faz algumas semanas Algumas semanas Você, cê... É o que? Ele é automático? Ele é, é o o automático. automático Automático Mano, o carro... Tipo, ah, ah O que você sente esse, quando você olha ele pela olha primeira esse. Vez quando você pegou ele? O que você sentiu, mano? É o qual mano, é o sentimento. Porque eu, eu tô. Eu tô pra. Eu, eu, tipo eu, assim, eu fui ver pra tirar carta, mas não tem vaga na autoescola. Por causa. Sério? Do... Não, tem só pra abril. Tirando... Ah, nossa, só pra beijo. abril, Só pra agora, vai virar o um mês. Eu fui ver no começo, tinha acabado a Season, tinha acabado a FNCS, e eu falei pra minha mãe, mãe, vamos ver isso daí pra eu tirar a carteira. Ó. Aí fui ver, os caras falaram, mano, não tem horário, não tem vaga, só vai ter vaga disponível em abril. Ó. Eu ia ah, é ver pesante. tirar a carteira, pra Nossa, pegar um carro, só. porque não ia ter campeonato. Ah, então... abriu agora, pô. Eu tô falando, abriu só, mas abriu amanhã? Não, é amanhã, é. Então, é amanhã, <laughs> abriu mas amanhã. é porque agora não dá mais, né? É. Agora eu tô na correria. Saquei. Antes eu tinha acabado a FNCS, não tinha nada, Saquei. então eu já tenho pra fazer tudo que eu quisesse, mas agora eu não tem mais. Esse carro é bizarro ter, tipo, quando, quando, eu comprei, quando eu comprei ele, quando eu vi ele chegando, tá ligado? Eu senti uma, uma coisa dentro de mim assim, que tipo, aí entra de novo, sou muito tranquilo em relação a tudo que acontece na minha vida. Porque quando eu assisti o Segredo, a Lei da Atração, tem um exercício no Segredo que fala assim, tu precisa comprar um quadro, imprime foto de muitas coisas que tu quer conquistar na tua vida, coloca nesse quadro e visualiza todos os dias essas coisas que você quer ter e sinta que tu já tem. Uma das coisas que tá nessa foto, que tinha né, não tem mais esse quadro, mas uma das coisas que eu tinha imprimido para colocar nesse quadro aí é um áudio TT. Caralho. E eu tinha mano. o quê? Mano, 16, e pior 17 que quando anos? Quando eu era pequeno eu sentia. Eu, eu ficava, 16, tipo, na minha cabeça. Anos. Eu já era um jogador profissional, eu já era um youtuber. Eu já tinha me dado bem na vida. Na... Mano, isso faz muito sentido, caralho, mano. Faz muito, porque tu atrai, tá ligado? Tu atrai tudo que tu, tu pensa forte, tu acredita naquilo, mano. Tu vai atrair, tá ligado? Papinho papo, mano. Papo? papo e, e era um áudio TT. Aí quando. Tipo, eu sempre acreditei que eu ia conseguir comprar esse carro. E aí quando eu comprei ele, de fato. Eu, quando eu vi ele chegando eu falei, caraca, mano, o negócio funciona. Vinho, tu comprou? Não, ele veio... Mas ele veio quase zero. Ele tá com 9 mil rodadas só. 9 mil rodada, 2018. Mano, tá lindo aquele carro. Lindo. Sério? É muito que bizarra cara, a sensação. Mano. Porque sempre que eu pego ele pra dirigir, eu saio do carro. Eu, eu, tipo, eu saio eu fico olhando assim. Que carro lindo, velho. Eu fico assim, tá ligado? Eu olho pro pai. O pai é o que mais anda comigo lá. Ele anda comigo? Eu você? levo ele o pra pai. <laughs> o pai não cala a boca, né? Não, eu, ele nossa, deve nossa, ficar nossa, falando amiga. um monte de merda. No carro, botando eu, tu... as musiquinhas dele lá. <laughs> o pai gosta de sertanejo, né? É, meu Deus. É, Todo lugar que eu vou, eu levo o pai. Nossa, a gente tá... Dessa semana você pra você. Você é muito cá, amigo do pai? Mano, essa última, ele última mora semana lá pra na cá Rio ainda? se aproximou muito, velho Muito Ele, ele mora ele lá? Mora, na ele na tá morando lá comigo. Comigo. Tá agora na casa eu, o pai e o Pegazinho, né? O Dengoso, ele tava lá também. O Pegazinho tá lá ainda? Tá. O Pegazinho não vai morrer lá, não, tá? Vai morar lá. Vai morar o pegazinho? Assim? Vai. Com um 14 anos. 14 aninhos. E a escola? Ah. Pra quê, né? Então, boa pergunta, né? Pra Guilherme? que, né? É, mas... É. Então, é, é. A Hero tem bastante pessoas ali que largaram a escola, tá? Cara, eu acho que <laughs> tipo hoje em ano dia, passado. desses caras do Fortnite aí, mano... Hero é eu, eu não a, conheço os, de... que lar... os que não largaram, mano. Eu não conheço os que não largaram. Não? Não, não a maioria dos caras que eu conheço é? aí de Fortnite aí, mano, que é menor de idade ah, e eu... tem earnings aí, você já foi. Eu, eu larguei a faculdade por causa do Fortnite. Do, do YouTube, você né? Você o quê? Fazer psicologia, mas aí que tá, eu Chegou lá Chegou a fazer quantos anos? 4 anos e 11 meses. E quanto tempo era o curso? 5 anos. <laughs> e por que você não <laughs> terminou? Mano, foi na época do hype foi na hora que estourou meu canal ali, pá. O meu canal tava decolado demais aí. Mano, tava pegando muita view, subindo, tipo, todo dia tava ganhando 10 mil inscritos por dia, mano. Tá ligado? Tava subindo Nossa, demais. Saudade dessa época de ganhar 10 mil inscritos por dia. Demais, né? gente, Saudade tipo... dessa época em uma semana e meia tá com 100k a mais no e canal. E dinheiro né? entrando na conta e pá, e aquilo lá. E eu falando, caraca, bicho, tá entrando muita grana. O tá começo muito é muito certo. gostoso, né, Nossa, mano? Nossa, é muito. É a sensação muito. que eu queria voltar a sentir, é muito bom. E, a, é muito e a faculdade me atrapalhava. Hoje em dia, tipo, eu ganho muito mais do que quando eu ganhava no começo, mas eu não tenho o prazer que eu tinha quando eu tava ganhando. Sei lá, eu ganhava, sei lá, caía, sei lá, um dinheirinho assim ficava muito feliz, mano... Não, com certeza... No começo... Tipo, é tudo muito novo, né... E aí, tipo... A, a faculdade me... Me atrapalhava muito, tá ligado? Muito, porque... Era muito pesado? É porque... Eu, eu já fazia vídeo muito complexo, né... Então, eu já ficava acordado até muito tarde... Desde... De, desde o começo dali... Eu sempre acordava até muito tarde... Começava a gravar, tipo... 11 da noite... E terminava terminar o vídeo 6, sete da manhã... Né... Aí conciliar isso com faculdade... Eu fazia... Ah, não... Nessa época eu já morava na... Na, na cidade da faculdade... Aí tipo, mano, eu pensei assim comigo Ou eu continuo com o YouTube ou eu termino a faculdade Porque os dois não vai rolar Porque nesse último mês de faculdade era TCC e estágio Tá ligado? Eu já tinha passado em tudo, as matérias já tinham. No último ano ali, no último mês eu tinha feito todas as provas, minhas notas estavam ok, era só concluir as horas de TCC naquele mês ali e... A hora de fazer o TCC e as horas ali e acabou. E o TCC tava pronto já. Só faltou o um negócio dos estágios ali no último mês. Né? Eu falei, mano, se eu começar a fazer estágio agora, era dois estágios. Estágio de psicologia é pesado, tá? Estágio de psicologia é, é. é pesado. Você escutava cada história cabulosa. Só que o meu estágio era organizacional, né? Cara, não sei como que psicólogo não fica maluco da cabeça. Nossa, mano. psicólogo. Mano. Psicólogo. Nossa. Você se imagina? Hoje Não, em dia, não, nem, nem, nem fudendo. Nem você fudendo. acha que não era bagulho que você não queria? Nunca. Sério? Nunca. Eu queria muito terminar a faculdade pra. Assim. Falar que fez, né? Só pra ter, só pra falar que fez mesmo, mas eu empurrei tipo, muito tempo com a barriga. Tipo, eu falei, Bem, é verdade, eu entrei na faculdade, eu queria engenharia civil no começo, porque eu gosto muito de matemática. Você acha que com quantos anos uma pessoa tá pronta pra saber o que ela quer fazer da vida dela com 17 anos? Acho que né? não tem uma idade assim, não mas tem, acho que 17 né, não é a idade dela, mano. O cara Entrou tá formando com 17 que anos? Quer. Não, eu... acho que fui com 19. Ah, tá. Eu entrei com. Você tem quantos anos? Tem 25 hoje. Eu entrei com 17 anos na faculdade, né? 17 anos, é nossa, muito punk. Doideira, é, porque, né? é porque na época eu tinha a pressão dos pais, tá ligado? É, eu também. A minha mãe queria muito que eu fizesse uma faculdade. E eu naquela indecisão ali, se eu começava a engenharia, se eu, fazia, se eu fazia isso, eu pegava a lista dos cursos, olhava os cursos e falava, mano, parece que nada bate, parece que eu não gosto de nada, velho. É, mano. Não tem um curso que eu, que eu falo assim, não, esse curso eu vou levar pra vida, vou atuar e vou ser isso. Não tinha um curso assim, tá ligado? E aí psicologia foi com mais cheguei perto e falei, mano, parece que é legal, parece que as matérias são legais. Eu lembro que na época eu vi uma coisa que era psicopatologia. Eu vi o nome dessa matéria eu pensei assim. Caraca, eu vou aprender a, a como que funciona a mente de um psicopata. Só que psicopatologia não tem nada a ver. Quando eu cheguei no quarto ano para ter essa matéria, a matéria era sobre tipo a psicologia da, das patologias de doenças, enfim, sabe? Como que surgia Ah, um negócio muito loucos. Aí eu falei, caraca, mano, eu empurrei o curso de barriga para chegar nessa matéria. A matéria não é nada que eu pensei que era. Eu empurrava muito de barriga. Eu gostava do curso, né? Achava o curso, mano, aprendi muita coisa. Mas eu porrei muito tempo com a barriga para poder falar pra minha mãe. Terminei a faculdade. Tenho uma faculdade, sabe? Pra dar orgulho, porque na minha família ninguém tem faculdade. Ninguém conseguiu concluir uma faculdade. Na minha família todo mundo tinha faculdade, menos... Todo mundo foi bem sucedido, todo mundo ganhou muito dinheiro. Dos Mas hoje tios, em dia, dos, tá ligado dos, que hoje em irmãos, dia... não da parte de, mão, de mãe, é. Eu tá ligado que hoje em dia ter mãe uma é... faculdade não significa mais nada, né? Hoje em dia ter uma faculdade não é nada, velho. Hoje em... hum. Eu fico muito assim com meu irmão. Tipo, meu irmão agora terminou a escola, né? E. Sempre vem aquela, né? Vai começar a faculdade, não vai? Eu queria ser um irmão que, pô, vai apoiar, sabe? Não, Caio, faz, faz faculdade, mas, mano. É que, tipo, você, é tipo assim, mano, você pensa que é o caminho mais safe é o mais, cer... é o mais certo, entre aspas, é o que vai garantir. Só que, ao mesmo tempo, você percebe que, tipo... Você olha pra você, olha pra sua situação e pensa... Pô, se eu tivesse feito faculdade, eu não teria nada disso. Nada. Se eu tivesse feito faculdade, eu não seria feliz. Se eu tivesse faculdade, minha vida seria um inferno, sei lá. Então, tipo, mano... Eu, geralmente, eu falo desse tipo de coisa... E vem gente que me questiona... Pô, Black, você é mó influente, você, é in você é um influenciador... Você tá falando pra crianças não fazerem faculdade... Você tá incentivando crianças a não querer estudar... Tá incentivando adolescentes a quererem ser vagabundos... Mano, não é isso, mano. É minha experiência de vida... É o que ela eu tá acho, é que na minha opinião, do ponto de vista, né? é o que aconteceu, na minha opinião não, é o que aconteceu comigo, e assim, mano, eu prefiro mil vezes falar a real pra rapaziada do que ver a rapaziada ficando depressiva, a rapaziada é, eu, eu... ficando mal, a rapaziada escolhendo o, curso, o errado. curso errado, mano, uma vez eu vi um tweet que quebrou muito, fiquei muito chateado, que foi uma menina que falou que ela fez não sei quantos anos de uma faculdade que era muito punk, ela terminou, não tinha emprego. Mas é, não tinha emprego. Mano, a maioria dos meus amigos ela não que fizeram faculdade não conseguia trabalhar, Ela tava hoje. passando necessidade porque ela não conseguia trabalhar. E ela era formada e não conseguia trabalhar. Então. Tá olha, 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 olha pra ver quem vira a volta. A maioria dos meus amigos que, que que terminaram, que tipo, eu entrei na faculdade com vários amigos, né? Tipo, na mesma, no mesmo período ali. Eles entraram até antes que eu, né? Porque eu demorei dois anos pra entrar. E eles viam me zoando. Nossa, lá. Gravando joguinho. Mano, foca na faculdade. escola também. Nossa, olha, aí tava. gravando, postando videozinho no YouTube. Não, não, que isso aqui nossa, Esse cara aí é trouxa, tá, tá ligado? Aí hoje, tipo. Pô, hoje eu, graças a Deus, eu sou né, bem sucedido financeiramente, tenho uma vida legal. E os guri, mano, os guri. Eu vejo direto postando stories, procura emprego, procura emprego. Não sei o que, com, com faculdade, duas faculdades até, tá ligado? No, no, no currículo, e tipo, não consegue emprego, velho. Não consegue, mano. O mundo tá doideira, velho. Tá então, assim, hoje em dia, acho que. Já, já foi essa de falar que pô a faculdade é garantia de alguma coisa assim hoje faculdade claro uma faculdade pós, é importante é, tá tudo mais tem que ter os profissionais é necessário para o mundo com tem certeza, que ter não é todo mundo não mas o que a gente quer dizer aqui o rapaziada aqui é não é garantia de nada não é garantia. É tipo um bagulho que você vai fazer e você não sabe. Se você arrumar é emprego, se você vai. eu gostar do que você fez, se você, é você vai hoje... ser feliz, se você vai ser triste, se você vai. Ninguém sabe. Tu, não tu é tem, garantia. Tem que esfor... É muito além da faculdade, não é só a faculdade, tá ligado? É muito além. Tem que se especializar nisso, tem que fazer pós... Tu tem que ser diferenciado. Tem que, do que, tem que você ser faz. diferenciado. Não que... importa o que você faça, tem que Exatamente. ser diferenciado. É muito concorrido, tá ligado? Muito concorrido. Tipo, são. Será sempre. A cada dia que passa, o mundo fica mais exigente, né, mano? Fica mais difícil. Cada vez mais hardcore. Tô imaginando como que vai ser no futuro, mano. Se existir ainda humanidade, né, mano? Vai chegar no Tava conversando anos. com uns moleque no Discord lá, com os moleque lá, o Flo, o Abdu lá, os moleque fala que daqui 100 anos não vai existir humanidade, na opinião deles. Você acha que vai? Acho que sim. Você acha que vai? Eu acho que sim. Pior que sim. Não faço nem ideia como que vai ser daqui pra frente, mano. Porque, tipo, tá, tá de mal a pior, né? Tá de mal a pior, tá de mal a pior mano. Mal a pior, né? Eu acho que o Covid aí, agora tudo aí... Guerra aí, ainda. Sendo guerra, agora começou, mano. Bizarro, né? Bizarro, mano. Bizarro, bizarro pensar isso. Tá foi vivendo... do nada, né? Tipo, A gente tá vivendo 2019... os livros de história, tá? Tá, A gente tá óbvio, os livros de história. 2019, assim. Quando você tá na escola e você vê os bagulhos de história, você pensa, não, ah, isso nunca vai acontecer de novo, é. né? Exato. Isso aqui já passou, isso aqui é passado. Você pensar, você ah, é louco, mano. Covid foi um bagulho doideira demais. É... Esse bagulho da guerra aí, eu fiquei muito assustado, Eu fiquei em choque, eu não consegui dormir no eu... dia. Eu achei que a gente ia usar máscara o resto da vida, sabia? Não eu, não também, eu, eu também, eu também, eu também, eu também achei que nós eu achei nunca que eu ia vencer o Covid. Eu acho que o vídeo ia ser pra sempre, também achei. A Joinville agora parou, sabia? Já liberou a máscara, em qualquer lugar. Não, aqui também. Aqui também? Sim. Ah. Não precisa usar máscara Eu aqui fui entrar eu... no Uber e o cara falou que precisava usar máscara. Não, mas aí é porque o cara se sente mais seguro com você usando máscara, ah. né? é de cada um. Mas sim. é que eu vejo muita gente usando máscara aqui. É, mas se bem que é op opção, né? opção. A Joinville já é, já foi já. Né? O pessoal já não tá mais usando, não. Mas não sei como é que tá, não tô acompanhando, tá os casos, como é que estão, essas coisas aí. Mas eu Sério, realmente que eu achei achei que, o que, não ia usar... que ia acabar, achei que era não, não infinito não. essa porra, mano. Porque, mano, sempre que a gente tinha alguma esperança, uma nova onda. Sim. Uma nova variante. Aí não sei o que lá. Hum. Aí não sei quantos. Tu chegou aí... a pegar? Eu peguei três vezes. Véio. Peguei uma vez só. Peguei três. Três, As vezes? três vezes me derrubou. Você pegou três vezes? Três peguei vezes. uma vez só, mano. Nossa senhora, é louco. Foda esse negócio, foda. Caralho, mano, três vezes, velho. Porra! Vezes. Mas não tinha aquele lance lá de que você pega uma vez depois você fica muito mais fraco. Pois então, era pra ou ter. Então né? não pega. Não... Era pra ter, mano. É que assim, meu sistema também é muito, muito ruim. Você né? fica doente eu, fácil? Eu fico muito fácil. Minha imunidade é ruim. Minha imunidade mas será que é a sua imunidade é ruim mesmo ou esses hábitos ruins que você tem fazem você acabar tendo esse tipo de coisa, mano? Acho que Porque... é Mano, mas eu paro pra ver. Minha rotina. Qual tipo... é a sua rotina, mano? Eu, eu acordo, gravo vídeo da Hero, termino o vídeo da Hero, fico horas pensando o que eu vou gravar pro meu canal. Aí, quando dá umas 10, 11 da noite, eu vou gravar meu canal. Termino 5, 6 da manhã. Vou dormir. Acordo. lida, Hiro. Pensar vídeo. Minha vida tá assim: vídeo, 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 vídeo. Tá ligado? Você tá tendo um tempo pra fazer os bugreiros pra você, mano? Tenho, tenho. Sério? Tenho, tenho, que... tenho... Me, me responde uma pergunta. Tenho agora porque agora tenho... tem um dia assim dia, tenho não, uma curiosidade. né? Você acha que o carro te ajudou? Nossa, tipo, demais. Dá uma mano. liberdade, dá uma esperança na cabeça. Você acha que ajudou? Demais, demais, é que demais. É demais. um dos motivos de eu estar querendo. Querendo tirar a carta mesmo comprar um carro, porque eu já ouvi uma mano, história é que de que gosto... o bagulho realmente dá uma ajudada na cabeça, assim. você dá uma... Eu gosto muito de dirigir, você, tá você ligado? Dá, você tem um sentimento quando você tá dirigindo, me falaram que é um bagulho que me ajuda bastante. Nossa, tá muito. Nossa, ter comprado esse um carro foi a melhor coisa que eu fiz na vida. Sério? Muito, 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 muito. Não me arrependo nem um pouco. Você tinha preguiça de tirar a carteira? Você... Não, eu tirei. Quando eu fiz os Quando eu fiz 18, já tirei direto. Eu gosto muito de dirigir. Tipo, é traz uma paixão mesmo, tá ligado? Eu gosto de pegar o carro e sair sem rumo e. e vou. O problema é ter que ele bebe bastante, né? Mas. acontece, faz parte. Passa muito, muito, muito. Tá Esse... quanto a gasolina? Oito, né? Sete, acho, né? Sete e pouco. Um de uma mais barato, provavelmente, sete aqui. Pouco. é uns oito conto, né, Carol? Às vezes mais. Eu acho que é sete Chega e pouco. Pode ser mais que oito reais? Não, é sete e pouco mesmo. É. Uma outra coisa que, que me ajudou muito no rotina, tipo... Ou estar ali na Hero Base e um contato com a rapaziada foi muito bom, tá ligado? Eu penso que hoje se tivesse só eu, só vídeo, só vídeo, só vídeo... Ia ser muito complicado. Muito complicado. Porque ali... Querendo não, ali eu tô com pessoas que vivem a mesma coisa que eu, entendeu? A gente se une de uma, de uma certa forma. Tá ligado? E a Hero de um tempo para cá parece que, tipo... A galera tá se unindo muito mais, tá ligado? Uhum. A galera tá muito mais próxima... E a gente sempre faz, tá ligado? No dia que tu foi lá, teve aquela resenha lá, uhum. né? É que, mano, depois de um tempo, querendo ou não, vai criando esse laço ainda mais ah, trabalhando. Sim, né? Eu tô sentindo que esse laço tá sendo muito forte agora, tá ligado? Uhum. O pessoal tá muito mais unido, sabe? Sei lá, um ajuda o outro. Mano, se não fosse a Hero ali hoje, acho que ia estar tá maluco. Só gravando vídeo pro meu canal, só gravando vídeo pro meu canal, tá ligado? E tipo assim, os vídeos do meu canal tem um peso, né? O vídeo do canal da Hero... Não tem peso, só tem um horário que eu, que eu preciso, né? Ser certinho. É que o vídeo do seu canal você tem que elaborar tudo, é Sim, tudo você. Você da... edita também? Não, não, não. Ah, o, tá, já deu, já, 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 já é ouvindo, né? Não, Deus livre. Aí já, Deus já, livre. já nem tava aqui, já tava. E, e assim, e pode parecer. Não é nem querendo puxar saco, mas. Às vezes a gente reclama, ah, pô, tem que gravar vídeo pra rir agora, mas. Os vídeos da Rira é divertido de gravar. É da hora, é, da é hora, divertido. Eu gostei, eu gostei. Tá ligado? Tipo assim, esses dias os caras levam uma cobra, eu achei muito legal a experiência, levaram uma cobra, uma, uma jibóia, e a jibóia ficou assim, mano, fiquei maluco. Eu ficava Você não ficou com medo, não? Não. Na hora que chegou, já olhei e oh, falei, posso pegar? Você é louco, não pega nem fudendo. Já peguei a cobra, ficou andando aqui, tipo, a experiência nem que eles fudendo, proporcionam é muito bom Nem muito fudendo, boa, muito boa. Tipo, foi, mano, é tipo, o único problema mesmo que, que eu vejo mesmo é o meu horário, que eu, eu mesmo me saboto, uhum. tá ligado? Porque eu vou gravando até de madrugada, e aí eu acordo podre pra gravar o vídeo da Hero, tá ligado? Aí eu me saboto muito. Você acorda a que horas, geralmente? Agora, eu acordo faltando uns 15 minutos pra gravação. Nem toma banho? Toma, toma um banho, correndo ali pro... Vou pra gravação e dá ali. Que horas que é mais ou menos a gravação? Duas horas. A gente começa... Você a... dorme tipo, a que horas, geralmente? geralmente? A gente um horário de... Né, das gravações dos influenciadores, pelo menos, né? Das duas às é seis. Sempre termina antes, né? Quem te acorda? É o despertador ou é o Marcinho? Geralmente é o despertador, mas o Marcinho tá sempre na cabeça ali, no pé ali, tá ligado? Aham. Uhum. Passou, começou a ver que vai, vou atrasar um pouco O Marcinho, falou, tá ligado? Às vezes eu fico bravo com o Marcinho, mas eu percebo que se não tivesse ele ali Sabe? Uhum. Que nem esses dias, tinha um hack da campanha Lá era uma da tarde Aí deu, eu falei assim pro Marcinho eu falei, Marcinho, eu quero dormir hoje Porque tá, eu te fui dormir dez e meia da manhã uhum. Tá ligado? Eu falei, preciso descansar Pelo menos umas duas horinhas aí Deu onze e pouco O Marcinho já tava, vamos, vamos acordar Não sei o que, tem gravação mas eu Fiquei muito bravo com ele muito a gravação brava. era uma hora da tarde, a gente acordou 11 horas? 11 e pouco, mas é porque tinha que fazer pré-produção. Essa gravação era, era a gravação que eu tinha que fazer um cabelo diferente, tinha que ter maquiagem, tinha que ter isso, tinha que ter aquilo, tinha que tomar um banho antes, tinha que comer. Então ele, tipo, tu fica bravo e tu percebe que é pro teu bem, tá ligado? Porque se tu acorda ali mais cedo, por mais que tenha que dormir tarde, eu vou conseguir tomar o banho, vou conseguir almoçar, né? Porque se eu, se eu deixo pra almoçar depois, eu vou, vou gravar com fome, tá ligado? Tu já deixa tudo certinho, já faz o cabelo, não atrasa ninguém é isso, show. Quem fez errado, ele foi eu ter ido dormir tarde, tá ligado? Então, crendo não, ajuda. Entendi. Olha o Marcinho ali, você é louco. Engraçado. Engra certo. Engraçado ele, ele, dando, ele, deu ele, seu irmão, ele dá o sermão em todo mundo ah, lá. você chegou ele a tomar o sermão dele. Ah, só tipo, básico assim, não foi nada que me deixou puto. Ou que eu só fiquei meio em choque. Com ele vindo falar comigo, mas eu não Do achei... que? mas o que ele falou pra ti? Mano, se eu não me engano, foi por causa que eu, eu tinha. Deixado o prato no lugar errado, é ou os talheres no lugar errado, e aí ele ficou puto comigo. É Não isso, puto, eu... mas ele. Não, assim, o primeiro, dia que eu che... o primeiro dia que ele chegou lá, eu lembro que eu, que eu fui dormir à noite, ele bateu no meu quarto e falou: Derp, faz um favor, por gentileza. Eu falei: tá, aconteceu alguma coisa? Ele vem aqui, por gentileza. Aí eu fui ver: Tu encontrou é, essa colher aqui? Tava suja na hora que tu pegou? Eu falei, caralho. É, foi tipo eu isso falei, daí. Foi tipo isso daí. Que caralho. Né? É porque, tipo, ele foi um cara que me tirou do PC e levou até lá embaixo pra mostrar que eu esqueci de lavar a colher. Eu falei, mano... Na hora, na hora, bater um choque. Eu falei, caralho, que exagero, mas não é. Tá ligado? Uhum. Tu cria disciplina. Cria. Hoje em dia... Mano, a Hero, antes do Marcinho, era... Era doideira, tá? Porque era muita louça direto lá. O pessoal deixava, comia para Beleza. O Marcinho lá agora, mano, não tem um... Uma... Um cisco de coisa suja na pia Ninguém Todo mundo, tanto os influenciadores, os pro player lá Os, os caras que trabalham na mansão, mano, ninguém Ninguém suja nada Sujou, lavou, é instantâneo Senão vai ouvir do Marcinho E é legal que hoje ele não precisa nem falar mais, tá ligado Ele, já, ele criou isso na galera lá, então a galera tem disciplina Da hora pra caralho, massa, mano Massa demais Pode crer, velho Caralho, abalvorou. doideira, doideira Doideira Vamos ler as perguntas da rapaziada agora? Bora. Ah, calma. Antes eu preciso fazer uma pergunta. Porra, eu esqueci, cara. Como que eu, que eu esqueci disso, mano? O que, que, que deu aquele campeonato lá que teve lá? Mundial lá que tu ah, ficou top 3, criativo. criativo. Como é que foi isso daí? Cara, criativo, nossa. Como é que foi isso daí? Eu não vi isso daí. Como é que é o campeonato, cara, formato e tudo mais? É que assim, é o rei. não é o Mundial, o Mundial, né? Que nem tem World Cup. Teve World Cup de criativo, não teve? Igual, junto com a primeira World Cup teve Os earnings eram dos caras mesmo ou foi pra qualidade Os caras mesmo, cara mesmo acho Assim não Não sei na real agora É porque o Atin Ele tinha mais é. Os caras ficavam zoando Os moleques ficavam é Cala verdade. a boca Acho que o Patatinho Ficava zoando Ou o Reitei Ficava zoando Cala a boca você Tem menos earnings Que o, o Patriota Tem menos earnings Que o Atin Ah não Assim eu... <laughs> Os caras ficavam arrastando Agora não sei Agora não sei dizer Conta, Mas... conta, conta cara. Eu lembrei Conta, conta, Mas conta. assim esse, O Atin esse... tem 50k de earnings véi. sim é por causa do... Mano, é é que assim, esse, esse Mundial não é o um Mundial World Cup, né? Tá ligado, né? Não é o mesmo... Não tem o mesmo peso do que foi o, o evento da Epic no, no primeiro World Cup lá, né? Uhum. Esse aí é o seguinte. Esse aí a Epic convida oito criadores de conteúdo de cada região. São onze países. Nesse, nesse ano foi onze países. Então tem oito do Brasil, oito da Rússia, oito do Japão, oito daqui, oito dali. E desses oito, eles competem entre si, Né? É, oito mapas de Fortnite. E passa só um para representar o Brasil, tá ligado? E aí desse ano teve os oito mapas. Eu ganhei sete do, dos oito. Aí jogou. Foi. Era eu, Patriota? Tu sete dos oito e ficou em terceiro? Dos oito. Não, no Brasil. Ah. precisa passar no Brasil pra ir. Pra representar o Brasil. Quem ganhou contra... o outro mapa o patriota? Foi o Drush do Só que assim, como que. É uma, é uma competição legal, porque assim, eles anunciam e o time é composto por quatro pessoas, né? Uhum. Então era eu e mais três. Era eu, o Floss, o João e o Raio. E aí eles lançam um mapa de Death Run, E aí o que acontece? Eles pedem o Um vídeo no YouTube com o tempo que tu fez o mapa, tá ligado? E aí que tu tem que fazer pra entrar no time, pra tu competir junto? Tu grava o um videozinho, faz o teu percurso, manda o melhor tempo, upa o vídeo no YouTube, manda o link lá no site deles, né? Tipo, eu quero me inscrever pro time do Derpons, quero me inscrever pro time do Patriota, time do Charchock, entendeu? Uhum. E aí, os melhores tempos, é, entra pra, pro time, entendeu? Aí, o time é composto por três, três pessoas que entram assim e um influenciador. E engraçado que o meu time. Né? Engraçado que a competição toda ali tinha muita gente, muita gente do meu Discord. Tipo, eu tenho a minha comunidade ali no Discord, certo? Uhum. A galera tentou passar no meu time. Só que no meu time é muito concorrido. Porque é a galera da, da comunidade nossa ali, sabe? Uhum. E aí tinha, tinha muita gente no time da Manteiga, no time do Pátrio. Tinha cara do meu Discord, tá ligado? Tinha time de muita gente minha nos outros times, entendeu? Uhum. Porque não tinha como passar pro meu. Pro meu foi os top 3 tipo do Brasil ali que passaram no, no meu time foram os melhores de todos, tá ligado? Disparado, até Mundial quase falando. Os caras foi bizarro, tá ligado? Bizarro, melhor que todo mundo. é beleza. Passamos no, no... Eles passaram, começou o nosso, o nosso time ali. A gente... São duas chaves, né? Eles separam assim, o campeonato. Tipo, pensa assim, quatro, quatro BR, né? Oito BRs, né? Quatro aqui, quatro aqui, eles jogam, passa dois, aí forma quatro de novo, entendeu? Sim. Aí esses quatro jogam depois de novo e quem passar é, representa o Brasil. Aí eu passei. E aí, beleza. Aí o Mundial funciona assim. É, como não tem presencial, né? No, online, É né? yeah, online. E para não ter o ping ali que eles fazem, eles produzem um mapa que todo mundo vai jogar ao mesmo tempo. Eles falam assim: ó, a largada, Cada um no seu servidor. Cada um no seu servidor. Três horas vai lá, Tipo no F1, por exemplo. Três horas todo mundo vai startar, né? E aí os, o melhor desempenho já em tempo real atualiza na planilha ali deles, tá ligado? E ver quem foi melhor, quem que venceu quem, quem venceu quem. E, e foi, foi muito legal nesse aí, porque no primeiro mapa o Brasil ficou em primeiro, né? Nosso time. A gente jogou, ficamos em primeiro, ganhamos, tipo, 25 pontos na tabela. E. Aí eu falei: caraca, mano, a gente tem chance de levar o Mundial pra casa, né? Ganhamos em primeiro, e aí foi legal porque eu entrei na live do Graph D, sabe o Graph G, né? Isso aí, o, o espanhol lá, né? É, o espanhol. E aí, quando eu entrei na live dele, o que, que ele tava fazendo? Olhando você. Olhando a minha live, <laughs> tá ligado? Pesquisando porque eu fiquei em primeiro, né? Nós time ficado em primeiro no primeiro mapa. Ele falou: quem que, é quem que é esse? Quem que é esse? Quem que é esse? E foi engraçado essa troca, porque a gente, tipo, ficou... eu olhei assim, ele viu, eu entrando na live dele, olhou. Aí, oh, ele, rola. Aí eu, rola. Aí a gente começou a conversar. Eu na minha live, ele na dele. Ah, Aí a gente trocou uma ideia. Tipo, foi legal essa experiência, hora, tá ligado? Mano. Aí, beleza. A gente ficou no, no terceiro no final. Foram quatro mapas. Você acha que vocês trollaram? A, gente, a gente só perdeu porque a gente trollou. Sério? Eu acredito nisso. Era pra ter ganhado? Era pra ter ganho. Era pra ter ganho muito fácil. Porque a gente venceu o primeiro. Qual foi o que rolou? Mano, o primeiro mapa foi um mapa de... de... Era um death run com um percurso bem avançado, bem diferente, a gente venceu disparado na frente de todo mundo, a gente conseguiu vencer. O segundo era um death Run co-op. Será que é death run co-op? Um conjunto. Conjunto que tu, tipo assim, tem uma bolinha de impulso, tu taca a bolinha de impulso com teu amigo pra ele pular pra lá na frente, daí lá na frente ah, ele te puxa tá, de arpão, entendi. e aí vocês vão fazendo o um percurso junto, sabe? Da hora, muito louco, muito louco. E aí, beleza. Aí foi co-op, a gente fez tudo certinho. Chegamos na última fase, que era um negócio que vinha uma barreira, aí a gente apertava, tipo, o cara passa aqui, a barreira vem vindo, eu aperto um botão, o cara cai e sobe. Sabe? E eu tenho uhum. que desviar ele da barreira. Aí eu trolei na comunicação com o, com o cara do meu time, que era o Raio, lá. A gente ficou... Mano, essa fase era pra gente passar em 10 segundos. A gente ficou 3 minutos na fase. E fudeu muito vocês. Aí a gente caiu, tipo, de 11 times a gente ficou, acho que em sétimo nessa, nessa prova, sabe? Nessa, nesse mapa. E a gente não pontou nada, tá ligado? E todo mundo pontou um monte. Todo mundo pontuou... e, nesse, e tipo, foi um erro nosso, tá ligado? Foi uma falta de comunicação ali. E... Aí, os outros dois mapas a gente foi bem pra caralho, ficamos em segundo em um e terceiro em outro. Então, tipo, não tinha como ter perdido se a gente tivesse ido bem nesse. Nossa. Aí a gente fez os, gente fez os cálculos, se a gente não tivesse errado nesse único percurso ali, tá ligado? A gente teria ganho, tipo, mais sete pontos, mais oito pontos, e a gente ficou sete pontos atrás do, do primeiro. Tinha prize Pools? Como é que era? Como? Tinha ah, tinha, tinha. Eu, eu não lembro quanto que tava o primeiro. Eu sei que os, o terceiro que a gente ficou não, não era tanto assim, mas eram acho que oito cada um. É bastante É dividido por quatro Ué No é. competitivo do Fortnite Não tem isso Mas é muito mais Muito mais Pros Primeiro De uma FNCS Não Num... Você tá falando De um campeonato de criativo Mano É uma parte muito boa véio, Na minha opinião É, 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 é real, dinheiro pra real. Caralho, É bastante real. Porra Tá louco Aí discos, Caralho lá. Que bad então Mano Era pra vocês ter ganhado Era pra ter Eu, Eu fiquei muito mal Mano Fiquei muito mal mas só de ter passado, tá ligado? ter representado o Brasil ali top 3, achei que. que foi bom, tá ligado? Uhum. Porque ano passado, o Brasil passou, eu perdi. Até teve uma treta com o Patriota nesse dia. <laughs> Porque, tipo. Tentou an... com ele? Não, não é uma treta. É um conflito. É que ano passado, eu, eu mandei bem em todos os mapas, tipo, na, na qualificatória, tá ligado? Uhum. Dos oito brasileiros lá. Tinha ganhado. Ganhei sete de oito mapas, de novo. Só que aí. O que aconteceu? Chegou no momento que deu um empate, alguma coisa, o um mapa não tava funcionando, tá ligado teve que refazer e tinha que escolher um mapa que a gente já tinha jogado pra, pra definir qual que seria o último mapa, entendeu? E aí tinha Death Run, tinha corrida, tinha um monte de coisa. Eu falei assim, eu, eu mandei bem assim: né? tinha uma reunião com os quatro finalistas lá, que era eu, o Pátria, a Mel e o, o Gabriel e o Jeff. Aí na reunião eu falei assim, gente, vamos fazer um negócio justo? Eu vetaria o Death Run, porque se for Death Run eu vou vencer, tá ligado? É nítido que se fosse Death Run eu ia vencer. Vamos vetar o Death Run? Aí os caras, não, beleza, vamos vetar o Death Run. eu falei, então vamos escolher qualquer um dos outros dois mapas sem ser o Gun Game, porque o Gun Game acho que não tem nada a ver com o criativo. Aí o Patreon me mandou uma assim: não, tem que ser Gun Game. Aí a Mel, não, acho que tem que ser Gun Game mesmo. Aí todo mundo, não, Gun Game, Gun Game. eu falei, gente, é que Gun Game não define, tá ligado? Tipo, não faz sentido. A gente tá vendo que quem que vai representar o, o, o Brasil no Mundial de Criativo. Vamos, vamos colocar um mapa que faz mais sentido, porque a gente não vai jogar gang game, game nas finais. Aí todo mundo, gang game, gang game, gang game. Aí eu fiquei meio puto, né? Falei: "Pô, sério que vocês não querem jogar gang game?" game? E os caras falou bem assim pra mim, o Black: "É óbvio que a gente vai jogar gang game, game. Tu joga criativo todo dia, a gente não joga criativo. Campeonato criativo." É. é aí já não é problema seu, né? Aí a live, nossa, aí só não é putaço, problema putaço. Aí, tipo, Aí, tipo, é que aí ali no calor do momento, tá ligado? Eu levantei a voz, o Pato levantou a voz também, não sei o que. Aí a galera criou essa meio que essa richinha nossa. Mas eu e o Pato somos super amigos, tá ligado? entendi, entendi. Muito bom. Bom, vamos ler as perguntas então, What? rapaziada, eu vi um, um, um moleque no chat perguntando quanto que precisava pagar pra mandar as perguntas, provavelmente ele deve ser novo no podcast, é... na verdade você manda na hashtag Black Knight e no Instagram, só que minha cabeça tá meio avoada esses dias, acabei esquecendo de falar isso no começo do, do podcast, então <laughs> peço desculpa pra vocês, mas é a rapaziada que cola de sempre, eu sabia e mandaram, mas pra quem é novo aí, peço perdão, realmente foi uma falha minha aí, no episódio de hoje em específico eu não acabei né, não falando sobre isso, demorou? Ahn... Uh... Miguel Félix2008 perguntou o que acha da nova Season. Você achou Maravilhoso. Nova Sério? É que assim, os pro vai. Pra criação de conteúdo maluco. tá melhor? Não vou dizer pra criação de conteúdo. Tá? Eu acho que tá divertida de jogar, sem construção. Tá ligado? Ah, tá. Por esse motivo. Por só. esse motivo. Entendi. também ah, acho que por esse motivo. O sem Build ali tá muito gostoso de jogar. Tá, ligado? tá. tá muito. Tá melhor pra hack? Tá, tá mais fácil de ganhar e tipo. É porque eu vim vendo Infestation, né? Infestation uhum. é literal aquilo, terceira pessoa, sem construção. Tu tem a barricada no Infestation, tu tem aquele negocinho ali que o pessoal fala que ah, é o gelo um do, free gelo do free Fire. Eu né? acho muito feio chamar aquilo lá de gelo, mano. Não. Gelo do Free Fire, né? Eu chamo de barricada. Que no Infestation era barricada. E, mano, acho que tá muito gostoso jogar. Esse dia eu fiquei até às 7 da manhã gravando, cansado pra caralho, mas quando eu fui ver Porra, todas as vezes que eu. que não dava certo, eu ia até o final da partida porque tava divertido, tá ligado? Uhum. O jogo me trouxe a vontade de jogar de novo. Da acho que eu muito não boa. tenha gostado muito. Eu acho que é, trazer esse lado de volta das pessoas que realmente não curtem, não são players, não são nerds do jogo. Assim, eu acho que é muito importante trazer esse tipo de pessoa Mano. de volta e dar diversão para esse tipo de pessoa. Sim, mas é, é porque tipo hoje em dia uma pessoa nova no jogo, tu acha que ela tem chance contra não, qualquer um? Nenhuma, não tem. Zero. É zero. Contra zero. A, a Arena, a pior divisão, o cara vai saber atirar e buildar o básico. Sim. E vai matar não ela. tem como o cara jogar. E tipo é muito chutante. Vocês que sabem construir, que sabem editar e faz aquelas com o caralho A4 lá É muito de boa Beleza É, é até Deve ser até divertido Tá ligado Vocês encontram o cara Vocês sabem que vocês vão matar o cara A gente não Quando a gente tromba um cara Tá ligado Tipo Eu sei construir Sei editar de boa Mas não sei fazer aquela Tipo já Roubar a parede Colocar box dentro De editar e Deseditar o um negócio Tá ligado Colocar um triângulo dentro Deseditar e... Não consigo fazer isso Tá ligado uhum. eu, eu vejo um cara Que minimamente sabe fazer isso eu, eu sei que eu vou perder a treta pra ele É muito broxante Tá ligado É muito É muito Você se, se sente incapaz Você se sente É muito, muito. Entendi. É, é realmente rica. frustrante. Pra quem não. É não muito É frustrante. realmente bem. Então eu tô, tô curtindo bastante essa season. Pode crer. Caralho, eu esqueci do podcast, é o Derp, calma, Perdeu o <laughs> podcast. Mas relaxa, mano. Rapaziada, vai pro YouTube depois. Tá, não percam cortes também. Os cortes do Derp vai ser os que mais vai estourar do Black Knight, se pá, velho. Tu disse. Ah, se pá, mano. É doideira. Os cortes ah, vai ser doideira. Né? Não vai, não, Carol? <laughs> vai ser doideira, mano. The tem um irmão gêmeo. The Ponce. <laughs> Nossa, véio, Vai ser doideira os cortes do Black Knight desse episódio. Vai ser insano, velho. Uh, o João Moraes perguntou: Derp, qual foi a sua conquista mais difícil? Conquista mais difícil? É. Acho que o que. Não, acho que ele perguntou meio. Cara, acho que. Meio estranho, né? A pergunta dele: Mas Ter que... tirado minha mãe do trabalho. Sua mãe não trabalha? Não. Você ajuda elas full-time. Sinceramente, tipo, foi, sempre foi um sonho meu, sabe? Uhum. Sempre quis tirar ela ali porque no o começo... O trabalho dela era bem estressante? Muito puxado, muito puxado. Ela sempre chegava muito putaça em casa, brava com o que estava acontecendo no trabalho, sabe? Era muito injusto umas coisas que aconteciam com ela lá. E, e ela acabava descontando na gente, sabe? Tipo, Minha mãe também, mesma coisa. Meu pai também, mesma Ela descontava coisa. muito, tipo, ela chegava eu gravando meus vídeos e ela ia trabalhar quatro da manhã, né? E eu, duas, três da manhã, tava tentando gravar vídeo. Aí ela acordava, via você acordava, no PC já, e sempre... já arrumava motivo pra é, falar merda pra você. É, é exatamente isso. Brigava pra caramba. A gente... Hoje em dia é muito suave. Eu acho que o trabalho dela tipo, foi uma coisa que fez a gente brigar muito, tá ligado? Ela virou outra pessoa depois que ela parou de trabalhar? Sim. Minha mãe também. Minha mãe e meu pai viraram Sim. outra pessoa. Minha mãe é maravilhosa, né? Nossa. E... Meu pai era insuportável. É minha... mesmo. Eu, pai eu era... falo minha mãe ainda tá era... mas eu falo que minha mãe era... Meu mano, pai era não insuportável, velho. Não tinha. Ela chegava no trabalho outra pessoa, tipo... Olhei, teve um dia que eu olhei pra ela e falei muito, Foi uma palavra muito forte Eu falei, você Eu olhei, contei assim para ela, a gente brigou, tretou, tá ligado Eu falei assim, ó, você que tá falando essas coisas para mim aí Você não é minha mãe Falei para minha mãe isso Foi forte, tá ligado A gente tretou muito, muito, muito já E por conta do trabalho, que ela estava muito estressada, tá ligado hum. E, nossa, aí eu sempre falava Mano, um dia eu quero ter condições Financeiras, né Sempre quis, desde o começo, ter uma condição financeira legal Pra falar pra minha mãe, não Pode estar desse trabalho hoje aí pode Sabe, criar. tu já fez muito por mim, chegou a hora de fazer alguma coisa por ti. Entendi. Acho que eu também uma, tenho uma essa filosofia difícil, de vida mas aí. Eu, eu acho deixar. que isso daí é um bagulho que para quem tem esse, teve essa vivência de pai e mãe assim que se fudeu no trampo, é realmente Sim, é uma ah, muito ela foda. Sempre, no já para a fábrica também full time, tá ligado? Ó, essa pergunta aqui, eu não sei se você vai querer responder, hein. Manda. Tô brincando. Provavelmente <laughs> você, não, você não tá nem aí para nada. <laughs> Nascimento F Soares perguntou: "Como tá com as mulheres?" Como tá com as mulheres? <laughs> Cara... Você faz sucesso com as mulheres, Derp? Mano, não vou dizer que eu faço sucesso com as mulheres, tá ligado? Que nem tem tempo pra, pra flertar, né? Pra nada, né? Cara, as últimas... Você vai atrás, as mulher? Últimos... Mano, as últ... não, não dá tempo. dá tempo, né? O último flerte que, eu... que eu tive, a mina falou assim, agora eu não quero mais, tá? Porque a gente tinha marcado de se conhecer e não, não rolou porque eu tive gravação, gravação, gravação... Daí... E ela ficou puta com você. É, e aí, tipo, tive que dar o um bolo, falei assim, ó, ah, vamos aceitar o dia? Vamos aceitar tal dia. Ah, viu? Não vai rolar porque tem. Aí, tipo, sabe? Só enrolando, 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 enrolando e. Sobe. Entendi. Né? E você nem sente necessidade? Sinto. <laughs> é sério? Ah, é bom, né? Quando eu vou pra minha cidade. Tem um tatinho, né? Ah, entendi. Mas qual é qual a cidade? essa cidade? Carlópolis. Aonde é isso? Paraná, bem no interior. Fica na divisa com o interior de São Paulo. Pode crer. Bem, bem interior. Fala a verdade, Der Ponce, fala a verdade, mentiroso, ah, dengoso, hiro cabeludo, assim? hirodengoso. Ah, Só os hirobês que convivem com você falando que você tá mentindo. Aí fudeu, né? Aí você se complicou. Eu não sei porque eles falam que eu sou muito moerengo, velho. Eu não sou. Ah, tipo, né? tem muita mina que aparece conversando. Eu conversa, ouvi uma ah, tá, história tem... aí, não vou falar de quem, mas eu ouvi uma história aí que Aspen. foi um bagulho tipo, papum aí, você chegou, você já chegou na mina, já pá, em seguida, o pai falou, o cara é rei delas, rei delas, <laughs> Ih, tá mentindo, não, né, esses caras cara todo... aí, eles ficam, ficam levantando a bola. <laughs> Ó Vitinho, que raiva, raiva do que, rapaz? <risos> <risos> o Derby tá metendo a porra do louco mesmo, foda-se. <laughs> Uh, o Andréas Mura W Gel perguntou Cara, que porra de nick é esse, mano? Coloca um nick simples, por Como favor é Andréas Mura W Gel J E W Por que, né, mano? Por que, né, velho? Você, você usa algum creme? Cabelos lindos, kk <laughs> Mano, eu não sei nem o que eu uso Eu só comecei a cuidar do meu cabelo Faz nem um mês direito Sério? Né? É, é. é porque agora eles contrataram a Cris na mansão, né? Não a sei. Cris é a quem que é? A Cris, a Cris é, é cabeleireira, maquiadora, faz tudo, cabelo, essas tranças que ela que fez, tudo que ela faz, tá ligado? Ela manda muito. Tu mostra uma coisa pra ela faz. Se faz uma coisa diferente, ela tenta fazer e faz. Bota ela é, ela é mulher do... do fotógrafo lá, tá ligado? Do Thiago. Ah, é. sei quem é, sei quem é, Sim, sei, entraram, sei, sei. Eles sei. entraram o juntos. É brabo, Nossa, hein? eles estão fazendo milagre lá, estão deixando todo mundo bonito. Sei, sei, pode crer. Uh, Dep, você pretende fazer mais vídeos de Outfit? O Fliipo Silveira Casale perguntou. Amanhã, amanhã nós faz. Amanhã? Ele tava, ele tava perguntando porque ele sabe que vai ter um e eles tão me cobrando, tá ligado? Eu falei uns três dias atrás que ia gravar e não gravei porque correria, né? Mano, é bizarro, mano, a galera fala, fala de Outfit e a galera quer muito. Quer mesmo? Quer muito, muito. Mas é porque Outfit é uma coisa legal, tá ligado, de participar. Uma coisa que tu... Você fez o outfit do Opai, não fez? Da FNCS, negócio fiz, assim, uma mano. vez eu não vi o Pegou vídeo, Pegou mais de 1 milhão de views. Tanto dele quanto do pegazinho Muito bizarro, muito bizarro. Você fez da, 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 do pegazinho agora você fez de, depois que ele ganhou do É. Não, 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 não. Fiz o... quando Enquanto o pai tava... entrou, entrou na Hero Base e o vídeo que eu fiz com ele, que a gente costuma... Quando alguém entra na Hero Base, a gente costuma, tipo, gravar um vídeo com uma pessoa pra dar uma força, tá ligado? Tipo... Vamos supor, fulano vai entrar na Hero ah, não. Base amanhã. Foi tu que jogou na conta, não foi uma fita assim? Foi, foi. Ele ah, do meu lado, eu na conta dele. chegou com a picareta da FNSS no foi. outfit lá, os caras foram em choque. Os caras foram em choque demais, O que o moleque choque falou demais. no vídeo, eu não lembro? Era um streamer, não era? Você invadiu. Pô, invadiu um... uns três streamers lá. E aí, os... e que, que foi a reação ah, os deles? Ele fica maluco, os caras veem a picareta e com... Que porra é essa? Tipo, os caras não tem reação, tá ligado? Não faz sentido. Os, é os caras tá ali fazendo live pra 20 pessoas, 15 pessoas. Do nada brota, um cara com a picareta FNSS. Os caras ficam malucos, né? É. Aí a ideia do vídeo foi essa: tipo, mais pegar a reação do que a ideia do negócio em si. E foi louco, os caras, tipo. Você vê como que dá pra... É legal que muda. Você vê como que dá para Como que tipo, os pro players poderiam abusar muito. Eles Nossa. têm muitas ferramentas na mão pra criar conteúdo Eles Tem criam, muita né? ferramenta, mano. Muita, muita Eles têm muita facilidade pra vencer em qualquer coisa. Um desafio de, de qualquer coisinha, os caras conseguem matar no dedo, tá ligado? Eu, eu quando eu vou fazer desafio de, de vídeo que eu preciso vencer a partida fazendo alguma coisa difícil, por exemplo, vencer só em cima de tal lugar, vencer só nisso. Mano, eu levo. Se eu for fazer sozinho, eu levo 5, 6 horas nos pro players e na primeira partida, tá ligado? Fé. Tem muita. Carai, Black tá secão. Como assim secão, cara? Me explica o que você é secão. O Luans Schumacher. <laughs> Meu editor tá falando fora o Outfit ou Greve. Ele odeia editar Outfit. Ó. <laughs> oh. Não. É que eu não ia falar isso, mas já que chegou aqui, vai, vai ter que falar. Manda. Foi essa pessoa que me falou, tá? Também. derp as coisas que o Taspio falava em live sobre você e as festas eram verdade? Manda salve pro dog. o que, que ele falava? Salve, dog. É nóis. Mas o que, que ele falava de das festas? Ah, ele falou que uma vez, pra mim, ele falou que uma vez ele virou pra você e falou assim, eu duvido você pegar aquela mina, um negócio assim. Não ah, foi, uma, FK? foi Não sei, ele falou que foi uma... Eu não lembro agora exatamente, mas foi uma cena assim, foi a verdade isso. Mano, mas eu não fui muito rolê com o Taspio de festa, assim. Ele falou que você foi um rolê com ele quando ele foi Qual pra foi? Hero. Aquela primeira vez que ele tava estourando e ele tava... Acho que ele ia ser contratado. Não, ó, pra a gente Lair. foi pra BC. com o Green. A gente não é rolê de festa, festa, eu acho. Ou foi. Não, acho que eu não cheguei pra rolê com ele não, em festa, acho que ele festa. Acho que foi, mano. Se eu não me engano, ele já foi. Não lembro. Foi. Mas já aconteceu uma parada assim, eu Acho que não foi com o Taspio. Acho que não foi com o Taspio. Deve ter sido com. Brunão, um a gente ali, tipo, os caras olhou pra trás, olhou a mina ali dançando, Pafo, mano, duvido tu chegar na mina. Não foi com o Tássio. Eu acho que não foi com o Tássio. Tássio também... Não acho que foi, não foi com o Tássio, não. Não foi com o Tássio, não. Tássio Classic. <laughs> ah, o Tássio manda as pérolas. lá. Ele é né? bicho louco, o Tássio, o Tassio Classic. De certeza eu... que não foi com o Tássio é absoluta? Cara, eu, eu tô tentando lembrar, mas não lembro de ter ido pra rolê com ele assim de festa, festa, porque a gente ia ir num rolê. Mano, o Tássio foi na HeroBase esses dias, tá ligado, né? É. Sim, sim. A gente comprou ingresso pra ir num rolê de uma festa lá. Chegou no dia da festa, eu mandei mensagem pra ele: Ô oh, mano, cadê tu? Vambora? Tá na hora, né? Vamos pro rolê. Já terminei minha live. Ô oh, mano, voltei pra São Paulo. Ele não avisou ninguém ah, é. que ia embora. Só meteu o pé. Ele, louco, ele, louco. ele, ele meteu porra. muito louco. Uh, o FN Neves perguntou: qual foi o vídeo mais difícil de fazer? Nossa, tem tantos difíceis de fazer. Eu acho que foi o, o de vencer no milho. Quase certeza que foi esse. Vencer porque no, milho, tipo. Porque tinha, tinha que dar sorte da safe fechar pra lá? Não. Primeira safe já entrava dentro do gás, na fogueira, juntava, tipo, mais de 200 milhos. Ah, lá em cima na é fazendinha. É, na fazendinha. Tá. Na época tinha aquela fazenda. A gente quebrava todo o milharal, os guris levam tudo quanto é tipo de cura ali, tá ligado? Dá fazer ah, sozinho isso é só? Impossível. Impossível. Impossível fazer sozinho. Aí a gente juntava. A gente juntou, acho que nesse vídeo, acho que 400 milho, mano. 300 mil alguma coisa assim. Juntou tudo ali. Aí ficava na fogueira, batendo cura, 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 curando com milho, curando com milho, curando com milho. E chegava no final e morria. Aí chegava no final e morria. Tipo, cada... Para, para pensar que foram mais de 15 tentativas. E cada tentativa é ia no limite do limite do limite da partida. Porque a safe fechava por inteiro. Tá ligado? E eu lhe curando. E não dava. É 24 e curando, minutos no limite. Então, e foram mais de 15... De soma, quanto mais de 15 partidas? 24 e minutos? 240, com 560 minutos. 60 minutos, que dá 6 horas. E, e é muito foda, é muito foda pensar não, nisso. Mas tô, tô fazendo a conta errada? 24 mas minutos, não. 3 partidas dá 1 hora, 15 partidas dá 5 horas ali. Fora, esses 15 partidas que eu cheguei até o final. Fora as partidas que a gente morri juntando os milhos. Fora as partidas que a safe não. tá ligado? As partidas que caía de cara com nós no drop, não dá pra juntar os milho, então tinha que refazer. E é bizarro, mano, porque tive o apoio dos guris, sabe? sabe? Uhum. Não era só eu sozinho. A gente começou ali uma hora e os guris, tipo, do meu Discord, né? Na verdade, isso aí foi mi... o pessoal da Steph, que tá sempre comigo ali me ajudando nas coisas. Tava comigo o tempo todo. E eu falava assim pros guris, mano. Pô, galera, não tô aguentando mais. Vocês também não devem estar aguentando. Os guris falando, pô, tenho aula depois. Pá, nossa, tô muito cansado. Eu falava pra eles, mano, vai dormir. Vai que eu dou um jeito aqui. Tento fazer isso aqui dar certo. E os guri, não, a gente não vai sair daqui enquanto não conseguir. Então, tipo, tem uma comunidade muito fiel ali, tá ligado? Muito uhum. fiel. Os caras se doam mesmo. Os caras se doam muito. Mas foi o mais e difícil. É, você discorda disso? Discord. O pessoal do Discord ele é muito bravo, mano. Muito, muito, muito bravo. Muito. Defendo eles com garra e dente, cara. Porque aqueles guris que já fizeram muito. por mim, nossa, mano. Se isso não fosse o meu Discord, hoje eu não teria metade do que eu tenho, mano. De divide. divide. Divide até de resultado, tá ligado? Porque os caras é muito foda. Tipo, tem o Flos mesmo, por exemplo. Floss, o Floss, eu levanto muito a bola dele porque o cara é foda mesmo. Tipo. O Floss, ele, ele é um, um cara que tá no meu Discord tipo, desde os primórdios ali, tá ligado? Eu, eu faço sempre um negócio de season no meu campeonato, no, no meu Discord, é tipo, uma, é tipo um campeonato O pessoal joga as personalizadas, faz os pontos, tá ligado? E aí termina a season no Fortnite, a gente termina a season no Discord e o cara, tá ligado? Vence ali O Floss venceu quase todas E aí tipo quando tem vídeo muito difícil, por exemplo é, Eu vencer a partida parado, eu caio no lugar, fico parado Eu boto o Floss comigo, ele, ele dá conta de matar todo mundo no lobby até a safe chegar em mim, tá ligado? Então, ele é foda pra caramba, muito foda. E tem muita gente desse pico ali, tá ligado? Uhum. Que, que, mano, que dá o sangue, que dá a vida. Tipo, eu vou gravar vídeo com 100 pessoas, começo 11 da noite, 100 pessoas. E dá 3 da manhã, 4 da manhã, porque o vídeo não tá dando certo. Tem gente. Tem gente ali. Então ali pra fazer mano. o vídeo dar certo. E eu falo, né? E eu falo no, no Discord, falo, mano, acho que não vai rolar. As caras, não, vamos, né? Vamos, vamos, vamos até dar certo, vamos dar certo, vamos fazer o vídeo acontecer, tá ligado? Então, cara, minha comunidade. Não tem nem o que dizer, velho. Da hora que você não... reconhece isso, mano. Nossa, demais, guri ali, tá ligado? O que eu puder fazer por esses guri eu faço. Da hora, mano, muito foda. Aí, Faz rapaziada, ouvir. salve aí pra vocês do Discord do DRP, ó. Tem, inclusive, é, tem a galera em peso aqui, ó. Tão tem? Assim, tem, tô vendo os nomezinhos aqui. Quer ver, ó? Só ver aqui, ó. MD Eduardo. Tá aqui, ó. Tá o Willi, o Richard. É, foi o Willi que perguntou se... Ah, não foi lembro. o Willi? É, o Willi tá no não, Discord ele também. Ele perguntou pra mim se, quanto que precisava pagar para mandar uma pergunta, foi ele que perguntou pra mim. Mas. Ah, o Kiko tá. Né? Bastante gente. Frost, oh. HZ3. É mó galera. Pode crer. A galera tá sempre. É legal isso, né? É da hora pra caralho, mano. tem gente que se Tu é... se sente. Querido. Sabe, querido, abraçado ali, Sim. sabe? É bizarro, é bizarro. E o Discord hoje é o maior que tem do Brasil. Do Brasil de Fortnite, né? Uhum. Tem quase 200 mil pessoas no Discord. Quê? Quase 200 mil pessoas no Discord. Tá quase batendo 200 mil. Não, não tenho certeza se. Tá, acho que é isso. Acho que tá quase tudo. Caralho, é muita gente, mano. Pra um Discord é muita gente. Fortnite. Tá ligado? Doideira. Uh, você, vai, você vai ver e eu posso mil. 75 mil. 65 mil é muito coisa 75 mil. Muita coisa, velho. É, véio. muita coisa. Muita Caralho. Coisa. Uh, pergunta do Fire Gives Hugs: Cabeludo, como se sente convivendo com pro players e content creators na mesma casa? Mano, tá sendo massa, tá? Tá sendo tá muito curtindo? legal. É, porque a vibe é outra, mas a gente meio que tá misturando ali as vibes, tá ligado? Uhum. Uh, pra tu ter uma ideia, eu tô convivendo muito com o pai agora. Dá três da manhã, eu olho pro pai, o pai olha pra mim. Aí a gente dá uma piscada assim, ó. Vamos comprar um combo. Só que o nosso combo é um blackjackzinho, tá ligado? O pai bebê mesmo? Não, não é beber, combo de blackjack é jogar 21. Eu não sei o que é isso. Não sabe que é 21. Não. Tá. Enfim, a gente sempre. Tá, eu e o pai no PC, ele. Tá ligado? E eu centro... juro que eu não sei que porra é essa, velho. Tu nunca jogou 21? Não. É legal. Tá, depois... 21 é tipo um é, jogo, jogo de carta. Ah, tá, entendi. Achei que tava falando de, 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 de combo de, de black, aí tu falou. Não, black, não. Blackjack, não. eu falei, pô, é uma black, ou de vez em quando uma não, jack. Não, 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 não. não. É, mas, ó, mas eu vou falar uma coisa, eu e o pai, tá? Uma vez a gente foi no Koala, que é um, é um barzinho que tem lá. Sabe o que a gente fez? Eu e o pai quase zeramos o cardápio bebendo os drinks, tá? Meu pai bebeu muito aquele dia mas muito. A gente tem a meta ainda de. de... Inclusive amanhã a gente vai, tá? A os meta. cara falou. A meta tá de sacanagem, ser... Black? Como não? Como? Como? Cassino, Black? Meu Deus, eu não faço ideia do que é isso. Eu juro por Deus que eu não sei o que é, mano. Mano, o Blackjack é muito massa. É porque a gente fala de combo? Vou, vou exportar tá? o pai, desculpa. Ah, tudo bem que. Enfim. A gente perdeu, teve um dia que a gente perdeu, acho que sem pila, tá ligado? A gente jogou sem pila, ganhamos mil e pouco. Aí os mil e pouco virou É não mesmo, né? Vocês tipo, sabendo que pode perder dinheiro, mano. Sim, sim. Mas a gente tá no lucro, a gente nunca perde. Tem gente que lucra muito com isso, mano. Ah, tem. Tem muita. Só que assim, a gente nunca perde dinheiro, tá ligado? Porque a gente ganhou muito dinheiro e a gente trabalha com o dinheiro que a gente ganhou, entendeu? Entendi. Aí vamos supor, a gente perdeu dinheiro ali. Aí eu vim com a história assim pra ele, falei, ô pai, não fica triste, finge que aconteceu o seguinte, fomos num rolezinho, pá, pagamos 50 pila pra entrar, aí lá dentro a gente comprou um combinho de 200 pila, tomamos e voltamos pra casa, é isso que aconteceu, é assim que nós perdemos nosso dinheiro, tá ligado? Uh -huh. Aham. A gente faz esse trocadilho, entendeu? Aham. Uh -huh. Né? Aí a gente fala, vamos comprar um combinho, tá ligado? Aí faz gente jogar. Boteu, <laughs> <laughs> <Aí, risos> <pai> é engraçado. <laughs> Uh, pergunta do Hiro dengozo. Hiro Dengoso. Ei, Hiroder Ponce. Convence o Blackouts a vir para Hiro. Tanto convencer ele sempre que a gente conversa. Hum. Aí, ó. Cara, eu falo pra ti, tá? Eu acho que tu na Hero Base seria um. Eu te falar assim, tu tá no time já. Mano, mas é porque. Acho que, tipo. Pô. Eu não quero sair da Cloud9 pra jogar outro jogo, que, tipo, o maior, maior obstáculo, assim, de eu não jogar Valorant é porque é cada da Cloud9. Cloud Se eu não fosse da Cloud9, com certeza, eu já teria, já teria quitado o Fortnite, tá ligado? Tá ok. Tipo, eu não, eu tenho um carinho muito grande pela organização. Além dos caras me pagarem muito bem, os caras me valorizam, sempre que eu preciso de alguma coisa, os caras tão aí... é mas é que o pessoal da Hero gosta eu muito de cheguei pros caras e falei, pô, na época que eu tava mais no hype, assim, eu cheguei pros caras e falei, pô, mano, tô crescendo... Desenrola um aumento. Os caras nem questionaram, tá bom, ó. Seu contrato novo aí, tá aí. Pá. Caralho. Entendeu? Precisa ir pra Austrália? Ó. Visto de emergência aí, pode ir. Precisa ir pro. Pro. Pra hack na renda? Ó. PC. Melhor processador, melhor placa de vídeo. PCzinho bonitinho, melhor memória RAM, Monitor 240. Tudo, os caras me dão tudo, mano. Então. Tipo, eu tenho um carinho muito grande pela sim, minha organização. Não, sim, com entendeu? certeza. Então, eu tipo. Acho que são duas organizações de muito peso, não, assim, eu tipo, sei que A que Hero se eu tu teria suporte Base, também. Eu sei que se eu fosse pra Hero Base, o que, que, que eu teria? Minhas views no YouTube aumentariam, meus apoiadores aumentariam. Eu fecharia muito mais jobs. Eu seria muito maior no Fortnite. Só que. Mano. Tipo, eu sei de tudo isso. Eu tenho uma vontade de um dia, talvez, Hoje? participar da Hero Base. Eu tenho vontade de talvez um dia. Mas. Porra, hoje, mano, é que assim, hoje eu tu... olho pra mim com 13 14 anos e falo, mano, você tá na porra da Cloud9. E eu olho Sim. com 13, 14 anos o que eu pensava. Eu pensava, pô, mano, um dia eu quero ser de uma Team Liquid, de uma Cloud9. É, mas, mas tu tem essa consciência. De uma TSM, que era as orgs famosas na época, de uma SKT, que era a org do Faker na época quando eu jogava LOL. Essas orgs assim que competiam no LOL são as orgs que foi um uhum. dos meus sonhos, fanéric, enfim. Então, pô. É legal, que, é legal que tu tenha essa consciência, tipo assim. Tu fala que você sabe que se tu entrasse pra Hero, ia acontecer isso, ia acontecer aquilo, ia acontecer... tem muito pro player, tá? Não vou, não vou falar nomes, mas. Cara, ele tem a mente muito fechada. Muito fechada? Muito. Eu já sei de quem você tá falando. Teve gente que recusou o contrato da Hero Ali Porque tem que pagar a porcentagem X pra Hero Base em campeonatos. Aí o cara fala assim, pô, mas se eu pagar a porcentagem X, qual que é o sentido, então, de eu ganhar o um cara... salário? Porque se eu ganhar uma, um, um campeonato tal, eu vou ganhar tanto dinheiro e, tá ligado? O cara aí, não reconhece aí, que é exatamente. muito mais do que exatamente. só ganhar. O cara acha que, tipo, a única forma dele ganhar dinheiro é ganhar o campeonato. Ele não reconhece Sim. que esse é um mercado, que isso é um, um bagulho que hoje em dia você consegue fazer dinheiro de qualquer maneira. A internet ela é o lugar que você mais consegue fazer dinheiro de formas Sim. absurdas, de formas diferentes. Dá pra você fazer dinheiro fazendo... sei lá, que nem aqueles bagulhos... Obviamente que era pirâmide e tal, era um bagulho que eu não recomendo para ninguém, mas a gente que fazia muita grana com NFT Games, tá ligado? Que tipo é um bagulho que você olha e fala, tá, como isso funciona, tá ligado? E eles abrem mão de muita coisa, cara. Tipo, qual que é o peso, qual que é o valor que se paga para ter uma... Pra uma imagem mais trabalhada, tá ligado? Os caras... Os caras na Hero, os caras começam a ter a, a imagem muito bem trabalhada. Né? Tu vê pelas fotos que o Thiago tira, começa... O perfil começa a ficar mais consolidado, as marcas o começam pai a mesmo, mais. O pai mesmo, porra. O pai, mano. O pai foi... eu não sabia qual era a aparência dele, não sabia qual era a aparência do PHzinho até ele entrar, tá ligado? Porque ele usavam... O próprio gosto muito de usar foto de anime. A gente não sabe como é, que é o rosto da pessoa. Da habilidade, da habilidade. Da habilidade? Da, Se não usar, você pina tudo. Aqui... É sério, se não sapina velho. Ah, mas não ele não tinha uma foto, tiro. uma fotinha. E, e aí, tipo assim, qual que é o peso de tu tá ali e gravar vídeo com os maiores do, do, do YouTube do Brasil, do Fortnite, por exemplo, sabe? Qual que é o peso? Não, não tô querendo agora me elevar, mas qual que é o peso, né? Eu falaria isso pra um, pra um amigo, tá? Qual que é o peso de tu gravar um vídeo com o FlexPower? Qual é o peso de tu gravar um vídeo com o Ponce? Eu, se uma pessoa aleatória chegasse pra querer gravar vídeo pra ganhar seguidor nas costas, tá ligado? A gente não topa, tá ligado? Não, não, é, não é assim que funciona. Mas ele vai gravar vídeo com os maiores criadores de conteúdo do Brasil, vai gravar vídeo. Tá, sabe, ele tá no. E se você estiver na merda, não ganhar mais campeonato nenhum, virar é, tipo exato, um vai player ter player que não mais de ter de desempenho, você vai ter alguém ali pra te estender a mão, te ajudar, te divulgar, arrumar trampo pra você, é, Tem publicidade, é um... tem tudo, mano. Eles perdem muita coisa, velho. Muita, muita coisa, muita o coisa. Vídeo, o vídeo que eu fiz com, com o pai, por exemplo, quando ele entrou na Hero Base. Quando eu postei o vídeo com ele, o vídeo bateu um milhão de views. Qual que é o, qual que é o valor? Qual que é o peso de, de, de estar 100% presente num vídeo de um milhão de visualizações, onde um milhão de pessoas vai te assistir? Tá ligado? Mil reais paga? Não paga. Dois mil paga? Não paga. Dez mil paga? Não paga. Não Nada paga. paga. Tá ligado? Então, o pessoal é muito cabeça fechada, muito mente fechada, tá ligado? Muito. Fora que, mano, eu fico, eu fico até, assim, espantado o quanto a Hero tá tá melhorando em questões de anúncios. Tipo, o anúncio do Master foi insano. O anúncio do Master foi bizarro, né? Quem que foi eu não O vi do Pegazinho. O Pegazinho foi absurdo também. Eu o Pegazinho vi, foi aquela campanha de foi um vídeo onde tu escolhia ações. Tipo assim, aconteceu uma coisa no vídeo, aí tu escolhi tu quer descer a escada, tu quer subir a escada. Aí tu escolhia descer a escada, eu não um vi vídeo o vídeo ia para um, para um lugar. Se o escada, o vídeo de pra outro lugar, até chegar em um lugar X, tá ligado? Teve um monte Entendi. de coisa de NFT, um negócio, mano, foi muito foda, muito foda. E agora essa campanha que nós estamos tá fazendo também aí vai ser para divulgar dois novos influenciadores. Em parceria com uma empresa gigantesca, tá ligado? Mano, o, as gravações estão sendo muito pesadas, mas o clipe vai ficar absurdo, vai ficar insano. O anúncio vai ficar bizarro de bom, tá ligado? Tem mais gente vindo aí? Duas pessoas. Dia 4 sai Fortnite mais ou o quê? Não, não, esquece, esquece. Tá bom, depois nós, depois nós falamos disso daí. <laughs> depois Aí nós é, disso, não se daí. muito detalhe. Depois nós falamos disso daí. <risos> <risos> uh... Mas vai ser dois e uma pancada só. E quatro. uma pancada forte ou uma pancadinha? Uma pancada forte, né? Sério? pancada forte. Vai, hora, ser, vai ser louco. Da hora. Uh... Pergunta do Elkin. Derp, eu tenho alguns amigos gringos, eu sempre falo pra eles o Derpons. E você já considerou repostar os seus vídeos... Em, os seus vídeos em inglês quando tu tava no podcast rend... Ah, tá. Não entendi tá. nada, não entendi nada. Derp, eu tenho alguns amigos gringos, eu sempre falo para eles do Der Ponce. E você já considerou re, repostar os seus em inglês quando tu tava no podcast renderizando, certo? Você ainda tem esse plano? Tá, não entendi ele, nada. Ele quis, ele, quis, ele quis saber se eu ainda quero. É que. Quando eu fui no, no outro podcast do Renderizando... Ah, tá! O nome do podcast era Renderizando é, o Vídeo. Não, Renderizando o no, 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 no editor de vídeo. Eu achei que fosse... Eu, eu, mencionei, <laughs> eu mencionei que uma, uma coisa que eu queria muito... É um tradutor. Um, um dublador. Tipo MrBeast. Tipo MrBeast. Pra postar os meus vídeos em inglês. Porque eu pensei... Mano, eu vejo muito vídeo da gringa, muito merda, pegando muita view. E aí eu penso... Pô, se eu fizesse os meus, os meus vídeos que são trabalhados pra caramba... Com um dublador bom... Eu acho que eu teria uma visibilidade gigantesca na gringa. Mas deve ser caro. Pá, Mas independente, se o, vídeo, se o vídeo pega. Se o vídeo pega 100%. É, é muito mais forte, né? É muito forte. Paga fácil, só não achei dublador. Mas eu acho que eu, ia, eu tô perdendo de ganhar muito Você dinheiro. não achou dublador? Não achei. Tô perdendo de ganhar muito dinheiro porque não tenho dublador. Pagaria absurdo de dinheiro também pra um cara esse, tá ligado? Ó, se algum dublador vendo esses cords aí, eu vendo esse podcast aí, ó. Oportunidade única de ganhar um mono, hein? Pior que deve ser um trampo, cara, hein, mano? Deve ser, mas é que pra mim. Tu percebe que pra mim não é trampo nenhum. O meu vídeo tá pronto, ele só tem que dublar. E eu só vou ter o trabalho de postar o vídeo de novo Acho que no é trampo mesmo. não, né? Porque o cara. É, é tudo dá trabalho, né? Mas eu acho Sim. que pro cara que, tá, que é dublador, ele tá acostumado. Sim. Eu acho que ia ganhar muita grana com isso. Pode crer. Muito. Da hora, visionário e vai atrás, mano. Porra, vai atrás, caralho. Se você acha que seu vídeo é melhor que o dos caras, vai atrás. Eu tenho certeza que é melhor então que os dos. Então vai cara. atrás, vai Tá esperando o quê? Se você acredita tanto nos seus vídeos, acho que eles bomba, vão bombar. Não acho. Não acho. Eu tentei achar há bastante tempo Procura? o dublador. Fala que você paga muito bem. Vamos aí, faz um vídeo. Preciso do lubrador. Sei lá, faz alguma coisa, é. mano. Os caras, é só jogar no Google Tradutor, usar a voz dele. <laughs> Os caras vão querer assistir. Vai, vai sim. <laughs> Então é isso, Depizão. Muito obrigado. É isso, mano, de verdade, que podcast da hora, mano. Foi um podcast é, ok. que eu dei muita risada, que eu fiquei indignada os <laughs> momentos, que eu fiquei emocionado em outros. Foi um podcast fora da curva mesmo, mano. Fora da curva, sim. Muito bom, mano. Fiquei impressionado. Não tava esperando que fosse ser tão bom o podcast. Não tava esperando, não tava. Cara, muito bom mesmo, muito obrigado pela que presença que é obrigado aí, pelo, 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 pelo papo convite. de coração. Queria ter conseguido desenvolver mais até, sabia? Mas tô com muito sono. Pô, mano, sono. eu também tô com muito sono e vou falar pra você, mano, é, a gente tá em duas horas e 47 e é a é média, mano. É? Esse, é a é média? É, ah, mais que isso daí já é, já, já ficou um podcast mais cansado mesmo, tipo, mais que duas horas e meia já foi cansado, mas assim, esse podcast aqui foi bastante assunto assim que realmente elevou assim a... A rapaziada querer prestar atenção e. Ah, não, show de bola. O rapaziada deu muita risada no chat. É, interagiu bastante. Mano, muito obrigado a todo mundo aí, família. Todo mundo que colou na live hoje. Tamo junto de coração. O próximo convidado aí. Não é do forte, né, Gi? Ô, Carol. O próximo convidado aí não é do forte, família. Não é do forte. Ele é bem conhecido. Ele dá umas balinhas também. Balinha. Ah. Ele não dá as balinhas, não, ele dá muita bala. Mas eu não vou dar spoiler, é só ajudar que vocês podem saber. É isso. E a gente vai avisando no Black Knight aí. Demorou? Tamo junto. Derek, obrigado. Quer falar uma coisa pra sua comunidade, pra é, rapaziada do Black Knight? Queria só agradecer todo mundo aí que chegou até agora, né? Fico, o pessoal ficou até o final, né? Tô vendo os mesmos Pô, nomes sim, ali, conversando com os caras. Cara muito bom, gente. Muito obrigado por ter acompanhado. O pessoal do Discord que chegou em peso também aí. Amanhã vai ter Outfit, tá? Relaxa. <laughs> Valeu, então é gente. isso, rapaziada é, Não esquece de conferir o canal de cortes do Black Knight Quando sair, pra quem pegou pela metade Quiser ver alguns cortes específicos Ou para quem também não viu o podcast completo Quer ver o resto tem o Vai ter podcast disponível no canal do Black Knight E no canal de clips oficial Do Black Knight também vai ter Demorou quem ainda não se inscreveu no canal do YouTube, nem no canal de clipes, se inscreve lá agora. Se você curtiu o podcast, achou da hora, se interessou, é novo por aqui também. Já vai lá, já se inscreve no canal do Black Knight, no canal de clipes do Black Knight. Segue o Black Knight no Twitter e no Instagram também, pra você não perder nenhuma novidade. E pra você estar tá sempre por dentro aí dos convidados aqui do podcast. Demorou? E aí, gostou de participar? Demais, demais. Gostou? Nossa, muito. muito que bom, bom. mano. Valeu, demais a experiência. Que bom, mano. Tamo junto. Família, muito obrigado de coração. Fiquem com Deus aí. E... And I...